A primeira partida da final será no estádio Alfredo Jacone. No Paulistão, Santos e Palmeiras duelam amanhã, no primeiro jogo da Grande Decisão. No horário de Brasília, 4 horas. Repórter CBN. As principais notícias do dia, a cada meia hora. Você está ouvindo a CBN Maringá, YD446, FM 95,5 megahertz, Uma emissora GMC, Grupo Maringá de Comunicação. Oferecimento: baterias Motorlight, Caninha Jamel, Hydroset Materiais Hidráulicos, Consórcio Triângulo, Asioli Peças Chevrolet Maringá, Vem que Tem Atacarejo, e Monroy e Instituto Ayrton Senna. Por um futuro com educação e segurança para todos.

É a partir de agora a jornada esportiva da CBN Maringá está no ar. Olá, torcedor, muito boa tarde. Avisa aí, hoje tem final do Campeonato Paranaense. É, meu amigo, é daqui a pouquinho, a partir das 5 horas da tarde, que a bola vai rolar no Estádio Regional Willie Davis. É a primeira partida da grande final que coloca frente a frente o segundo maior campeão estadual, o Atlético Paranaense e o Maringá FC, o Dogão, que busca pelo tão sonhado título da competição. Além desse confronto, vamos dar aquele giro nos estaduais. Tem final do carioca, final do campeonato mineiro, gaúcho. Tem também informações sobre o futsal. É, vamos falar sobre a Liga Nacional. Acompanhe, e participe com a gente através das nossas plataformas digitais, como Kramer, Fácil, YouTube, CBN Maringá. Tem também nosso WhatsApp em 3220. 4045, anotou aí? Então vai, ó, 3220 4045. Vem junto com a nossa seleção do rádio, comigo Igor Kramer, na narração desse confronto de hoje, Marcelo Henrique nos comentários, Fábio Marcelino e no gramado, com todas as informações, ele e Valdo Maciel. E aí, tudo pronto por aí? Vamos juntos? na aberta TV Maringá. Vem aí, mais um grande jogo. Entre em campo o futebol o Globo CBN. Enquanto a bola não rola, você fica sabendo de tudo para entrar preparado. Enquanto a bola não rola. Enquanto a bola não rola aqui na jornada esportiva da CBN em Maringá, a gente vai trazendo todas as informações sobre esse jogão, hein? Daqui a pouquinho, às 5 horas da tarde, o Maringá FC recebe no estádio Lee Davis pela primeira partida desta grande final do Campeonato Paranaense, o grande Atlético Paranaense, o Furacão, tá? E vamos dar aquele giro agora com a nossa seleção do rádio, sim, todos já postos para deixar você bem informado e trazer todos os detalhes, tanto é, sobre o Maringá FC, mas também sobre o Atlético Paranaense e a movimentação no estádio Lideves. Hoje já cumprimentando a nossa... Marcelo Henrique, nossa voz de ouro, nosso narrador da partida de hoje. Boa tarde, Marcelo Henrique. Tudo certo por aí? Muito boa tarde, Igor Kramer. Muito boa tarde a todos que estão ligados na CBN FM 95,5. Movimentação bastante intensa aqui no estádio regional Lee Davis por volta das três da tarde. O Maringá Futebol Clube chegou. Uma festa incrível, fogos, fumaça. Torcedor seguindo o ônibus do Maningá Futebol Clube até a entrada no vestiário principal do estádio Regional Bully Praticamente tomado o estádio Regional Blue Davis, expectativa de um grande jogo, time diferente para a partida de hoje, time do Atlético também mudado. Já, já, a bola rola, viu Igor? Boa Marcelo Henrique, vou cumprimentar ele agora, nosso comentarista, sabe tudo sobre o esporte, Fábio Marcelino, boa tarde Fábio, já trazendo informações sobre esse jogão de bola, principalmente sobre o Maringá FC, tricolor da cidade de Canção, que quer chegar no seu primeiro título do Campeonato Paranaense, bateu duas vezes na trave em 2014 e 2022. E a expectativa para hoje, Fábio, boa tarde. Boa tarde, Igor, boa tarde da Rádio CBN. Igor, uma tarde maravilhosa aqui no WD, um sol, a torcida chegando, enchendo o estádio. E a expectativa não pode ser outra, é a melhor possível. É uma equipe que vem é, batalhando, buscando o Maringá, no caso, o seu espaço na competição, é, buscando o primeiro título, como você vem trazendo, e o Furacão é aquela equipe já consolidada da capital. Hoje é um jogo, vamos colocar aí 50-50, mas esses detalhes a gente entra daqui a pouco, Igor. Daqui a pouquinho a gente traz mais detalhes sobre as duas equipes que, daqui a pouquinho, 5 horas da tarde, já entram no estádio Lidei, já entram no gramado para esta primeira. Primeira partida da final do Campeonato Paranaense, mas tem ele, claro, sempre à beira do gramado, sempre com informações exclusivas aqui na CBN, Valdo Maciel. Valdo, boa tarde a você, fala pra gente como está o clima no estádio de nessa tarde ensolarada de sol aqui na cidade de Canção. Muito boa tarde, meu caro Igor Kramer, um forte abraço a você ligado na CBN, a você que, a partir de agora, nos dá o prazer da sua audiência. Uma tarde agradabilíssima de domingo, predomínio do sol, casa cheia. Por volta de 15 a 16 mil torcedores estarão comparecendo nesse primeiro tirateima da final. O Igor, de primeira mão, eu já vou adiantar aqui uh, o expediente do Maringá e também do Atlético, porque acaba, estou na, na porta do vestiário aqui, em primeira mão a saiu as escalações. E aquilo que eu previa, um esquema mais arrojado da equipe do Castilho, ele não coloca volante de origem, coloca Iago Santana na meia cancha. Então, já aí para os nossos comentaristas, para o Fábio de plantão e para você, de prima eu bato aqui, ou Marcos Vinícius, Ronald, Tito e Kaique, Iago Santana, Zé Vitor, Rodrigo, Serginho e Bruno Lopes. Hoje o Bruno Lopes como capitão. Eu adianto, então, o não colocou nem o Parrudo, que é de origem, nem o Lucas Lourenço, preferiu um jogador. Que vai apoiar mais o ataque, chega bastante. O Iago Santana é a grande novidade. Talvez na equipe do Jorge Castilho, ao passo que ele não tem o zagueiro vilar e também não tem o Morelli. De primeira mão também já a equipe do Furacão, com Bento, o Miolo de Zaga com Tiago Heleno e Pedro Henrique. O é, Pedro Henrique é a novidade. Madison, na ala da direita, Esquivel na esquerda. Com Eric Christian e Hugo Moura, na meia cancha, no ataque, Canóbio, Pablo. E Julimar, bastante mexida, a equipe do Atlético para esse primeiro pega contra, contra a equipe do Maringá. São as informações primeiras da beira do gramado, do campo de jogo, do campo de batalha. É com você, Igor Kramer. Informações dele, Valdo Maciel, já colocando o Fábio na conversa novamente. Ô Fábio, o que você achou das escalações, tanto do Maringá quanto do Atlético Paranaense? O Cuca estava vindo com mistério, dizia que não ia poupar titulares por conta da Sul-Americana na semana que vem já. O que você achou sobre essas duas escalações, Fábio? Olha, é... o Maringá ele não alterou o esquema tático dele. Vamos ver qual é a configuração dentro de campo. Acredito que ele vai trazer o Rodrigo um pouco mais recuado para fazer a função do Morelli, o Iago Santana caindo pela esquerda ali na meia e o Vitor na posição tradicional dele. Então a gente imaginava de repente que ele poderia entrar com o Parrudo. O Parrudo estava vendo de contusão, talvez ainda não seria o caso dele. Até mesmo o Lucas Bonifácio, uma posição é, que é a própria dele, mas não. Ele colocou o Iago Santana, é um jogador é, que tem características de ataque que vai chegar muito bem ali e o Jorge Castilho é um jogador, é um perdão, é um treinador que não dá para falar o que for dele, mas que ele é corajoso, isso eu vou te contar, viu? Porque é lógico que tá jogando dentro de casa, é, vai colocar o time para frente, mas tão para frente assim, eu não imaginaria não. E por outro lado, o Atlético, o Atlético, é, ouvindo o Cuca falar nas entrevistas que ele deu após as partidas, eu vi ele com um certo respeito, cautela diante do Maringá e é até funda, é uma cautela muito bem fundamentada, dada a condição do Maringá nos últimos, últimos jogos, nos últimos anos até, que inclusive é um time muito, mas muito físico, muito intenso, e ele deve ter olhado para os jogos que o Maringá fez diante do Curitiba, e aí o Curitiba veio para cá, tomou um 2 a 0 e se complicou para tentar reverter o placar lá em Curitiba, então eu acredito que com essa formação, 4-4-3 entrando é, ali é, com o Hugo Moura no lugar do Fernandinho, é, ali o Madison pela direita, o Christian. Vamos ver como é que ele coloca o hoje ou se ele coloca na esquerda, junto com o Júlio Mar. Então, eu acredito que a formação do Atlético é uma formação de cautela, é uma formação de muito respeito. E eu acho que é saudável isso é, por parte do técnico Cuca, o multicampeão Cuca. Já convidando o Marcelo Henrique para a conversa. O Marcelo é o seguinte: ó, o Atlético, tendo agora aquele retrospecto né, do Campeonato Paranaense até agora, até essa grande final. O Atlético, 10 vitórias, quatro empates, uma derrota, 34 pontos. O Maringá, por outro lado, sete vitórias, seis empates, três derrotas, 27 pontos. Com isso, o Furacão terá a vantagem de decidir o jogo. Em casa por ter a melhor campanha da classificação geral. Então, como você vê essa partida de hoje para o Dogão? É vitória e mais nada ou um empate já contabiliza uma boa ida para a capital lá no olho do Furacão? Igor, claro que perder, e claro que o Atlético é o melhor time da competição, mostrou isso pelos números, pelo elenco que tem. É um dos top 10 do futebol brasileiro, mas o Maringá aprendeu e sabe o caminho. Fazer o resultado em casa. Fez isso contra o Coritiba. Fez muito bem e vai repetir o jeito de jogar. O jeito, eu não disse que vai jogar igual. Mas vai repetir o formato de jogar contra o Atlético. E o Cuca, sabendo disso, muda o seu jeito de jogar também. Vem com o time com a expectativa de não perder. Ele foi claro nas entrevistas. Ele falou, a intensidade do futebol do Maringá é muito alta. Nunca se viu um time marcar 90 minutos o tempo todo, homem a homem. E ele sabe que ele tem um jogo importante. Também na terça-feira, e que ele tem que decidir em casa. Então ele vem para cá na precaução. Claro, se o Maringá errar, se o Maringá falhar, o Atlético vai tentar vencer o jogo. Mas ele sabe que não sair daqui com uma derrota é ponto importante para manter a chance de ser campeão. Fico na expectativa com esse meio-campo do Maringá Futebol Clube. Esse tripé, que vinha muito bem com o Morelli, fazendo um grande trabalho na sustentação do time. Vamos ver como entra Max Miller também. A forma é a mesma. Se o time estiver encaixado e estiver focado, o tricolor vai para a decisão no próximo final de semana. Com vantagem, que vai ser construída hoje aqui. E o torcedor continua chegando, Igor. Ivaldo Maciel, torcedor chegando no estádio Uri Davis. a movimentação por aí. Ouvires de nove mil torcedores no estádio Rideibles. Isso era duas horas da tarde. Segue a informação, Ivaldo Maciel. Segue sim, meu caro. E olha, o fluxo. É, dos torcedores chegando e adentrando ao WD, já fazendo todo mundo animado. O pessoal mostrando aqui que está conectado em 95,5, uma festa bonita do torcedor. E, logicamente, que hoje não tem lugar para ninguém. É decisão, casa cheia. Vamos esperar que o Maringá também dê o seu retorno dentro de campo. A equipe do Maringá, que normalmente, o Igor, começa sempre agressiva, seja com quem for. Equipes do Jorge Castilho é sempre jogando para cima, seja com Flamengo, contra Atlético, é sufocando o adversário, principalmente nos primeiros minutos de jogo. Essa é a expectativa. De qualquer forma, é decisão, meu amigo, é decisão casa cheia. E aqui. Não vai faltar alegria e emoção, com certeza, viu, meu caro é, Kramer? Claro que não vai faltar. O torcedor está otimista nessa, nessa tarde de sábado aqui na cidade de Canção. Otimista e, e muito, viu? É, é final, meu amigo. É a grande final do Campeonato Paranaense. O Maringá FC já está atrás da sua tão sonhada conquista, o seu primeiro título desta competição. Agora, o Fábio, fazendo outro retrospecto, agora mais mais amplo, na história dos dois clubes, 12 jogos. A gente tem aqui sobre o Maringá nesses 12 jogos, uma vitória para o Dogão, 13 empates. O Dogão sofreu oito derrotas. Uh, o Maringá fez sete gols nesses 12 jogos em cima do Atlético Paranaense. Sofreu 22 gols. O último, o último confronto das duas equipes foi no começo do ano, em janeiro, no dia 24 de janeiro, fase de grupos do Campeonato Paranaense terminou empatado, um a um. Vendo esse retrospecto, vendo esse histórico que não é tão bom assim. Para o Maringá FC, o torcedor ainda assim pode ser otimista? São outros tempos, passado nem no retrovisor do carro, Fábio? Olha, Igor, é, veja que os jogadores é, que estiveram lá, tanto no sádio no é, lá em Curitiba, é, não se alteraram. Os jogadores são os mesmos. É, agora, quem mudou? O técnico, Cuca mudou. E o que ele trouxe de volta, o que ele trouxe para esse time do Atlético? A gente já deu uma olhadinha nas últimas partidas e é um time mais equilibrado. O técnico Osório mexia demais na equipe do Atlético Paranaense. Não havia um padrão de jogo. Era sempre uma bagunça, vamos colocar assim. E agora penso que tenha alguma organização para o time do Atlético. E eu tive a felicidade de fazer esse jogo é, lá em Curitiba e eu vi o Maringá Avassalador, num primeiro tempo, um segundo tempo, é, com muita muitas chances perdidas, foi um empate em um a um, mas que tranquilamente poderia ter sido uma goleada para o time do Maringá. Agora, como é, como está como estão as duas equipes para o jogo de hoje? São partidas totalmente diferentes. Primeiro, que o Maringá, jogando em casa aqui, diante do seu torcedor, é um time muito forte. É um time que é, sempre busca, como o Ivaldo falou há pouco, o ataque, se projeta muito mais. Então, é, não dá para esperar outra coisa, senão o um Maringá, é, que vai para cima do Atlético Paranaense. E aí, é como a gente viu aqui na escalação, é um time cauteloso, com até o Hugo Moura entrando, que é um jogador de mais marcação, inclusive até mais fixo, que o próprio Fernandinho. Então, é, o Cuca respeitando mais uma vez a equipe do Maringá, Posiciona essa equipe, talvez esperando é, como é que vem o Maringá. E aí, o Maringá mantendo a formação, inclusive essa formação 3-5-2, acredito que tenha começado dando certo lá em Curitiba. É, com, inclusive, a marcação, a saída de bola, uma marcação muito forte, não deixando o time do Atlético Paraense jogar, e tanto é. E se a gente for ver, dá uma olhada no scouts da partida, aquela lá em Curitiba foi um massacre do Maringá. Porém, o... a gente sabe também que time grande, ele hum. quando tem a oportunidade ele mata. E foi o que aconteceu lá. O time do Atlético teve a chance, empatou e veio com o Maringá veio com apenas um empate, sendo que poderia ter sido uma goleada. E que agora é contigo, ó, presta atenção aqui, ó. O confronto é entre as equipes que somam. As melhores pontuações na classificação geral. A gente já trouxe essa informação na abertura. 34 pontos para o Furacão durante o decorrer do Campeonato Paranaense. 30 pontos para o Maringá FC. Nas semifinais, o tricolor passou pelo corte. Chegou em casa 2x0, empatou no Conto Pereira 0x0. 0. Já o Furacão abateu o Operário duas vezes. Em ponta grossa por é, 1x2 e na capital por 1x0. Para você, Marcelo Henrique, uma final justa de Campeonato Paranaense 2024. Duas equipes merecedoras desse grande palco, estádio de Davis, essa tarde de sábado, dia 30 de março? Sim, Igor, não tenho a menor dúvida. O Atlético, pela força, pela tradição, pelo centenário, investiu, trouxe grandes jogadores, trouxe o Osório, que era uma expectativa, que até um certo momento não deu certo, mas depois trouxe o Cuca, reorganizou a forma de jogar desse time, e o Maringá Futebol Clube, à frente de Curitiba, a frente de operário de Série B, Operário de Série B, Londrina de Série C, Cascavel brigando. A frente desses times, com certeza, é o melhor time do interior. Se fosse, seria o campeão moral do interior. E o Maringá vem para campo agora, olha a festa lá! Ô, Igor! Vale, Ivaldo! A equipe do Maringá Futebol Clube nesse momento vem para o Startup, vem para o campo de jogo. Para fazer o seu trabalho de pré-aquecimento, jogadores muito saudados pelos torcedores aqui no WD. Lembrando que o Maringá fez a sua melhor campanha na história do Campeonato Paranaense nesta, alcançando 20 pontos em 11 jogos e atendo apenas uma derrota na primeira fase. Chegando à final da competição, eliminando o Cascavel nas quartas de finais, como você citou, após uma derrota fora de casa e na semifinal ele eliminou a equipe do Coritiba. Então, um retrospecto muito bom para a equipe do Maringá, que no comando do Castilho, três, nesses últimos três anos, chega a duas finais. Então, uma expectativa muito grande quanto essa equipe do Maringá para fazer bonito nessa final. Sobre o Atlético, é uma verdadeira legião estrangeira, essa equipe do Furacão. Vem para o jogo de hoje entre o banco e aqueles que começam, com dois argentinos e três uruguaios. Mas tem mais jogadores estrangeiros ainda que não estão inscritos no Campeonato Paranaense. Porque só podem ser escritos cinco jogadores. Hoje, começando aí, nós teremos o Canóbio, que é Uruguaio. É, no banco, nós temos o Mastriani, que é, o Mastriani, que é Uruguaio, o Zapelli, que é argentino, o Léo Godoy, que é argentino. Além do Esquivel começa a partida, é argentino. Então, é uma legião estrangeira. É uma bela equipe, uma grande equipe, mas o futebol é jogado, o lambari é pescado. Já dizia aquele catedrático do futebol, meu caro Igor. Oi, Valdo Marcial, com informações da beira do gramado, pertinho, ó, trazendo tudo o que acontece no estádio de Davis, para você que está acompanhando a jornada esportiva da CBN Maringá neste sábado, dia 30 de março. Tem mais, hein? Tem finais rolando, daqui a pouquinho a bola vai rolar para outras finais de estaduais, Carioca, Nova Iguaçu recebe o Flamengo, hein? Cinco horas da tarde. 4 e meia da tarde, a bola vai rolar pelo Campeonato Gaúcho, o final, Juventude, recebe o Grêmio. Quatro e meia da tarde também tem Campeonato Mineiro. O Atlético Mineiro vai receber em casa o seu rival Cruzeiro. Tem Campeonato Paranaense. Você está acompanhando todas as informações. Maringá FC, Atlético Paranaense, tem Pernambuco, Catarinense, tem isso e muito mais. Tudo isso você vai acompanhando na jornada esportiva que já está no ar. Ô, Fábio, deixa eu acionar você de novo rapidamente para falar sobre. Essas duas equipes, o Maringá FC já no gramado do estádio Uri Davis. Vamos falar um pouquinho sobre o Atlético Paranaense. Como que você acredita que o Atlético vem para este jogo diante o Dogão? Vem mais na ofensiva? Vem para segurar um empate jogando fora de casa? Para de, depois colocar a quinta lá no olho do furacão, na arena? Como você vê o Atlético vindo para esta partida de hoje diante o Maringá FC para esta grande final? Olha, Igor, é, olhando aqui a formação, é muito provável que essa formação com quatro um 4-3-3, ele vai colocar, para pressionar a saída de bola do Maringá, Pablo, Canóbio pela esquerda e Mar pela direita. Então, provavelmente, a gente vai ver sendo muito acionado o goleiro Demerson. É, e por que dessa forma? Para pressionar a saída de bola e talvez é cortar ou, de repente, mitigar essa pressão que exerce o Maringá no início de partida. O time do Atlético nessa configuração é uma configuração é, de marcação mais forte. Ele poderia muito bem estar tá entrando aqui com Hugo Moura. Ele poderia estar tá também, perdão, Hugo Moura está em campo. Ele poderia estar tá entrando com Fernandinho. Segundo informações é por condições médicas, mas ele está relacionado, está no banco de reservas. Até mesmo a entrada de Zappelli é um pouco ali na região central como armador, mas não. Ele escolhe três atacantes, três jogadores de frente para espelhar essa saída de bola do Maringá e evitar que a equipe do Maringá tenha a posse de bola, tenha aquela intensidade, e vai fazer com que, pelo menos assim, o técnico treinador, o Cuca, vem buscar, é que o goleiro Demerson vem acionar as, bolas, é, as ligações diretas. E aí, ligação direta é briga no meio campo. E esse meio campo que a gente está desenhado aqui com Eric, Christian, Hugo Moura, é, são jogadores é, que têm uma boa saída de bola, especialmente o Christian, chega muito bem na área. A expectativa é que o time venha com cinco muita cautela, mas com qualidade para saída de bola, especialmente acionando os dois pontas, o Canóbio, o 14 e o Julimar, na ponta direita. Quem é Igor. Igor. Marcel, informação contigo. Oi, Igor, só para informar que eu, tô, eu tenho notado a estratégia de colocar o torcedor visitante é quase que atrás dos vestiários não favorece a equipe do Maringá, a equipe local, porque eles colocaram aqui os fanáticos, né, a torcida dos fanáticos do Atlético, há poucos torcedores, na verdade, em relação aos maringaenses, mas eles fazem um barulho, são torcedores profissionais, acostumados a fazer barulho no estádio, e eles se posicionaram exatamente se posicionam exatamente na entrada, da saída dos jogadores do vestiário. E, obviamente, quando o Maringá pintou no gramado, parecia que estavam vaiando, mas, na verdade, é porque favorece. Infelizmente, é uma coisa que poderia mudar ou a posição dos vestiários, ou a posição da torcida visitante. Porque assim que o Maringá entra em campo, dá de cara com o torcedor visitante, sendo que aqui no WD, logicamente, a maioria é do torcedor de Maringá uma maioria expressiva. Deixa eu aproveitar aqui também, eu quero registrar que tem muita gente se ligando na gente eu que só tenho essa oportunidade, depois que a bola rolar, eu não consigo. Olha, o Ed Segantini, a família toda estão lá em Porto Epitácio, ouvindo a gente, todo mundo ligado na CBN. O Éder Rosin todo dia de jogo eu tenho que trabalhar. Vida que segue, né, meu caro Ossos do ofício, Éder. É importante que você vai ficar na torcida aí. Muito obrigado pela audiência. O Valdir da Bodion também, da Norte nos ouvindo. E aí o pessoal de Mato Grosso do Sul, quero mandar um abraço para todos que estão e fazer esse registro inicial. Porque assim que a bola rolar é praticamente impossível, viu, meu caro Igor? É hoje, meu amigo, é a grande final. Quem será o grande campeão Maringá FC Maringá. ou Atlético a Paranaense? Lanta. Daqui a pouquinho, hein? A partir das 5 horas da tarde, você acompanha tudo sobre o jogo e fica por dentro dos melhores lances deste confronto aqui na CBN Maringá. Tchou. Oferecimento: Baterias Motorlight, Caninha Jamel, Hidrossete Materiais Hidráulicos, Consórcio Triângulo, Aciole Peças Chevrolet Maringá, vem que tem atacarejo e monroe e Instituto Ayrton Senna, por um futuro com educação e segurança para todos. Em 2024, a Monroe Amortecedores celebra 50 anos de fábrica no Brasil. Cinco décadas de inovação e qualidade no setor automotivo nacional. E tem mais! A partir deste ano, estabelecemos uma parceria com o Instituto Ayrton Senna, fortalecendo o nosso compromisso com o acesso à educação de qualidade para estudantes de todo o Brasil. Juntos, construímos um futuro melhor. Com responsabilidade social e compromisso global. Morroi, a primeira para o mundo, para você. O seu carro nunca pega só no trampo ou na descida. Use bateria, motor light. O farol tá bem praquilo e o som que faz giro. Use bateria, motor light. Força, qualidade, desempenho e muito mais garantia. Motor light. é motor light, bateria, motor light. é motor light, bateria, motor light, yeah. A Aciole Maringá tem o maior estoque de peças originais Chevrolet da região. Motor, lataria, freio, suspensão e tudo que o seu Chevrolet precisa para ficar novo, você encontra aqui. Faça seu orçamento pelo WhatsApp. 998 11 ligue no 32187800 e confira os ótimos preços e a confiança de estar comprando peças originais de quem está há mais de 60 anos no mercado. Aciole Peças Chevrolet Maringá, Avenida São Paulo, 470. Tentar Quer conquistar a sua casa própria? O Consórcio Triângulo te ajuda. Com o consórcio de imóveis, você realiza o sonho da casa própria sem apertar o seu orçamento, com parcelas mensais a partir de 767,72 centavos, sem entrada e sem juros. Consórcio Triângulo, há 41 anos realizando sonhos de Maringá e região. Fone: 44 3344 1515. Ligue agora e saiba mais. Ah, seu time perdeu! Toma uma janela. Seu time empatou? Toma uma janela. Seu time venceu! Toma uma janela. Tá na hora de Jamel! Viva com moderação! Atenção, Maringá e Região. Dona de casa, comerciante, loja de material de construção, mercado, restaurante, padaria e condomínio. conheça o Bem que tem Atacarejo. O primeiro atacarejo da construção. Lá, claro, utensílios, produtos para o e muito mais. Com mais de 25 mil itens à disposição. Todos a preço de atacado. Bem que tem é a sua solução para compras econômicas e de qualidade. Conheça já, na Avenida Colombo, em frente ao Shopping Catuaí. Oferecimento Baterias Motorlight Caninha Jamel Hidrosset Materiais Hidráulicos Consórcio Triângulo Arcioli Peças Chevrolet Maringá Vem que tem atacarejo E Monroi Instituto Ayrton Senna Por um futuro com educação e segurança para todos Enquanto a bola não rola Enquanto a bola não rola, você vai tendo todos os detalhes sobre essa grande final do Campeonato Paranaense. Primeiro jogo dessa final, o confronto. O Maringá FC recebe o Atlético Paranaense. Daqui a pouquinho, 5 horas da tarde. Vamos dar aquele giro rápido, porque daqui a pouco vamos em definitivo com a nossa seleção direto do Estádio Uli Davis. E Valdo Maciel começa com você. Como tá o clima? Faltando poucos putos para a bola rolar aí no Estádio Uli Davis. É verdade. Quando vai chegando mais perto da, da, da partida, o torcedor vai. Se oriçando cada vez mais, vai ficando naquela expectativa. O clima é muito bacana, típico. Aliás, faz uma tarde agradabilíssima. Diria aquele catedrático do futebol que está uma tarde propícia para a prática do futebol. E com certeza nós teremos uma grande partida. Primeiro, tira tema da final. Só para efeito de informação, destacar que o Atlético chegou ontem, fretado aqui para Maringá. Terminando o jogo, já viaja para Curitiba de volta, porque tem compromisso pela. Pela Sul-Americana na próxima terça-feira. E a equipe do Maringá terá uma semana para se preparar para o jogo da final na capital. Daqui a pouquinho, por aqui, rola a Deusa Majestade Branca Bola. No gramado do WD, meu caro! Igor! Fábio Marcelino, suas considerações antes da bola rolar no estádio de Davis. Oi, Igor, é, eu quero fazer as considerações, mas eu quero o auxílio um colega aqui, um amigo de transição que está sempre aqui conosco, que é o Gabriel Antunes. É, Gabriel, eu faço a pergunta então do Igor. O que você espera da partida? Impressionante a energia dessa partida, desse jogo para hoje. A torcida, as duas torcidas estão aqui lotando os seus espaços e o campo deve estar fervendo. A última vez, o Fábio, o Igor, Marcelo Henrique, torcedor do Maringá, aqui pela CBN, Maringá, a última vez que o Maringá enfrentou um rubro negro, ele colocou 2 a 0. E essa é a expectativa para hoje. O Maringá tem tudo para se sagrar vencedor dessa partida, inclusive com o mesmo resultado que teve diante do Curitiba. O Atlético Paranaense vence com força total, mas, como o Fábio disse no início da transmissão, haja coragem do Castilho para equipar a sua, a sua, a, essa partida com o Maringá tão ofensivo como está hoje. A gente pode ver no papel. Uma expectativa, ou um, um, um espectro, na verdade, de um time mais reservado, mas na verdade não está bem por aí, não. O Castilho quer a vitória, sabe que é importantíssima que ela se obtenha hoje e vai em busca disso. Então, a energia, a expectativa para essa partida está nesse mesmo clima. Muito, muito alta a expectativa, é, e vamos com certeza ver uma grande partida hoje aqui, Fábio e Igor. 4 e 32 ó, oh, aguenta aí em seguinte, já já a bola vai rolar em um minuto, que vamos voltar em definitivo, sabe com quem? Com ele, Marcelo Henrique, direto do estádio Lide Davis, com a grande final. E aí, Maringá FC, o Atlético Paranaense, vem, mas vem sem medo, vem junto com a equipe esportiva da CBN Maringá. <laughs> Para garantir a segurança e o conforto do seu veículo e da sua família, você já sabe que pode confiar na Monro e Amortecedores e na Monroe Axios são produtos de alta qualidade e excelência. E agora, você também pode ter orgulho em apoiar uma marca que vai além deste compromisso com a excelência automotiva. A Monroe não foi apenas pioneira inventando o amortecedor e evoluindo seus produtos, mas também está fazendo a diferença na educação do nosso país junto com o Instituto Ayrton Senna. Ao adquirir produtos Monroe e Monroe Axios, não apenas você está investindo na segurança do seu carro, mas também está contribuindo diretamente para o futuro de milhares de estudantes brasileiros. Uma parte das vendas é revertida para o Instituto Ayrton Senna, ampliando as oportunidades de aprendizado e crescimento para as futuras gerações. Juntos, podemos impulsionar um futuro brilhante e promissor para todos os brasileiros. Morroi, a primeira para o mundo, para você.

Quando eu soltar a minha voz, por favor, entenda. É apenas o meu jeito de viver o que é amar. A partir de agora, quatro da tarde, 34 minutos. Aumente o volume do seu rádio e se segure na cadeira, porque a partir de agora, as informações e as emoções vão sobrar pra você. Palco do espetáculo, estádio regional, ele deve estar de memorável. Primeiro jogo na final neste sábado, 30 de março de 2024. De calor e sol brilhando em Maringá. Daqui a pouquinho, vem para campo o Maringá Futebol Clube, o tricolor, o toque o melhor time do interior do Paraná, enfrentando o Clube Atlético Paranaense, o Furacão. Já já a bola rola, e claro, a decisão em dois jogos. Mas o Maringá vence hoje e vai para Curitiba no próximo sábado, só para buscar o troféu de campeão paranaense. A partir de agora. Estão escalados, estão definidos com você. Na central da bola, a presença do Igor Kramer. Na mesa de som comigo, Lúcio Correia. Na nossa transmissão online, a presença do Emanuel Freire. Aqui comigo, engenheiro de som na cabine da CBN, Souza Júnior. E tem mais, direção de transmissão, Elias dos Santos. A seleção do rádio, que tem o comando do capitão Marcelino Silva. Escalada e definida comigo na cabine, Fábio Marcelino. Também comigo, Ivaldo Maciel e as emoções do Gramado. A partir de agora, você fica bem informado, ouvindo a CBN. Em nome da mais categorizada equipe de patrocinadores do Rádio Esportivo de Maringá. A partir de agora, liberado também. Cate do YouTube. Se inscreva no nosso canal. Dê o seu palpite. Dê a sua opinião. Maringá, Atlético, CBN Maringá. YouTube liberado. Também liberado o WhatsApp da CBN, 3220 4045. 3220 4045. Prepare-se, porque a festa vai sair do rádio, vai sair do YouTube, e vai aí, onde quer que você esteja, é decisão: é Maringá e Atlético. E não tem favorito. O Maringá é o melhor do interior. Passou por todos: passou por Curitiba, passou por Londrina, passou por Cascavel, passou. Coritiba, não tem medo de ninguém. É o togão imbatível. É o togão Invencível no estádio Regional William Davis. Programado. Informações, movimentação. E falta, Marcel. Vem comigo, Marciça. Bem-vindo agora definitivamente. Agora é a Vera. Agora é para valer, meu caro Marcelo Henrique. A partir de agora é só emoção, só informação na Central Brasileira de Notícias. A equipe do Furacão faz o seu trabalho, concluindo já nesse momento quase. O trabalho de pré-aquecimento à direita das cabines de rádio, a equipe do Furacão. Consequentemente, faz o seu trabalho a equipe do Maringá Futebol Clube. Uma notícia de quentinha aqui. Independente dos resultados das finais, a informação é que pinta por aqui que Jorge Castilho é o treinador do campeonato. Começa de alto astral o treinador. Começa de alto astral daqui a pouquinho a equipe do Dogão, meu caro Marcelo. Formação importante, em primeira mão para você, sempre bem formado. E Maciel, independente de campeão ou não, Jorge Castilho continua à frente do comando técnico do Maringá Futebol Clube. O Castilho definiu o time, Maciel. Tá no papel, meu caro. O Cuca definiu o Atlético. Também já carimbou por aqui. Então, depois da vinheta do Lúcio Correia, na mesa de som da CBN, a rádio que toca a notícia também no esporte, a ficha técnica do jogo que a bola rola às 5 da tarde aqui no Regional Militeiros 4 lotado. Aí vem Maringá, aí vem Atlético, aí vem Ivaldo Maciel na CBN. Maringá! Em busca de um sonho a ser realizado, conquista do título do certame 2024 do Campeonato Paranaense Tricolor de Maringá começa com Demison, jaqueta número 1 um, é o goleiro. Ala da direita, Marcos Vinícius 63. Três zagueiros: Tito 13, Ronald 3, Max Miller 23. Complementa o setor defensivo Caíque 36. Na meia cancha, 17 para Iago Santana, 18 para Zé Vitor, 8 para Rodrigo. No ataque, Serginho, o dono da 10. No comando de ataque, Bruno Lopes, hoje com a nova e capitão da equipe. O treinador é o Jorge Castilho. Atlético! Buracão em campo, fazendo o trabalho de pré-aquecimento. Goleiro da seleção brasileira, Bento, jaqueta número 1 um, é o goleiro. Ala da direita, Madison, 22. Viola de zaga tem o coronel Thiago Helena, 44. E Pedro Henrique, 34. Pela ala esquerda,. O argentino Esquivel, camisa 37, na meia cancha. Eric 26, Hugo Moura 17, Christian 88. No ataque, Julimar, Canóbio 14 e Pablo 92. Esse é o furacão. A arbitragem do jogo. Árbitro principal, senhor Selmo Pedro dos Anjos Neto, apita a partida. Seus auxiliares. Luiz Henrique, Campagnone Amadori, Diego Fortunato. E hoje nós temos o VAR, o árbitro de vídeo, no comando de Adriano Milkvinski. Este é o Futebol Globo, para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, Futebol Globo CBN, FM 95,5, YouTube CBN Maningá, comentário, Terminou o trabalho de aquecimento aí, Marcel? Exatamente. As duas equipes já se recuperaram, já se recolheram, tanto o Atlético como o Furacão. O Furacão como o Dogão, daqui a pouquinho, quando pintarem no gramado da Wd Aí a cobra vai fumar, meu caro Marcelo. Será que o Maringá vem com a camisa tricolor ou com a branca hoje, Marcelo? Qual é a sua aposta? A ah, minha aposta é aquela que dá mais sorte, a tricolor. Essa que o torcedor mais gosta: verde e preto. E também o branco tricolor daqui a pouquinho no gramado, meu caro. Muito bem. Na vez passada contra o Coritiba, aqui o VAR foi usado e era o mesmo árbitro, Adriano Milkevics. Chamou o teu pênalti pro Maringá, o Garcinho fez. Hoje tem VAR de novo. Deixa eu saber aqui do Fábio Masterino. Fábio, a melhor formação é essa que o Castilho poderia mandar contra o Atlético, mantendo o 3, 5, 2 que ele já vinha usando? Fala aí, Fábio. Ô, Marcelo, é, primeiro que eu tenho que ficar segurando você aqui. É muita animação. Estou jogando junto, estou jogando junto. <laughs> eu entendo. É, é a melhor formação. Se ele, de repente, querer Optasse por uma formação diferente, a gente poderia ver um time que não vinha jogando tal qual essa formação 3-5-2. E que é uma formação que tem dado muito certo. É, lá na frente, é, com o Bruno Lopes segurando a bola, inclusive eu até queria falar do contestado do Bruno Lopes, é. mas daqui a pouco a gente fala. Mas essa sim é a melhor escalação, porque mantém a estrutura do time. É uma estrutura que a gente tem dado muito certo. Esses cinco. Esse 5 no meio-campo, utilizando-se muito dos alas, tanto o Marcos Vinícius pela direita, quanto o Caíque pela esquerda, é uma formação que dá muita mobilidade. Esses jogadores chegam muito ao ataque, especialmente Marcos Vinícius pela direita e Caíque também, andou fazendo gol inclusive ultimamente. Então é uma formação muito boa, muito ofensiva. Agora vamos ver como é que vem o Iago Santana nessa formação. Acredito que a, o recuo do Rodrigo para a posição do Morelli, que era o primeiro volante, e aí sim, Iago Santana pela esquerda, e o Zé Vitor mantém-se ali na direita. Mas vamos ver como é que vai se posicionar as peças, mas creio eu que não vai ter muita diferença, não, Marcelo. É a melhor formação do time. E o Bruno Lopes, mantido como titular com a camisa 9, e de capitão hoje, tá com moral esse Bruno Lopes, hein? A, a moral dele não é só. Não é só com o treinador, não. Eu acho que é também. A nível de diretoria, viu? Mas vamos adentrar então nessa questão do Bruno Lopes. E eu gosto de entender se o time do Maringá é um time que entrega muita intensidade, é um time muito físico. E a gente sabe que a defesa começa lá no ataque, com o atacante forçando, pressionando a saída de bola. O Bruno Lopes se encaixa nessa condição. Ele pressiona tanto pelo lado direito quanto pelo lado esquerdo. Ele entrega muito, ele tem muito físico. E talvez aí, Marcelo, seja um ponto que faz com que o treinador Jorge Castilho, ao pensar em mexê-lo, fala não, pera aí, lá na frente eu tenho um jogador que entrega muito fisicamente, que faz essa pressão na saída de bola e aí veja só, os jogadores de meia vendo o atacante correndo como tem corrido o Bruno Lopes, acredito que isso é um espelho para eles e aí vem essa energia começa com o um ataque e vem também no meio campo para a defesa, então talvez seja essa uma explicação razoável aí para a manutenção do contestado Bruno Lopes. Vou e esse Atlético do Cuca todo modificado aí, sem Fernandinho, que é o principal jogador nesse meio-campo, mudou, mexeu no jeito do time jogar, vem todo respeitoso para a cidade de Maringá, tem compromisso na próxima terça-feira. E ele disse numa entrevista essa semana: a decisão nós temos que levar para Curitiba. Ou seja, ele não pode fazer o que fez o Curitiba. Perdeu aqui não conseguiu reverter. Você acha que ele espera um pouquinho? Eu acho que está corretíssimo, Cuca. Tem que ter respeito, sim. Ele sabe que o time do Maringá é um time muito forte dentro de casa. Então, essa cautela é necessária. Agora, a formação que ele tem utilizado, esse 4-3-3, é uma formação clássica, é uma formação de cautela pura. É, e acredito, sim, que essa entrada de três ali na frente, especialmente com o Julimar pela direita e o Canobio pela esquerda, é exatamente para forçar talvez uma pressão de saída de bola, de repente até segurar mesmo os alas, tanto o Caíque como o Marcos Vinícius, para que eles não desçam tanto. Mas isso a gente vai ver dentro de campo, porque é a dinâmica que vai dizer como é que vai se dar essa formação em, em campo, porque na estrutura, aqui no papel é uma coisa, a dinâmica dentro de campo é outra, mas Cão em campo o tricolor para cima do Atlético na decisão do Campeonato Paranaense do CBN. O modo do NDA, e baldo Marcel. É, eu estava acompanhando atentamente o bate-papo de vocês, davam as mudanças do, do Cuca. E a priori estava uma equipe bem modificada para entrar em campo. Por exemplo, na ala da direita entraria o argentino Léo Godoy Ele colocou o Madison. Na, no miolo de zaga, ele tirou o Kaique e Rocha e coloca o Pedro Henrique. Ah, lá na meia cancha no tripé ele tirou o experiente Fernandinho coloca o Hugo Moura no ataque em vez do Zapelli o argentino que fez o gol contra o Operário ele vai colocar o Julimar. o ele tirou também o Mastriani e colocou o Pablo mas ele fica com esse Zapelli que é leque o um jogador muito rápido o argentino e também o artilheiro Mastriani. como opção além do Fernandinho no banco de reserva uma equipe muito forte devemos considerar né meu caro Marcelo Henrique com certeza, Evaldo é uma equipe muito técnica. Veja que todos que você falou são excelentes peças, e aí a gente nem considerou as que ficaram. É, pensando, inclusive, na limitação que o campeonato paranaense é, impõe de apenas cinco estrangeiros, vários jogadores, Léo Gamarra, que é, per, perdão, o é, Matheus Gamarra, zagueiro paraguaio, sequer foi relacionado. O Ejo também, outro excelente jogador, sequer foi relacionado. É uma limitação. Não sei se não quero, não. Não, quero não, não, não quero desculpa. Não quero é desculpa para perder aqui. Não quero desculpa. O tricolor para cima do Atlético daqui a pouquinho, na CBN. Os times foram para o vestiário, agora terminaram o trabalho de aquecimento. Torcedor continua chegando no estádio Regional Davis. E a expectativa era de venda total de 16.200 ingressos, não é isso, Ivaldo Marcial? Exatamente. As últimas informações que temos é que acima de 15 mil já haviam sido vendidas. E 16.262 público total. Eu acredito que ingressos já estavam esgotados, então carga máxima totalmente lotado o WD daqui a pouquinho. Para esse pega entre o, a equipe do Maringá contra o Furacão, Marcelo. Tem, tem torcida do Atlético aqui no Regional Maribes de ou não? Tem, tem, tem uma, uma torcida barulhenta aqui. Os fanáticos estão por aqui. Ultras Atlético está aqui. A U-92, a U-92, tem, tem vários aqui, fanáticos da fronteira. Unidos da 114, e são barulhentos, né, Marcelo? E são torcedores profissionais, na verdade. A torcida do Maringá Futebol Clube está por aqui também. Força Maringaense fazendo a festa com as bandeiras, esperando o show de fogos hoje, que talvez não seja tão vistoso como das outras vezes, porque é à noite normalmente, né? E aí aparece uma festa bonita. Mas, ô, Fábio, vamos fazer uma apostinha aqui. Quer fazer uma apostinha? Quer entrar, Marcel, Igor vamos Kramer, Souza? Vamos fazer uma apostinha no placar aqui? Vamos anotar aí, vamos ver? Vamos ver, vamos no placar? Vamos ver, escreve aí seu placar, professor. É, quem começa é você. Vamos começo? 3 a 0 para o Maringá Futebol Clube. Decide o campeonato hoje, no próximo sábado. Vai de ônibus e traz um espaço na bagagem para trazer o troféu. Souza Júnior. 3 a 1, Maringá. Souza Júnior, 3x1, Maringá. Vamos ver. E fala do Marcel! Olha, eu tinha muito receio desse Mastriani. É um, um, um jogador letal, mas ele vai para o banco. Então. 1 um a 0, Serginho vai para rede cobrando falta, Marcelo. Tá econômico e vale o Ivaldo Marcial, tá 1 um a 0 de falta ainda, hein? Deixa eu saber, Igor Kramer, seu placar aí para Maringá e Atlético. Igor, valendo pizza, valendo pizza da pizza da máfia, vamos ver. Já é minha, Marcelo, meu placar de hoje, 2 a 1, um, Maringá FC, hein? Gol do Serginho também, um deles é do Serginho. 2 a 1 um para o Igor. E agora, Lúcio Correia, pede para Lúcio fazer o um sinal para você aí. Quanto que o Lúcio tá dizendo que é o placar aí? Três. 3, Três 3, 3 Atlético disse ele, hein? Três a zero, Lúcio? Três a zero Atlético disse ele. Nossa, o Lúcio tá apostando no Atlético. O Elias está por lá também. Seu placar, Bravo. Elias. Elias, qual placar? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Tá pensando. Um a um, disse ele. 1 um um. o WD. Emanuel Freire tá aí também na central da bola. Emanuel, põe seu placar aí, Emanuel. 1 um a um, ele disse também um antes. É um, né? um também. a um também. pessoal não tá botando fé. Fábio Marcelino, agora é você. Eu deixei você pensar, deixei você peneirar. Não me venha com desculpa. Já vou avisar, hein? Se você puser um placar, menos de dois, não vai pra festa no meu AP. Marcelo, eu vou ter que dividir a pizza com o Igor, tá? É dois a um pro, pro, pro Maringá. É, o time deles, o time do Maringá, o time do Maringá ataca muito, mas também o time do Atlético é excelente em finalizações. O time grande sempre acaba marcando umzinho. Então, 2x1 é um. Igor, vamos rachar essa pizza. Muito bem, arbitragem do jogo, vem programado com a arbitragem aí, Marcel. Que uniforme é aquele lá, Marcel? O uniforme da, dos árbitros é o verde limão, marca texto, viu, Marcelo? Da, Ar... Vaiado, vaiado, torce o, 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 o trio de arbitragem por aqui, olha. Eu estou recebendo mensagem também da capital. Vem aqui o Rudinei, o Rudinei da Manco participando. Olha, é, esse marciano é perigoso. Ele crava aqui 2 a 1 um Furacão. Vale a tua audiência aí, viu, Rudinei? Mas hoje é o Dogão que vai, vai cantar por aqui, viu, meu caro? Arbitragem bem programado. O senhor Selmo Pedro dos Anjos, Neto, Luiz Henrique Campagnoli, Diego Fortunato e o quarto árbitro, Vitor Salles Cirilo. Esse Selmo que apitou aqui, Maringá 2, Curitiba 0, apitou na semana passada, e o Adriano Milkviks que está também no VAR, esteve aqui virtualmente também. Está tudo pronto no Estádio Regional de arbitragem o programado. E eles não passaram aqui por dentro, Marcel, pela sombra. Deram uma volta e foram pelo sol, hein, Marcel? É verdade, foram pelo sol. Agora a equipe do Maringá já vem aqui com o seu banco de reservas. Sendo saudado pelo torcedor, e vem aqui a equipe do, do Atlético e também do, do Maringá. Eu estou aqui na boca do túnel. As duas equipes vão se perfilar daqui a pouquinho, pintando no gramado do WD, meu caro Marcelo, para aquela festa bonita que nós já conhecemos. 4 da tarde, mais 51 minutos. Às 5 da tarde, a bola vai rolar no estádio Regional de Davis. É primeiro o jogo da decisão: Maringá Futebol Clube contra o Clube Atlético Paranaense. Formação. A CBN mostra o jogo para você. Chamou, falou central da bola, Igor Kramer. Marcelo, se tá a multidão já dentro do estádio de um sol para cada cabeça nessa tarde de sábado. A movimentação tá intensa ainda, faltando só sete minutos para a partida começar do lado de fora, hein, no portão da geral. Tem muita movimentação, muita gente para entrar ainda para acompanhar esse grande jogo, essa primeira partida da grande final do campeonato paranaense. Muito bem, está sendo mudado inclusive o protocolo de entrada aqui, né, Fábio? Normalmente entravam pelos vestiários aqui da Avenida Colombo, vinham pela lateral até o portal no centro. Agora o árbitro foi lá pro lado de lá, do lado da Descoberta. Os times também vão por lá e acho que eles vêm desfilando até o portal ali onde está escrito Final do Paranaense, Fábio. Eu acho que deve ser algum protocolo, alguma montagem feita pela transmissão de TV, para que pudesse ser mais plástico, trouxesse algum tipo de efeito diferenciado, porque é uma final, é um jogo é, onde as duas equipes batalharam e batalharam muito ao longo da competição. Então tem que parabenizar. Tá ficando uma festa muito bonita. Tá lá os dois times entrando, perfilados lado a lado. Muito bacana ver é, o estádio cheio uma final especialmente, Marcelo. Ivaldo Marcel, uniforme do Maringá Futebol Clube, qual é, Ivaldo? Aquele que dá mais sorte, viu, meu caro Marcelo, o tricolor, destaque para o verde, ainda as cores branca e preto, eu gosto desse uniforme. E o Demisson? O Demisson tradicional, rosa pink, o bom goleiro da equipe do Maringá. E o Atlético Paranaense, uniforme do Furacão? É, o rubro negro, né, aquele é o uniforme número um também, que tem lá um merchandising todo, o Prendomínio do vermelho, com aquelas faixas em diagonal, em preto. Vem aí o furacão com o a capitão na frente, saudado e vaiado pelo torcedor do Maringá. O Bento vem com qual uniforme? O Bento vem do azul turquesa, viu, Marcelo? Programados, dois times, uma festa incrível no estádio Regional William Pulsa o Regional William Davis. Pulsa o Regional William A festa bonita, a parede verde e branca do Maringá Futebol Clube aberto uma camiseta gigante nas torcidas, uma festa incrível, as faixas, preto, verde, branco, bandeiras agitadas, torcedor de pé recebendo o Maringá Futebol Clube, e aí vem no embalo, o Atlético entra junto, é, para não tomar vaia, né, Fábio? Eu acho que tá certo assim, né? entram os dois juntos, afinal de contas é uma festa é, de todos os torcedores, e a gente espera que também ocorra. Da mesma forma, como tem, a gente tem visto aqui, com a amizosidade entre as torcidas, uma festa muito bonita. Quem está acompanhando aqui ao vivo, está gostando bastante do entretenimento, desse show que está dando a, a, a equipe técnica aqui da partida. Puxa, o Ransanau Davis! Verde, preto e branco, uma fumaça incrível! Chamou, falou! É, com a plástica do jogo, esta festa espetacular do torcedor de Maringá, com esse Green Hall, que é... É, a cortina verde, que eles falam, a parede verde, arremete até para as cores do Curitiba. Aliás, o torcedor Coxa Branca hoje, todo mundo torce para a equipe do Maringá. Marcelo. Vem é programado o Maringá Futebol Clube, vem programado o Atlético também. Amarildo Legal, locutor oficial fazendo agito também, trazendo a escalação dos times. Agora o protocolo da Federação Paranense de Futebol, torcedor de pé. Hino nacional brasileiro sendo tocado no estádio Regional Muli Davis. Daqui a pouquinho, uma bola rola na CBN. A partir das 5 horas, faltando 5 para 5, para começar um momento histórico mais uma vez para o futebol maringaense. É o Maringá rumo ao seu primeiro título, melhor time do interior. À frente de Cascavel, à frente de Operário, à frente de Londrina e tantos outros times do estado do Paraná. O Maringá vem forte, vem completo, vem com força máxima o time do Jorge Castilho. O time do Atlético, do técnico Cuca, vem modificado para os jogos. YouTube da CBN já está bombando Participe com a gente, o CBN Maringá Se inscreva no nosso canal Participe, dê a sua opinião, dê o seu palpite Venha torcer pelo Tricolor aqui na CBN Maringá WhatsApp da CBN também liberado 3220 4045 3220 4045 4 minutos, a bola vai rolar em 4 minutos A decisão chamou, falou Marcel no gramado Enquanto é executado o mais belo hino do planeta O hino nacional aqui no WD eu destaco o banco do Jorge Cacílio, Rafael William, goleiro reserva. Tem o Guilherme, tem o Mirandinha, Robertinho, Parrudo, Júlio Rodrigues, Negueba, Diego Souza, Sávio Lucas Bonifácio e Vitorino. O banco do Cuca, do Furacão, com Léo Link, goleiro reserva. Tem o Mikael, Kaique Rocha, Fernandinho, o Fernando, o Zapelli, Jader, Filipinho, Léo Godói, Dudu e o Alex Santana. Os bancos das respectivas equipes que cumprem o protocolo nesse momento, Marcelo. Protocolo no estádio Regional de Davis, Maringá e Atlético. Dogão contra furacão. Tá sol, não vai ter furacão hoje aqui. Furacão só quando tem tempestade. Hoje não vai ter furacão. Hoje é tricolor. Pulsa o Regional de é uma festa incrível. Agora teremos o hino do Estado do Paraná. Pronto, Maringá, Demisson, Marcos Vinícius Ronaldo Time, Thibaut, Felipe, Felipe, Rodrigo, Santana, Bruno Lopes e Serginho. O Atlético de Bento, o João Pedro Henrique, o Thiago Helene e Esquivel. Hugo Moura, Eric, Christian, Julimar, Pablo e Canóbio. Hino do estado do Paraná, torcedor de pé. O WhatsApp está CBN bombando. 3x1 para o Maringá, 2x0 para o Maringá, 2x0 para o Maringá. Tem um 3x1 para o Furacão aqui. Torcedor está botando fé, né, Fábio? Você também, Fábio? Eu boto fé no time do Maringá. É um time que está essa fé ao torcedor. Espero, inclusive, é, o próprio Jorge Castilho falou: é o melhor momento da equipe ao longo desse período que ele tem estado aqui no time do Maringá. E eu concordo, é isso mesmo. É um time maduro, é um time que sabe o que quer, joga muito compacto as linhas, especialmente na sua defesa. é Por mais que tenha hoje a ausência de Vilar, que é um grande zagueiro, é, e é também a ausência do Morelli, que dá muita mobilidade para esse meio de campo, a mesma formação. Agora com outro... Mas o outro. O torcedor faz a festa no Regional de Expulsa, o Davis. Chamou, falou, Marcel. Eu presencio aqui bem pertinho o treinador Cuca do Furacão. Um abraço forte no Jorge Castilho. Fala demoradamente no ouvido do treinador do, do Maringá. Ele que recentemente destacou a qualidade do treinador, jovem treinador da equipe do Maringá. Um congraçamento, pelo menos entre os torcedores no WD, Marcelo. Muito bem, agora o Maringá vai para foto oficial de final do Campeonato Paranaense 2024. Troféu Gil Rocha, companheiro de imprensa da CBN Curitiba, que nos tem show Atlético vai pôr Zazazá também para fotografia. Maringá pousando agora com todo o seu elenco. Os titulares e os reservas também numa festa incrível. Pulsa o Regional Willi Davis. 4h59, a bola vai rolar. É o tricolor rumo ao título de campeão Paranaense de 2024. A partir de agora, aumente o volume do seu rádio. A bola vai rolar. As informações as emoções vão sobrar para você. Se o Willi Davis pulsa o seu radinho vai pulsar também. Chamou, falou. Enquanto o Atlético pousa para fotografia, jogadores do Maringá vão lá no grande círculo. Lá no carocinho do abacate, como dizia aquele narrador contemporâneo, saldo e pede uma última força do torcedor. Majestade Branca, bola rola daqui a pouco, Marcelo. A bola vai rolar no estádio Regional de Agora está tirando ali Caro Coroa. O capitão do Maringá Futebol Clube, Bruno Lopes. O capitão do Atlético, Thiago Heleno. Vamos ver a moedinha. Vai subir ali. Vamos ver de que lado fica o Maringá. De que lado fica o Atlético. Você prefere qual lado, Fábio? Eu prefiro saindo aqui do lado. Prudente de Moraes. Prudente de Moraes, Colombo, Mercadão Municipal, Eixo, qual que você prefere? <laughs> Vamos botar o Mercadão então. Tá bom, Mercadão. Tudo pronto aqui no estádio de Davis. Pontualmente às 5 da tarde vai começar o primeiro jogo da grande final. Detalhe. É o Maringá Futebol Clube para cima do Atlético. O chamão falou. No cara, o Kira, o Furacão escolheu o campo. Vai ficar à esquerda das cabines de rádio. Consequentemente, o tricolor de Maringá à direita. Tudo pronto. Vai começar a decisão do campeonato por aqui, Marcelo. Vou se fosse por 14, eu diria: se ataca para descida. Porque o campo lá era para baixo e para cima. Mas eu acho que desse lado aqui, ainda tá pegando um pouquinho de sol. Talvez possa atrapalhar o goleiro. Mas acho que a, a partir do. O que? Cinco minutinhos, aquela sombra já tampa já gol ali e essa condição de atrapalhar já não existe mais. Cinco da tarde, pontualmente, vai começar o jogo no estádio regional. A decisão vai acontecer na CBN. A CBN que acompanhou com a seleção do rádio todos os jogos do Maringá Futebol Clube no Campeonato Paranaense. É o melhor time do interior. E a rádio está aqui presente para acompanhar para você. A minha direita, a direita do seu rádio. No gol da Prudente de Moraes, no gol do Mercadão Municipal, no gol da Catedral, o goleiro Demisson. A minha esquerda, a esquerda do seu rádio, no gol do Faldir Pinheiro, do Chico Neto, da Universidade Estadual de Maringá, o goleiro Pinto. Chamou Detalhe. o especial. Só para destacar que eu estou bem de palpite. Porque há, há muita concorrência de repórteres à beira do gramado. E eu escolhi já ficar nessa posição. Que eu achei que o Maringá ia atacar. E me dei bem. Vou ficar no mesmo local que eu escolhi. Vida que segue, meu caro Marcelo Henrique. Você é de uma assertividade impressionante. Isso é o faro da experiência do repórter. Não é à toa que hoje nós estamos completando mais de 10 anos juntos, empunhando o microfone do Rádio Esportivo Maringaense com Ivar Marcel, com Marcelino Silva e a seleção do Rádio CBN. Vai tocar na bola pela vez primeira, Bruno Lopes, Trilho apita o árbitro. Quando eu soltar a minha voz, por favor, entenda apenas o meu jeito de viver o que é amar. Ótimo. A partir de agora, me empresta o seu ouvido. O resto deixa comigo, a bola vai rolar. Maringá e Atlético. É decisão, é CBN. Joga a bola, tricolor. Maringá pro cabe ataque pela direita. Marcos Vinícius dominou tá parado o jogo. Primeira pontada do tricolor pela direita. arbitragem já parou. Marcou falta de ataque. É poste de bola para o Dogão, sai jogando. Começa em alta velocidade, hein, Marcel? É verdade, já naquela jogada favorita. Dobradinha entre Bruno Lopes e o, e o Marcos Vinícius a falta aconteceu em cima do camisa 37 Esquivel, vida que segue, o Maringás. Começa pra cima, Marcelo. Vento sem pressa, quase 30 segundos para cobrar a falta lá atrás. Levanta pro campo de ataque tentou buscar de cabeça a Pablo. Quarta zaga do Maringá. É Vitor, brigou, caiu pelo meio campo. Rasca a zaga. Tiago Heleno. Pegou esquisito. Pegou na orelha da bola. Deu um bicão, meteu fora, a bola tá fora. Parado o jogo lateral, campo de ataque pela direita para o Maringá fazer a cobrança. Um minuto para rolando decisão. Maringá e Atlético. Bora tocada no campo de defesa. A bola vem na retaguarda. Aparece por ali, Max Miller. Ele domina. Aperta, faz o giro. O time do Atlético adianta a marcação, tenta fazer a jogada por baixo. Apareceu a retaguarda. Afastou, botou fora Agora saiu o lateral, campo de ataque pro time do Atlético Cobrar 1 minuto e 20, é decisão, não é 0 a 0 É Maringa e Atlético correndo atrás da bola Lado esquerdo vem pra cobrança Esquivel o Argentino esquivel, lateral esquerdo do, do Atlético. Vem todo pra boca do gol, preferiu rolar de lado. A bola voltou para Christian. Ele tenta armar a jogada outra vez. Esquivel para Christian. Faz o giro, ginga, levanta a cabeça, abriu do lado esquerdo. Vem Esquivel, vai tentar levantar pra boca do gol. O Atlético levantado, a bola pra boca do gol. Tocou na zaga, saiu. Foi embora pra linha de fundo. O árbitro tá dando escanteio, Marcel. Escanteio, jogada perigosa lá pela canhota. Bola alçada na área. O Ronald não quis saber de brincadeira, meteu pela linha de fundo. Escanteio lá pela canhota, pé trocado. Uruguai, o Canóbio faz a batida. Camisa 14, Canóbio vem para cobrança, toma uma vaia no Regional Lideves. Davis. Dois minutos para Rolando. Primeiro tempo de jogo, decisão no Campeonato Paranaense. Partida. de aqui no estádio Regional Blue Davis. Todo mundo na boca no gol. Grandalhões estão por lá. Torcedor fazendo fica no Regional Blue Davis. Aumente o volume do seu rádio. Atenção, empurra, empurra na área. Bola levantada. Demorce muito o Canob. Não tem pressa para cobrar o Atlético. Vai levantar a bola. Lá vem ele. Primeiro pau rasteirinha. Rasca a zaga do Maringá Vem Rodrigo. Afastou, tirou o perigo. Vai sobrar pra Serginho. Saiu. A bola tá fora. Campo de ataque, não. Campo de defesa pertencente para a equipe do Maringá Futebol Clube. 2 e 30 jogados, Começa, Fábio. Dois minutos e meio. Alta velocidade dos dois lados, hein, Fábio? Alta velocidade, muita intensidade. E não podia ser diferente. Os dois times é, em finais. É, com certeza viriam para cima um do outro e é o que está acontecendo. Finto rasga lá atrás, tirou o perigo, a bola cai no meio campo. Domina bem o jogador Iago Santana. Fintou o primeiro, o seguro, o terceiro. Sensacional, moleque! É falta! Pode apitar, falta! Bem, Iago Santana, que vontade do moleque! É, ele tocou para o Rodrigo. O Rodrigo fez uma jogada espetacular ali no grande círculo. Foi derrubado o camisa 8 do Maringá. O torcedor já aplaudiu o tricolor. Vem, Maringá, 0x0. 3 minutos para Rolando. Pulsa o regional. Ele deve ser a decisão do campeonato para o lance de bola aberta do lado esquerdo. Aparece o Max Miller, camisa 23. Está no lugar do Vilar hoje. Canhotinha na bola, levantou para o campo de ataque. certinho, dominou. É Bruno Lopes que briga. Brigou com o zagueiro. Aparece a zaga. Apareceu lá atrás Thiago Helena. Soltou de lago Pedro Henrique vai sair jogando. Toca mal a malba na cara à direita. Lá vem o Maringá para a boca do gol pela direita. Ronald domina. Abriu para Marcos Vinícius, O pulmão do Maringá Futebol Clube. Forte aperta. Esquivel na marcação dele. Fica perdido. Fica apertado. O defensor da equipe do Furacão aperta Marcos Vinícius. Brinca bastante, muita determinação, muita vontade. Esquivel já tá empurrando, pode parar! Tá empurrando o jogador do Marigá Futebol Clube. E ele marca pro Atlético. Na verdade, na cara do bandeira número 2, uh, o Esquivel o argentino realmente se apoiou. Ele empurrava o Max Vinícius. E aquela questão de segurança. Jogada na defesa, favorece a defensiva. Aquela história que a gente conhece, Marcelo. Falta marcada. Favorece a defensiva da equipe do Furacão, 0x0, 0 WD. Primeira observação para o seu Diego Fortunato, assistente número 2 do lado de lá. A falta foi do Esquivel, né, Fábio? A falta foi do Esquivel, ele se apoiou, ele esforçou. E aí a bola estava sobrando livre para o Marcos Vinícius. Ele não ia deixar o Marcos Vinícius sair ali tão fácil assim. Ele teve que levantar a bandeira porque ele ia se comprometer demais. 4h30, primeiro tempo, 0x0, 0, decisão. Maringá e Atlético, 0x0, 0, Atlético está lá atrás. Vaca a bola, não tem muita pressa para sair. O Maringá aperta, adianta a marcação. Olha o time do Maringá. Todo marcando no campo de ataque, conforme o Jorge Castilho gosta. Intensidade do tricolor para cima do furacão. Bola levantada para o campo de ataque. Cobrança do lateral. Rasga a zaga do Maringá. Tira a Zé Vitor. Dá um bicão, levanta para o campo de ataque de primeira. A bola foi forte demais. Saiu linha de lado. Posse de bola para o Atlético fazer a cobrança, Marcel. É, posse de bola. E notadamente o Maringá concentra todas as suas forças pelo setor da direita. O Kaique não apoiou até agora. O um Maringá concentrado pela direita para tentar surpreender o Furacão. Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia marcando o horário oficial do Brasil. 5 da tarde, 7 minutos. Boa tarde. Boa tarde. É, eletrônico da CBN marcando 5 e 30 jogadas. Primeiro tempo de jogo. Campeonato Paranaense. Primeiro jogo da decisão. Regional Guilherme pulsando em Maringá. Maringá. Zero! Atlético! Zero! Central da bola, Igor Kramer! Vamos dar aquele giro, Marcelo, pelas finais dos estaduais. Atlético Paranaense e Cruzeiro, lá na Arena Independência. 2 a 0 para o Atlético Mineiro, viu? Gols de Bruno, zagueirão aos 8 minutos. E Hulk, aos 26 minutos, é a primeira partida do Campeonato Mineiro. Também tem bola rolando pela final do Campeonato Carioca. Cinco minutos já de jogo. Nova Iguaçu recebe o Flamengo. A partida está 0 a 0. <laughs> Melhor sobre o futebol, certinho, meteu pra direita Boa bola pro Maringá Futebol Clube Iago Santana, fintou, driblou, primeiro abriu Do lado esquerdo, lá vem Maringá, Zé Vitor, dominou Vem Maringá pra boca do gol, do lado esquerdo, Kaique Prende, abriu para o lado esquerdo para a boca do gol, desce o Maringá, Zé Vitor Tentou jogada de efeito, tocou no zagueiro Voltou, vai passar o lateral, atenção, Kaique Levantou pra boca do gol, explodiu o zagueiro Pega no Márcio e sai Maringá vai para cima, Marcel Pela vez primeira, apoiou Caíque pelo setor da canhota, um, dois Overlap com o Zé Vitor. A bola tocou na defensiva. Escanteio pela canhota. Olha aí, o Serginho na batida, pé trocado. O torcedor vem junto com o Dogão. Pulsa o Regional, ele Davis, ô oh, oh, tricolor, ô, oh, tricolor. Sete primeiro tempo 0x0. Zero zero. Escanteio da esquerda para a direita. Lá vem Maringá, provocando o gol. Grandalhões estão lá. Max Miller, Ronald, rolou pra trás, pra Iago, pra Serginho jogar em saia. A canhatiana na bola levantou para o gol. Subiu Thiago Heleno. É Meteu a cabeça e afastou o que briga. Vem do lado esquerdo, a bola vai sobrar pra direita, pra Eric. Agora, uma coisa que é impressionante a gente perceber, né, Fábio! Na falta anterior, pertencente ao Atlético. Deixou para o Bento bater, deixou para o Thiago Heleno, deixou para Pedro Henrique, Fazendo cera o Atlético no começo do jogo? Mas era de se esperar isso mesmo. O próprio comentário do Cuca, é, logo após a classificação, foi de que ele viria aqui para Maringá para segurar o resultado, para decidir em casa. E eu acho que está certo. Atlético para boca do gol, tenta fazer a jogada na entrada da área, pablo corta a zaga do Maringá bem lá atrás, Max Miller, não quer saber de brincadeira, dá um bicão na bola, mete fora, a bola saiu, lateral, campo de ataque para a equipe do Atlético cobrar, 7h30 jogados no primeiro tempo, é decisão, Maringá e Atlético correndo atrás da bola, é campeonato para esse primeiro jogo da final, no próximo sábado, a decisão é na Arena, na capital do estado, a CBN mostra o jogo para você, lateral para o time do Atlético cobrar, sem pressa, Márcio, sem pressa nenhuma. O Arthur está pedindo para ele jogar, ele queria que fosse ver um lance no VAR. E o Arthur falou: joga, Matson! O Atlético não quer jogo. Demora-se 30, 40 segundos. Olha lá. O Atlético não quer jogo. Matson dá dois passos para trás, dois para frente. Toma, vaia no Regional. O Atlético tá com medo do tricolor o Atlético tá com medo, bola levantada na boca do gol, subiu lá atrás, Max tirou, briga Zé Vitor, pelo meio campo, Zé Vitor vem brigar a bola para Bruno Lopes, jogadaça de efeito do Bruno Lopes, meteu o chapéu no zagueiro, aparece a zaga e vai tirar, briga ainda do lado direito o Serginho, a bola tocou na zaga e voltou Thiago Heleno, no bicão levanta para o campo de ataque, a bola vem para Canóbio, aparece lá atrás pelo Ronald faz a proteção, Canóbio dominou Canhotinha na bola, tentou bater para o gol explodiu na zaga, saiu o escanteio Marcel. Batalha boa entre o Uruguai o Canóbio e o Camisa 13 Tito lá pelo setor da Canhota, última a tocar na bola, foi o defensor da equipe tricolor, escanteio pela Canhota, Uruguaio, Jaqueta 14, Canóbio faz a batida. 8,53 jogados, esse é o primeiro tempo, tá zero para o Maringá, zero para a equipe da Atlética. decisão do Campeonato Paranaense, Willie Davis pulsando não escanteio pro Atlético, Canobio vai cobrar da esquerda pra direita, os grandalhões vão todos na boca do gol se cobra aí goleirão Demerson, lá vem a bola, primeiro para abertinha, passou por todo mundo, tira a zaga do Maringa. a bola tá viva ainda, Eric meteu na área, bola dividida, tava impedido o atacante demorou uma semana pra marcar o Luiz Henrique, tava impedido o atacante do, do Atlético é, na verdade, marcou com uma preguiça, sabe aquela preguiça, que o cara levanta de manhã mas ele marcou, impedimento marcado ou faz a batida 0 a 0 no WD. 9h30, Fábio Marcelino, comentarista, seleção do Rádio CBN e o jogo, Fábio. É, o Ivaldo bem percebeu, logo no início da partida, como viria o Atlético Paranaense. E ele veio inteirinho ali para o lado direito do time do Maringá, em cima, da, especialmente nas costas do Marcos Vinícius, é, jogando com o Canóbio. É bom o Maringá botar um homem de sobra ali, porque as jogadas estão. Direcionadas para aquela região. Acesse a sua vida na CBN. Relógio do Lúcio Correia marcando horário oficial do Brasil 5 da tarde, 11 minutos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. O eletrônico da CBN marca 10 jogados, 10 do primeiro tempo de jogo. Campeonato Paranaense, primeiro jogo da decisão. Sábado, Regional Ilideires pulsando em Maringá. Maringá! Zero! Atlético! Também zero. Central da bola, fala Igor Kramer. A Central da bola, Campeonato Gaúcho. Marcelo, primeira partida da final. Juventude recebe o Grêmio. 37 minutos de bola rolando, 0x0. Também tem Campeonato Cearense, primeira partida da final. Lá no Castelão, Fortaleza e Ceará. 30 minutos de jogo. Tem rede balançando. Futebol Globo CBN. Pra quem quer saber mais e melhor sobre futebol, WhatsApp da CBN: 3220-4045. Youtube da CBN: CBN Maringá, participa com a gente. Zé Vitor, mata no peito, na ponta esquerda para Serginho, domina, tem habilidade, puxa da perna esquerda para direita, voltou pra Zé Vitor da finta, finta espetacular Hugo Moura, fintou o primeiro, fintou o seguro o Atlético todo fechado, o Maringá não tem espaço, Zé Vitor é craque, é bom de bola habilidoso, abriu pra cair, que tomou a trombada é falta! O Arthur mandou seguir, marcou falta do Serginho aí Marcel! É, foi a falta realmente do Serginho, agora o que tá jogando de bola, o que cresceu o futebol do Zé Vitor nessas finais ele chama a responsabilidade a finta que ele fez ali no lateral direito da equipe do Furacão, foi sensacional joga muita bola o camisa 18 Agora, a gente, notadamente, daqui a pouco o comentarista fala, Morelli faz muita falta na meia cancha, viu, Marcelo? Faz falta, Fábio Marcelino Morelli, no meio campo. Faz, porque ele está sempre presente para receber a bola, faz a distribuição muito bem. Por mais que o Zé Vito tenha qualidade, segura muito bem a bola, mas o Zé jogam joga um tanto mais adiantado. E eu vejo aqui que ele está caindo um pouco mais pela esquerda, deixando o Iago Santana pela direita. Mas sim, Morelli faz muita falta. Futebol Globo CBN, pode ligar, aqui tem jogo. Morroi Amortecedores é sinônimo de segurança e qualidade para o seu veículo. Em 2024, cada compra apoiará a educação junto ao Instituto Ayrton Senna. Morroi, a primeira para o mundo, para você. Futebol Globo CBN. 12 jogados, primeiro tempo 0 a 0. Falta pro Maringá fazer a cobrança no campo de defesa. Marcou falta de ataque do Atlético. Vem só abandona a meta, vem fazer a cobrança. Tá 0 a 0. Maringá e Atlético é o primeiro jogo da decisão. Pulsa o regional. Ele deve lotado para a festa do torcedor maringaense. Bola levantada forte pro campo de ataque. Passou pro Bruno Lopes. Passou por todo mundo. Ficou fácil lá atrás para o goleiro Bento que vai sair jogando o Marcel. É verdade. Jogando como pivô, Bruno Lopes tentou escorar aquela raspadinha de cabeça. Ficou fácil pro goleiro Bento, goleiro da seleção brasileira. E a priori nem o Demisson, nem o Bento. Jogo muito truncado no WD. Radinho, Radinho, Radinho tá na CBN. Edson José, tem presidente Bernardes na audiência. Tá com o Jorge, tá torcendo pro Dagão, obrigado. Josias Alves tá com a gente. Isabela Milani, diz que tá gostando da transmissão, olha só, hein. O Reginaldo Doniani tá com a gente, vai ter festa no AP. Obrigado. Josias Alves está com a gente também. Rodrigo Valdez está com a gente, obrigado. Radinho na CBN. CBN ligado em você e vamos nos divertir. Futebol Globo CBN. Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, 13 e 30 jogados, esse é o primeiro tempo da Serra A. 0. O torcedor canta do Regional Brindes, Ivaldo Marcel, está me chamando. É, ba batalha do 8 e o 18. O Rodrigo e o Zé Vítor, dois moços que chegaram do interior de São Paulo. David sofreu a falta, o Maringá já cobrou, vem tricolor. Pro cabo de ataque lá vem Maringá. Ronald dominou, levantou pro cabo de ataque forte demais. A bola foi muito forte, ele pede desculpas, não chegou no ataque do Maringá Futebol Clube, passou, ficou fácil pra retaguarda da equipe do Atlético que não tem pressa. 14, primeiro tempo, Fábio Marcelino e o jogo. Olha, o time do Maringá parece que tá com um pouco de medo, talvez um nervosismo, precisa tocar mais a bola. Não é esse o Maringá que a gente tem visto aqui no WD, também jogando fora. O Maringá. É, não está querendo a bola ele está rimpando toda hora ali para a bola alta para o Bruno Lopes e o Bruno Lopes não é um jogador de altura então eu acho eu acho que as bolas têm que começar a sair talvez pelos alas aqui do lado direito de repente com o Caíque porque é, chutando assim favorece muito a zaga do time do Atlético Paranaense que garanto que deve estar com o maior posse de bola nesse momento. 14 e 30 jogadas, é primeiro tempo, 0 a 0 Bento sem nenhuma pressa, está com a bola nos braços. Ele solta a bola, dá um bicão para campo de ataque. Quarta zaga do Maringá apareceu lá atrás a retaguarda do Maringá com Tito. Ele abriu do lado esquerdo para Kaique, meteu velocidade. boa a bola do Serginho para Zé Vitor. Velocidade para o no gol, ponto esquerda forte demais. Pecado de jogada, a bola saiu, linha de lado, Marcel. Exatamente, pecado que a bola correu demais e não deu para o Zé Vitor. seria uma triangulação perfeita. O Serginho tocou para o Zé Vitor, se ele alcança. Ele já tinha o Bruno Lopes para acionar no ataque, mas a bola saiu pela linha de lado. Manual, Madison já cobrou para o Furacão. 0 a 0 por aqui. Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia <laughs> marcando horário oficial do Brasil: 5 da tarde, 17 minutos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. O eletrônico da CBN está marcando 15 jogados. Esse é o primeiro tempo de jogo. Campeonato Paranaense, é primeiro jogo da decisão. Sábado, Willie Davis pulsando para em Maringá Zero! Atlético. Também zero, central da bola. Já começou a maior liga de futsal do mundo, viu, Marcelo? A Liga Nacional de Futsal, bola rolando lá no Centro Municipal de Eventos, Sérgio Luiz Guerra em Carlos Barbosa, Rio Grande do Sul. Ah, o Carlos Barbosa vai perdendo em casa de 1 a 0 para o Tubarão. Daqui a pouquinho, às 7 horas da noite, a bola vai rolar pela Liga, ainda entre Cascavel e Esporte Futuro. E tem também às 7 e meia da noite, Joaçaba e Sueva Partidas válidas pela Liga Nacional de Futsal, que é a maior Liga do, de Futsal do mundo. Marcelo. <laughs> Como eu gosto dessa trilha. 0x0. Zero zero. Maringá e Atlético tem falta. O Atlético para cobrar do lado esquerdo. Vamos ver, Esquivel tá colocado. E Canóbio Canóbio também. Tá longe, hein? Um, dois, três homens da barreira, mas tá longe da meta do goleiro Demisson. Ponta esquerda, vem. Atlético para cobrança. Puxou minha camisa, fala. É um time muito alto time do Atlético, tá? São excelentes cabeceadores ali na área. Esquivel e Canóbio, vamos ver quem vai pra cobrança é o Márcio que tá por ali e também o Canóbio, vamos ver, saiu da bola, vem Canóbio para cobrança, autorizado, levantou bola alta, balão no segundo pau, sobe a zaga do Maringá e corta, insiste na jogada escorregou o jogador do Atlético, vai recuar lá atrás, a bola vem para Pedro, Pedro Henrique, ele tenta levantar mais uma vez pro campo de ataque, tive a impressão que o Canóbio tava impedido a arbitragem, mandou seguir a bola cai na direita, vem Iago Santana domina pro Maringá, com tranquilidade chama Marcos Vinícius, lá de trás, meteu o lançamento pra boca do gol, era pro Kaique, era de lateral para lateral corta a zaga, a bola volta pro time do Atlético, na marca de 17 jogados. o primeiro tempo tá 0x0, 0, é a grande decisão do Campeonato Paranaense, o melhor time do interior, o Maringá, o Tricolor contra o Atlético, primeiro jogo aqui em Maringá, próximo jogo sábado que vem na capital do estado. Zé Vitor, cadencia, comanda meio campo do Maringá, soltou para Marcos Vinícius, fez a finta, rolou pra trás pra Iago ter Rodrigo, Rodrigo dominou, vai começar tudo de novo, o Atlético, marca do meio campo pra trás, não dá espaço a bola vem do lado esquerdo, Max Miller o zagueiro que atua como lateral também, como volante, camisa 23. Tocou errado, briga bem no meio campo, Zé Vitor. Salva a pele ali do Marcos Vidu, do Max Miller. Zé Vitor bem, tem habilidade, soltou no meio campo, tomou trombada. Pontapé sem bola! Sem bola. Foi agredido o jogador do Marigá Futebol Clube! Se ele Vamos for no bar, vai expulsar. Na verdade, foi o Pablo. Ele levou outro come sensacional. Não, na verdade, o Zé Vitor tá ba ba barbarizando naquele setor. Toda hora o Zé Vitor come um zagueiro. E agora chegou, chegou, pegou forte realmente o Pablo, camisa 18 do Maringá. Vamos ver a atitude do árbitro da partida? Foi dar vai car... pipocar. Foi Mas... dar cartão no banco. Deu cartão no banco do Maringá Futebol Clube. É, lógico. Olha lá. Olha, olha como ele está sendo saudado aqui no WD. Era para o amarelo, Marcelo. Pontapé com... visível do Pablo no Zé Vitor. Sem bola. E ele foi dar cartão no banco do Maringá. Esse é o Selma Pedro dos Anjos Neto. É centenário. É ano de festa, tem que começar a ficar de olho. Eu até acho que foi o segunda falta que foi para amarela. O do Zé Vito até que não, mas a segunda a, no segundo antes foi. Falta para o Maringá, lá vem Serginho, Tricolor para a boca no gol. Levanta a entrada da área, desviada para trás, de cabeça, catou o goleiro. Bem, o zagueiro Ronald Bento faz a defesa, Maciel. É, apesar da falta que faz o Vilar, que realmente. Olha a bola! Marcos Vinícius dominou, Iago Santana roubou a defesa do Atlético aberta, fez a finta no primeiro, por baixo aparece o Esquivel. Bem, o Maringá aperta, faz pressão com vontade, que raça, hein, Maciel? É, o Vitor, e na verdade o Rodrigo, caía pelo setor da direita, é muito bom esse argentino, Esquivel. Se recuperou bem, Maringá roubou a bola. Mas eu falava que pela falta que faz o Vilar quando essa bola alçada na área aqui, já falei do Morelli, as duas peças importantes do Maringá estão fazendo falta. O Maringá vai empatando no WD, Marcelo. Fábio Marcelino, você tá que anota aí, hein? Quanta anotação. E o jogo, Fábio, quase 20 do primeiro tempo, 0x0. Não 0 a 0. tem tanta anotação assim, porque o jogo não está dando essa fluidez que a gente imaginava que poderia dar. É, o time do Maringá não está com a posse de bola como é de costume. Está é, tentando, através de ligações diretas, talvez a jogada ideal seria utilizar mais os alas, é, especialmente do lado direito, que é o forte do time do Maringá. E aí, veja que agora ali o, o treinador, treinador não o árbitro segurou a partida, tava, matou um contra-ataque do, do Maringá. Mas voltando ao comentário, então, é, utilizar mais dos laterais. De repente, o Serginho. Vindo recuar um pouco para receber essa bola, para soltar. Eu não sei se o Max Miller aqui na esquerda seria o ideal para sair jogando. Talvez puxar um pouquinho o Kaique para receber essa bola, para poder sair. É, o Jorge Castilho tem que acertar. Porque a toda hora essa ligação direta não é favorável. Até porque Bruno Lopes lá na frente... Não está conseguindo segurar essa bola. Acesse a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia marcando horário oficial do Brasil, 5 da tarde, 32 minutos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eletrônico da CBN marcando 20 jogados. Esse é o primeiro tempo de jogo. Campeonato Paranaense, o primeiro jogo da decisão. Willi Davis pulsando em Maringá. Maringá! Zero. Atlético. Também zero. Central da bola, Igor Kramer. Campeonato Carioca, Marcelo. 20 minutos já de bola rolando no Maracanã, no Rio de Janeiro. Nova Iguaçu vai perdendo de 1 a 0 para o Flamengo. Gol de Alberti aos 19 minutos de partida. Campeonato Gaúcho continua 0 a 0. Juventude e Grêmio. 47 minutos de bola rolando já no acréscimo para terminar a primeira etapa. E Campeonato Mineiro também. Já nos acréscimos para o fim da primeira etapa, o Atlético Mineiro continua vencendo por 2 a 0 o seu rival Cruzeiro. Esse é na CBN, pra quem quer saber mais e melhor sobre o futebol. O Atlético pela esquerda. Bola para o Julimar, tentou fazer a jogada. Ele rola a bola pelo meio-campo. A bola vem para Hugo Moura. Abriu da esquerda, outra vez. Julimar, o Atlético desce pra boca do gol. Maringá já se recompõe lá atrás do um campo de defesa. Bola tocada para Hugo Moura no meio campo. Do lado esquerdo aparece Esquivel. O argentino tenta jogar, abriu para Julimar pela meia. Ele não tem espaço para jogar. O time do Maringá aperta na marcação. O Atlético é obrigado a recuar. Olha o bicão. Pedro Henrique ganhou o leitão, deu um bicão pro campo de ataque. Tá parado o jogo, é falta de ataque. Não tava valendo nada no ataque do Atlético. Marcel. É, exatamente, estava impugnado. O Maringá já cobrou. Tem pressa o tricolor. Bruno Lopes dominou. Lá vem Maringá para a boca do gol. Arranca bem velocidade pelo lado da direita. Muito marcado. Escapa do primeiro, escapa do segundo. Levou para a linha de fundo. Vem cruzamento para a boca do gol. Tocou no zagueiro. Pediu toque na mão. A arbitragem mandou seguir. Marcel. Bela jogada do Bruno Lopes, comandante de ataque da equipe do Maringá. Jaqueta 9 com dois jogadores em cima. Ele acabou se desvencilhando. A bola não tocou na mão. Ficou só no corpo, vida que segue 0x0 no WD. 22 Quem está abraçado com a bola? Bento, sem pressa. Fala, Fábio. É isso mesmo, sem pressa. O time do Atlético está fazendo o jogo que ele veio para fazer. É segurando quando pode, é, tentando cadenciar a partida. Para o campeonato, lá vem Maringá. Briga, Serginho. Apareceu a retaguarda ah, lá não. atrás, Hugo Mourinho tirou. Fala, Fábio. Aí volta mais uma vez a bola com o Bento. É, e ele vai dar o chutão. Julimar lá na frente já está até previsível esse tipo de jogo para o Atlético. Alvinho da CBN, está com a gente aqui a cantora Ana Carla. Cantora Ana Carla, olha o Canóbio, dominou para o Atlético na ponta direita, levantou para a boca do gol, pega na zaga, saiu, bem na proteção da zaga do Marigá Futebol Clube. Está com a gente aqui, Ana Carla Cantora, diz que adora a CBN. Alô, Ana Carla, radinho, radinho para Ana Carla. Está com a gente, Osni Garcia. Não dá mole não, Dagão, Radinho na CBN, a CBN ligada em você e vamos nos divertir. Futebol Globo CBN. Márcio vem para cobrança sem pressa. Cada vez que o Márcio vai bater o lateral, pode esperar que é cinco minutos e meio. Ele levanta campo de ataque, bola desviada pelo Pablo para trás da Viva na Empurrar o atacante do zagueiro, do Maringá. tá parado o jogo. É falta em cima do marcos Vinícius Maciel. O que o Fábio já observou é muito alta e muito. Briga muito o ataque da equipe do Furacão, mas houve a falta carga. Em cima do zagueiro do Maringá, Davis faz a batida. O torcedor agora tem uma baixada, o volume. As duas torcidas. O jogo é truncado 0 a 0, Nuri Davis. Futebol Globo CBN. Pode ligar. Aqui tem jogo. Baterias Motorlight. Aproveite o melhor da tecnologia para o seu veículo, além da melhor garantia do mercado. Baterias Motorlight. Você encontra nas melhores lojas da região. Futebol Globo CBN. 24 jogados, primeiro tempo, zero pro Maringá, zero pro Atlético. Adivinha o que aconteceu? Jogo parado de novo. Jogo truncado, hein, Fábio? Que jogo truncado, né? Jogo truncado. Na chance que o Maringá tinha agora com o Demison, poderia ter saído jogando. Mas não, escolheu novamente a ligação direta. A minha sensação é de que o Maringá está devolvendo a bola para o time do Atlético jogar. 24 e 40 jogados. Primeiro tempo. Thiago Heleno levanta para o campo de ataque. Tentou subir Julimar. Pablo está por ali, briga no meio da área. Tira a saga do Maringá. Bem lá atrás, apareceu o Ronald. Olha o contra-ataque. Rodrigo soltou pelo meio para Serginho, ele domina. Abriu na ponta direita. Contra-ataque. Defesa do Atlético Aberta. Faz o giro, faz o drible. Finta o primeiro. Sai da ponta. Vem pelo meio. Marcos Vinícius. Vem para Zé Vítor, o gigante caiu. É falta! Juiz mandou seguir, não marcou nada. Marcos Vinícius saiu da ponta direita, tomou pontapé do lado esquerdo. Saiu da direita, tomou pontapé da esquerda. Cadê o cartão, seu Selmo? Precisou duas faltas para ele marcar uma. Ele marcou agora a falta do camisa 17, o Hugo Moura, aqui pelo setor da esquerda, aqui na meia esquerda. Olha, é a bola do Maringá a batida de falta do Serginho, normalmente alçando essa bola na área, ele pode até tentar direto, mas normalmente todo Tito na área, vem ali o Ronald na área, Zé Vitor na área. Olha essa bola com muito carinho, Marcelo, quem sabe saiu o gol do Maringá. Atlético no pontapé para parar o Maringá, 25 e 40, primeiro tempo, falta pro Tricolor, grandalhões na boca do gol, Max Miller, Ronald Tito, meia esquerda, vem o camisa 10, o craque Serginho, Tricolor para cima do Atlético, pulsa o regional Willi Davis, vai autorizar, demora-se muito o árbitro da partida, gosta de uma cera também, Passe de bola para equipe o Maringá, Serginho, perna direita, uma bomba para o gol, explodiu na zaga. Ele tentou bater direto na né, Marcel? Não, eu, eu achei que o 88 da equipe do Furacão estava muito próximo à bola. Para mim, a pra minha falta tem que ser repetida, né? Mas, vida que segue, não pode ficar em cima da bola para cobrança da falta, né? Marcel? Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia, marcando horário oficial do Brasil 5 da tarde, 28 minutos. Boa tarde. Boa tarde. Eletrônico da CBN marcando 26 jogados Primeiro tempo de jogo Campeonato para nesse primeiro jogo da decisão Depois desse ataque, lá vem a Atlético pra boca No gol, Canob passou da bola, tira a zaga Eu confiro, 26 jogados Willi Davis que pulsa em Maringá Maringá, zero Atlético, também zero Central da bola, fala Igor Kramer Aquele giro pelos estaduais, 26 minutos De jogo no Maracanã O Flamengo continua vencendo o Nova Iguaçu Por 1 a 0, gol de pênalti de Pedro Aos 20 minutos Jogo no intervalo pelo Campeonato Gaúcho, primeira partida da, da final: Juventude-Grêmio 0 a 0 e o Atlético Mineiro também. Bola rolando já no segundo tempo, 12 minutos de partida: 2 a 0 Atlético Mineiro em cima do Cruzeiro. Futebol Globo CBN Maringá pra boca do gol Iago Santana dominou, levou pra linha Ele foi escapando, primeiro do segundo, estica a perna Thiago Heleno e corta, afasta o perigo Da boca do gol, chega com o perigo, Maringá Futebol Clube o Atlético tenta descer, briga lá atrás A retaguarda, faz a proteção, Rodrigo levanta Pro campo de ataque, perde, ganhando no meu campo Zé Vitor vai brigar, espetacular Fita, falta Ia tomar o um chapéu, jogador Do Atlético, butinado, é falta Pra Maringá, cadê o cartão? Ué, o Hugo Moura, até pela sequência, no mínimo, o camisa 17 da equipe do Furacão deveria receber o cartão amarelo. Vamos anotar aqui, eu vou repetir que o árbitro da partida: o senhor Selmo Pedro dos Anjos Neto. Ele olha a cor da camisa e não dá cartão. Esse camisa 17, Hugo Moura, até pela sequência, ele fez mais uma falta em cima agora do Zé Vitor, apesar que a falta é perigosa. O Serginho dali é um veneno. Quem sabe o primeiro gol da equipe do Maringá? O jogador tá caindo, o jogo tá parado por aqui, Marcelo. Pra cartão. Tomou o chapéu, camisa 17 e o foi nas pernas do Zé Vitor, Fábio. Olha, a segunda jogada já que o Zé Vitor apresenta da mesma forma. Dá o drible. Estão é, fazendo o rodízio nele. Inclusive, Zé Vitor, o melhor em campo até então pelo time do Maringá. É, agora, ali, tudo bem que tá um pouco distante. Agora sim, dá pro Serginho bater direto. Não aquela última jogada que ele fez. Detalhe: mão. Detalhe é que o Zé Vitor também arrumou. Normalmente é o Serginho, mas quem ajeitou com muito carinho, o camisa 18 Zé Vitor, que pega muito forte. O Serginho é mais jeito. Vamos ver quem vem para a bola, Marcelo. Serginho mais à frente, Zé Vitor mais atrás. A barreira vai ficar na risca da meia-lua. Um, dois, três, quatro homens na barreira. Bento no meio do gol. Partiu o Serginho, deixou passar. Lá vem Zé Vitor, lá vem bomba! Tira a tinta do poste, olha o torcedor. Uh, no regional ele deve sair no canto baixo direito do Bento Marcelo. Serginho passou pela bola, veio o Zé Vitor e pegou um canudo de perna direita. O Bento olhou a bola, passou à esquerda do goleirão da equipe do Furacão, sem pressa nenhuma para fazer a cobrança. O Furacão sente a pressão do Maringá e faz cera no WD. Radinho, radinho na CBN. Douglas Eduardo Matos está com a gente, presidente da liga. Alô, Douglas! Tá lá na Cocamar com todo mundo. Bate bola, Cocamar BBC. Foi 3x2 pro time do Crachá. Olha só. Alô, Douglas, alô pessoal da Cocamar, todo mundo ligado na CBN. Ouvindo o jogo na CBN. CBN ligado em você e vamos nos divertir. Futebol Globo CBN. Maringá briga no campo de ataque. Tentou fazer a jogada por ali, o Bruno Lopes cortou a zaga, voltou pro Serginho. Ele domina, prende, foi puxado, abriu na direita. Marcos Vinícius só dá Maringá. seta o time do Atlético levantou pra boca do gol. Thiago Heleno. Dá um bico e afasta o Maringá, vem com tudo, Marcel. Outra jogada pela direita, se vira como pode. A defensiva do Furacão. Thiago Heleno tirou como pode. O torcedor vem junto. Vem aí a bola, Marcelo. Pulsa o regional Davis. Marcos Vinícius levantou a boca do gol. Pra Kaique, desviada. A bola tá parada o jogo. Ano do centenário, não vai estar. Perigo na festa, de gol. Marcou falta para o Atlético. É. é. É o famoso perigo de gol, viu, Marcelo? Ele marcou e aproveita o coronel, capitão da equipe, experiente, como é o Thiago Heleno. Cai, valoriza toda a vida. Maringá vem para cima e se segura como pode o furacão. O torcedor faz a festa no WD. Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia marcando 5 da tarde, 32 minutos. Boa tarde. Boa tarde. O eletrônico da CBN marca 31 jogados. Esse é o primeiro tempo de jogo. Campeonato Paranaense. Grande decisão. Willy Davis pulsando em Maringá. Maringá. Zero. Atlético. Também zero. Central da bola, Igor Kramer. A bola pesada, Marcelo. Liga Nacional de Futsal. Jogo em andamento, hein? Falta quatro minutos para acabar a primeira etapa na partida entre Carlos Barbosa e Tubarão. Um a um jogo. Quem marcou pelo Carlos Barbosa foi o Alves. Quem empatou para o Tubarão foi o André. Hum pra quem quer saber mais e melhor sobre futebol, Serginho, habilidoso na minha esquerda, deu um drible pra trás, soltou mais atrás a bola voltou, tem Tito, tem Zé Vitor, o time do Atlético todo no campo de defesa, Zé Vitor tentou domínio escapuliu, Fábio Marcelino 31 e 30, o Maringá empurra o Atlético pra trás, Fábio o Maringá começou a ter mais posse de bola especialmente com o Zé Vitor ali na meia esquerda eu não sei se é por orientação ou o próprio jogador escolheu ficar por ali, que por ali, mas eu acho que o Zé Vitor rende melhor ali na meia direita, especialmente fazendo a dupla com as passagens de Marcos Vinícius, mas ok, o treinador entendeu que é melhor por ali e é o, é o jogador que tem dado mais fluidez para esse meio de campo, recebe dribla, só que tem que ter alguém para fazer a companhia dele ali, de repente o Serginho se aproximar mais é, o próprio Rodrigo também chegar junto e as passagens dos pontas e no caso seria o Bruno Lopes, né? 32 jogados, esse é o primeiro tempo de jogo. Zero para o Maringá, zero para o Atlético. Jogadaça do Iago Santana, soltou pelo meio, boa bola para o Rodrigo. Dá para bater pro gol, tiro, Zagueiro. Insiste o Maringá, boa bola. Zé Vitor abriu na ponta esquerda para Kaique. Chuteira vermelha, tem espaço, dá para bater pro o gol. Preferiu jogada de efeito para o Lopes, para Kaique. Na boca do gol, está sem goleiro, bateu para o gol, catou o um goleiro. Na verdade, uma bola espirrada, sobrou para o deu sorte, próxima para o Marcel. Bela jogada do Kaique. Jogador da base do São Paulo, lateral esquerdo do Maringá chegou fazendo um dois com o Bruno Lopes. Chegou, mas a bola espirrou no peito do Caíque e a bola foi tranquila para o goleiro é, o goleiro Bento. Mas o Maringá agora ataca também pela canhota. Ele color buscando o seu primeiro gol. Radinho na CBN, Radinho, Radinho Josias Alves está com a gente. Waldson Silva tá com a gente também. Obrigado pelo carinho. André Neri, tá ouvindo a CBN. Vitor Bonato, todo mundo ligado na CBN, a CBN ligada em vocês, vamos nos divertir. Futebol Globo CBN. Pra quem quer saber mais e melhor sobre futebol, tá parado o jogo. Tem falta o Atlético pra cobrar na ponta esquerda. E o Selmo conversa. Como gosta de conversar esse árbitro, né, Marcel? Conversa e fica só na conversa, porque o cartão ele esqueceu lá em Curitiba, Marcelo. Posse de bola para a equipe do Atlético fazendo a cobrança da ponta esquerda, vez que vier ao 33, primeiro tempo 0 a 0 Willie Davis lotado. Willy Davis lotado. Vem para a cobrança do lado esquerdo todo mundo para a boca do gol. Os grandalhões vão todos para lá, hein? Thiago Heleno, Pedro Henrique, Eric, Pablo. Cuidado aí atrás. Se cobrindo o goleiro Jameson, fazendo fico, torcedor no estádio regional Willie Davis. Vem para a cobrança. O jaqueta de número. Esquivel, Esquivel vai para cobrança, um homem está na barreira, tá longe, ele vai ter que levantar na área, tá autorizado, empurra, empurra na área, lá vem a bola, no alto, muito alto, segundo pau, tocou de cabeça o atacante, mas tocou para trás, Canob tenta fazer o domínio, levantou para Thiago Heleno, de primeira na boca do gol, aparece a zaga do Maringa, bem na proteção, rasga e sossega a defesa, Zé Vitor vem brigar, na habilidade, matou bem, soltou para trás, Para Ronald, tentou ligar o contra-ataque, forte demais, a bola saiu. Saiu em linha de lado, tentava sair no contra-ataque em velocidade, Marcel. É verdade, a tentativa era o Serginho, que se apresentava lá para fazer aquela articulação. A bola foi muito forte, saiu pela linha de lado. O Madison, ex-jogador do Vasco da Gama, faz a batida. Futebol Globo CBN, pode ligar, aqui tem jogo. Acioli Pensas Chevrolet, há mais de 60 anos, sendo o maior em estoque de peças originais Chevrolet de Maringá e região, na Avenida São Paulo, 470. Futebol Globo CBN. Estamos chegando à marca de 35. 35, o primeiro tempo e o jogo. Fábio Marcelino está 0 a 0 é decisão. Eu acredito que tenha que ter um pouquinho mais de calma o time do Maringá. Começar, de repente, a cadenciar um pouco a bola, ter, tomar o gosto pelo toque da bola. Chamar os meias para começarem a articular mais, soltar os laterais, é, fazer com que. Vai lá, Marcela. No campo de ataque, lá vem Atlético. Tira a zaga do Maringá, a bola voltou para lado esquerdo. Aparece o Esquivel, o Atlético aperta agora. Entrada da área, levantamento. Tira a zaga do Maringá. Sossega a defesa, mas a bola volta para Atlético pela direita. Aparece o Márcio, tenta fazer a jogada e deixou sair. Ele deixou sair, a bola foi para um lado, ele vai pro outro. E olha a velocidade que o Márcio... parece que está cansado. É a, vida que ele, é a vida que ele pediu para Deus. Ali a sombra tá batendo. Ali ele não tá correndo, quanto mais ele gastar o tempo ali, melhor. Não texto nenhuma. É, finalmente vai fazer a batida, Marcelo. Lá vem Matson para cobrar o lateral, 35 e 50, jogado já. Primeiro tempo tá 0 a 0 Vai levantar na área, sobe a zaga do de Maringá. Defesa aberta, atenção, pintou o gol do Atlético, bola batida pro gol! Márcio pegou na zaga, saiu escanteio. com quase o Atlético marca! É a pressão agora na cobrança do manual. O atacante da equipe do Furacão. O... Pablo finalizou. A bola tocou. Quem tirou foi o Max Miller. Escanteio pela direita. E ele cobra dos dois lados, né? Também pelo lado direito. O Uruguai, o Pablo bate. Lá vem Canóbia para a cobrança. Na marca de 36 jogados. Esse é o segundo tempo. Primeiro tempo de jogo tá 0x0. Escanteio para o Atlético Grandalhão Está bagando o gol. Fazendo, fica a defesa do Marigal Futebol Clube. Está contra o só o goleiro Demson. Lá vem a bola. Segundo pau levantado. Tentou fazer o domínio do lado esquerdo. Pablo tira. Não quis saber de brincadeira lá atrás, Ronald Afasta. Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia marcando 5 da tarde, 38 minutos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eletrônico da CBN marca 36 e 30 jogados primeiro tempo de jogo. Campeonato Paranaense. Jogo da final. Sábado, Willie Davis pulsando em Maringá. Maringá. Zero. Atlético, Atlético, zero. Atlético, zero. Central da bola, Igor Kramer. Trigésima rodada do campeonato espanhol. O Barcelona vai empatando em casa contra o Las Palmas. Teve gol anulado do Rafinha. E teve o goleiro Álvaro do Las Palmas, que foi expulso aos 24 minutos do primeiro tempo. O Barcelona, que é o segundo colocado, e o Las Palmas, que é o décimo colocado da competição. Futebol Globo CBN. Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, tem jogador do Maringá caído, tá parado o jogo Marcelo. ver o choque entre o Pablo e o zagueiro da equipe do Maringá. Me parece que aqui a longa distância o título, o jogo está parado. Jogadores se recuperam, se cumprimentam. 0x0, zero zero, o torcedor fez aquele frisson, baixa o volume, aumenta o volume, mas o Maringá parou um pouquinho de atacar, Marcelo. Radinho, Radinho na CBN. Paulo Bezerra tá ligado na CBN, Radinho pra ele. Maurício Alves, manda um alô pra gente aqui em Apucarana. Alô, Maurício, obrigado. Osni, da Garcia, boa tarde, equipe CBN, boa tarde. Maringá pra boca do gol, no ataque pela direita, Bruno Lopes. Catou o goleiro pento, segura. Firme, Marcel. Briga muito. O comandante de ataque da equipe do Maringá, o Bruno Lopes. Ele ganhou agora do camisa número 26, ali, o Eric, e quase complicou a vida da defensiva da equipe do Furacão. Luta é o que não falta para esse camisa 9 do Maringá. Futebol Globo CBN, pode ligar, aqui tem jogo. Vem que tem atacarejo, tudo o que você puder imaginar. Itens para construção, casa, campo, automotivos, pet e muito mais. Vem que tem em frente ao Catuai. Futebol Globo CBN. Atlético para a boca no gol, pela meia, tentou velocidade, bateu pro gol, Esquivel, a bola saiu, tocou na zaga. Fica reclamando, o Arthur está dando escanteio. <laughs> Exatamente, tá reclamando muito, porque a bola, na minha opinião, saiu limpa, né? A finalização do argentino Esquivel. Pegou uma diagonal lá da canhota, cortou para o meio e bateu de perna direita. A princípio, não via tocar na defensiva. É por isso que os jogadores do Maringá reclamam. O escanteio é pela canhota. Favorece a equipe do Atlético. Vamos lá ver quem cobra. Me parece que é o camisa número 88, Christian. Bola vem na área, Marcelo. Sem pressa, hein? Olha a pressa. Conversando com o árbitro. Parece que está passeando no parque do Ingal Christian. Sem pressa. Escanteio para o Atlético: 39. Vai virar no lucro. O Atlético se virar 0x0. Maringá dominou o jogo no primeiro tempo. E agora o Selmo vai conversar com todo mundo se empurrando na área. Tá dizendo que abraçar não pode. O melhor lugar do mundo é dentro de um abraço. Lá vem ele: Christian para cobrança. Da esquerda para a direita. Atlético na boca do gol. Todo mundo fazendo fica. Bateu a o primeiro pau. Sobe a do Esquerda aperta triste briga a zaga do Marinho, é triste, triste ainda. o que insiste ainda. Do fala para o Cristo, faz a proteção, caiu. Carveza não conseguiu. Contra-ataque, defesa aberta, a bola saiu! Lateral para o Atlético! É, eu tô, mais uma vez, os torcedores, Serginho, reclama. O último toque da equipe do Furacão. Eu tô longe aqui, não posso opinar. O torcedor reclama, o manual favorece a equipe do Furacão. E o jogo, Fábio, estamos chegando a 40 do primeiro tempo, 0x0, 0, Fábio. O jogo está do jeito que o Atlético gostaria que tivesse. É... Mais posse de bola, utilizando-se das jogadas aéreas, exatamente, olha Marcelo. O ataque, o Atlético tocou na saga, a bola voltou pra Kaique. Domina o Maringá, quem sabe agora o contra-ataque. Defesa do Atlético aberta. Kaique dominou pelo alto, meteu pra a bola. Dominou o Serginho de bicicleta, jogada de efeito. Tentou meter Para Bruno Lopes. Vem brigar, Bruno Lopes com o Thiago Helena. Tomou o pontapé, Thiago Heleno Chutou a cabeça do Bruno Lopes, Marcelo. É, ele chegou com força, né? Chegou o capitão, o camisa 44, capitão coronel Thiago Heleno, chegou com força, tá caído o Bruno Lopes. O hábito entendeu que foi jogada normal, manual, apenas para a equipe do Maringá, Marcelo. Ela marcou meu. a falta. Ele marcou a falta. Marcou a falta ali pela meia esquerda. Eu vinha dizendo, Marcelo, que é o jogo que o Atlético quer. Veja que os atletas do time do Atlético são muito altos. E ele tem se utilizado do expediente de bolas na área. Uma hora, essa bola pode sobrar ali para algum deles, um cabeceio. O Maringá tem que tomar essa atenção, reter mais a bola para tentar um jogo diferente, talvez, para o segundo tempo. Falta para o Maringá, Serginho colocado para a cobrança na meia esquerda, levantou a do gol, desviada para trás, está sem goleiro. Tira, Thiago Heleno! Fez aberta, Pedro Henrique, salvou em cima da linha na bola cabeceada para trás. O Maringá insiste. Rodrigo, lá vem bomba pro gol, bateu na zaga. A bola volta para Ronald. Maringá maceta o Atlético, quase saiu bom, Marcel. Quase, mas por muito pouco. Jogada inteligente na cobrança de falta do Serginho. No segundo pau, pro bom do primeiro tempo, Zé Vitor. Cabeceou para dentro, se virou como pode de todos os recursos para anunciar o gol do Maringá. Olha o tricolor. Rodrigo, prazer, Vitor, na boca do gol. então o primeiro, o segundo. Thiago Helene, estica a perna. Corta a zaga do Atlético. Que pressão do Maringá. Futebol Globo CBN, pode ligar, aqui tem jogo. Com o consórcio Triângulo, você conquista a tão sonhada casa própria. Com parcelas mensais a partir de R$ 767,72. Sem entrada e sem juros. Futebol Globo. O Marcos Vinícius roubou a bola sem falta, ele marcou falta pro Atlético e tem o cartão vai ter festa do centenário com essa arbitragem e tem cartão no banco do Maringá Fala, ah, é. é, na verdade a primeira oportunidade ele já fichou o jogador do Maringá o camisa 17 da equipe do Atlético Hugo Moura, tá batendo a reveria fez três faltas seguidas e nada na verdade houve a falta realmente daqui do, do Marcos Vinícius. Mas já chegou com o cartão na mão o árbitro da partida e o torcedor, obviamente, com razão protesta no, no WD, Marcelo. Quem é, que, quem é que vai parar o Atlético com essa arbitragem no ano do centenário? Ninguém! Ninguém! Maringá vai ter que jogar além da conta para vencer o jogo. Olha o pontapé no jogador do Maringá! No Serginho, cadê o cartão? Fala, Marcelo. É, uma, porque tinha que sair porque senão ele sai daqui já. No Camburão, se ele, não, se ele não dá o cartão agora pro Eric, que fez a falta. É, o camisa 26. Fez mais uma falta, está marcada a falta ali para o setor da canhota. Torcedor vem junto. É uma jogada perigosíssima do Maringá. Olha a bola, Marcelo. Quem sabe agora! 43 e 30 jogasse o primeiro tempo. Falta pro Maringá Detalhe. fazer a cobrança na meia esquerda. Serginho colocado todo mundo na boca do gol. Tá sem bola. Cadê a bola? É, não, ele cobrou muito rápido o hábito da partida mandou voltar. Agora sim. Serginho faz a batida, todo o Maringá dentro da área do Atlético. 44, primeiro tempo pra boca do gol, lá vai tricolor. Joga a bola, tricolor. Pulsa o Reginaldo, ele deve essa expectativa. Só Canobio na frente dele. No sol, Canobio. Serginho tá na sombra. Grandalhões da boca do gol. Bento na risca da pequena área. Tá fora do gol, goleiro do Atlético. Vai autorizar. O Selmo conversa demais. Ele tinha que acrescer uns 20 minutos, pelo menos. Jogada ensaiada. para Kaique do lado esquerdo. Vai levantar na boca do gol. Cruzamento. Sobe lá atrás a zaga. A bola volta pro Maringá. Ronald dominou, soltou a bomba pro gol. Explodiu na retaguarda. A bola volta para Serginho. Na habilidade, o craque do Maringá dominou. Na perna esquerda, levantou pro campo de ataque. Pegou no Canobi, deu contra-ataque. A bola para Pablo. Voltou para Canob. Insiste na jogada. Rodrigo roubou. Legal. Lá vem Maringá pra boca do gol. para Kaique. Tira a zaga. Futebol Globo CBN. Pode ligar, aqui tem jogo. Caninha Jamel, tá na hora de Jamel. Futebol Globo CBN. Radinho na CBN, radinho, radinho. O Valdir da Zona 7 tá com a gente, obrigado. Quem tá com a gente também? Zé Sirineu, tô em Campo Mourão, estamos juntos. Alô, Zé Sirineu, obrigado. Alô, CBN, Pérez Ribleiro, Gina de Mandaguaçu, ouvindo a CBN, a CBN ligada em você, e vamos nos divertir. Futebol Globo CBN. Pra ah, quem quer saber mais e melhor sobre o futebol, aperta o time do Maringá pro campo de ataque. A bola tá com o Bento. Chegou no Bento, para o jogo. Quanto que ele achou? É é... Mais dois, Marcelo. Ah, não, ele tá brincando. Apenas dois. Não, ele tá brincando. Ele tá brincando. Ele tá de brincadeira. O Selmo não quer jogo. Tá com preguiça de apitar, tá com preguiça de mostrar cartão, tá com preguiça de correr. Tá dois minutos num jogo desse que só. Cada lateral que foi bater, o Madison, ele levou dois minutos. Fábio, fala. Pois é, o Madison aqui cobrou um monte de, de lateral, fora os escanteios, vários que o time do Atlético teve também. Acho que foi muito pouco, pelo menos três minutos Fábio, deveria ter sido dado. Todo mundo dá acima de sete, ele vem aqui e dá dois. Tá brincando? Tá ganhando cachê para apitar o jogo por minuto ou não? Posse de bola para o Maringá. Zé Vitor domina. Põe a bola para a direita para Marcos Vinícius. E agora a defesa aberta. Levanta para o do gol para Caíque. Kaique. Passa pela extensão do gol. Passa por Bento. Vai para a linha de fundo. Marcel. É, a diagonal da direita para a esquerda. O Marcos Vinícius tentava de lateral para lateral. O Kaique se apresentava aqui já dentro da grande área. Mas a bola foi muito forte. Saiu pela linha de fundo. Olha, ele, os dois minutos o Bento vai, vai gastar agora para cobrar esse tiro de meta aqui, Marcelo. Pois é, Bento gastou, Madison gastou. E ele tá lá no meio de campo. Bate-papo, conversa. Impressionante. 46 e 30. E o Bento caiu! O Bento bateu e capotou, virou com as rodas para cima o goleiro Bento do time do Atlético. Escorregou, Marcel. É, mas ficou feio pro goleiro da seleção brasileira essa escorregada aqui. O torcedor gostou. Olha a. Bola Marigá pra boca do gol. Marcos Vinicius. Tem do lado deles. É Vitor. Marcos Vinicius. Levantou a boca do gol. Sobe lá atrás. Hugo Mouritida, Deu contra-ataque para o time do Atlético. 46 e 40, não vai dar mais tempo. Ele arranca pro campo de ataque, tomou a trombada. É falta. Parou, marcou falta e vai dar cartão. Vai dar cartão, ele vai amarelando o time do Marigá Futebol Clube. Tá de brincadeira o Selmo, Marcel. É. E agora foi pro Max Miller. Marcou a falta. Ele não titubia para mar... cartão. Obviamente que. Tem falta que foi para cartão. Mas também ele já devia ter amarelado alguns jogadores do Atlético há muito tempo. Falta agora para o Max Miller, o cartão amarelo, ali no carocinho do abacate, vai acabar o jogo. Ele não quer mais nada. Na marca de 47 cravados, o senhor Selmo Pedro dos Anjos Neto trila o seu apito e termina o primeiro tempo no Willie Davis. Placar CBN marcando para você intervalo de jogo, não, Willie Davis. Maringá, Rádio. Maringá Zero. Atlético, Atlético. Atlético Zero. Jogadores do Maringá vão falar lá com o árbitro da partida. Destaque do Gramado e Paulo Nascel. Num primeiro tempo já era. O primeiro tempo já era. Num primeiro tempo que os dois goleiros pouco trabalharam, jogo truncado. Os jogadores do Maringá vão para cima do Selmo. Pedro dos Anjos Neto. O árbitro foi o grande astro desse primeiro tempo. Recreio para a moçada, Marcelo. Manchete do seu comentário, Maringá 0, Atlético 0, Fábio Marcelino. Primeiro tempo travado. Nenhum né? dos dois times é, quis realmente buscar a jogada mais trabalhada. Sempre buscando é, ligações diretas, cruzamentos na área. E, infelizmente, o placar 0 a 0 Igor Kramer, central da bola. Tudo pronto aí, Igor? Tudo pronto por aqui, Marcelo. Depois da vinheta do Lúcio Correia na central CBN de Esportes. O intervalo da CBN Central da Bola para Maringá e Atlético. Futebol Globo CBN. Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol. Oh, Oferecimento Baterias Motorlight. Caninha Jamel, Hidrossete Materiais Hidráulicos, Consórcio Triângulo, Aciole Peças Chevrolet Maringá, vem que tem atacarejo e Monroy e Instituto Ayrton Senna, por um futuro com educação e segurança para todos. <coughs> Central da Bola. Central da Bola agora é comigo, Igor Kramer. Fim da primeira etapa no Estádio Lide Davis. Maringá FC 0, Atlético Paranaense 0. Uh, daqui a pouquinho a gente vai direto para o Estádio Lide Davis com a nossa seleção de craques, trazendo toda a análise desta primeira etapa, desse primeiro jogo da grande final do Campeonato Paranaense. 0x0 a, a partida nesta, nesse primeiro tempo, dois cartões amarelo, amarelos para o Maringá FC, Max Miller e Marcos Vinícius, e o Eric, o volante do Atlético Paranaense, também levou um cartão amarelo. Dando aquele giro pelos estaduais, campeonato Carioca, é um minuto de partida do segundo tempo, final, né, a grande final do campeonato Carioca, Nova Iguaçu vai perdendo por 1 a 0 para o Flamengo, gol de pênalti aos 20 minutos da primeira etapa do Pedro. Uh, também pelo campeonato Gaúcho, já 5, 10 minutos, de bola rolando nessa segunda etapa. Juventude Grêmio, 0 a 0 lá em Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Tem também Campeonato Mineiro, primeira partida da final. Cinco minutos de bola rolando da segunda etapa. Atlético Mineiro 2, Cruzeiro, acabou de fazer o primeiro desta partida. Quem marcou para o Atlético Mineiro, Bruno, o zagueiro Bruno, e também aos 26 minutos o Hulk. Quem descontou para o Cruzeiro foi um gol contra do Gemerson. Tá, 2x1 a, a partida lá já. Segunda etapa, bola rolando no Campeonato Mineiro. Tem também Campeonato Cearense, primeira partida da grande final, Fortaleza a 0. Ceará também 0, já está na segunda etapa. E pelo Campeonato Pernambuco, a final, primeira partida, 5 minutos de bola rolando na segunda etapa. O Náutico vai perdendo por 1 a 0 para o esporte. Gol de Rafael aos 56 minutos de bola rolando. Liga Nacional de Futsal, a bola pesada. Carlos Barbosa vai empatando em casa e um a um contra o Tubarão lá no Rio Grande do Sul, em Carlos Barbosa. Esse foi o giro pelos estaduais. Daqui a pouquinho agora beber uma água, porque daqui a pouquinho a gente volta com a central da bola e toda a nossa seleção de craques direto do estádio Uri Davis e todos os detalhes dessa primeira etapa, desta grande final entre Maringá FC e Atlético Paranaense. <laughs> Oferecimento Baterias Motorlight Caninha Jamel hidrosete, Materiais Hidráulicos Consórcio Triângulo e Peças Chevrolet Maringá Vem que tem a Tacarejo E monroe Instituto Ayrton Senna Por um futuro com educação e segurança para todos o seu carro nunca pega só no trampo ou na descida. Use baterias Motolite. O farol tá bem tranquilo e o som que tá Use baterias Motolite. Força, qualidade, desempenho e muito mais garantia. Motolite. É Motolite. Baterias Motolite. and put the -like, my baby and put lights -like. yeah A Aciole Maringá tem o maior estoque de peças originais Chevrolet da região. Motor, lataria, freio, suspensão e tudo que o seu Chevrolet precisa para ficar novo, você encontra aqui. Faça seu orçamento pelo WhatsApp 998 11 ligue Oligno 32187800 e confira os ótimos preços e a confiança de estar comprando peças originais de quem está há mais de 60 anos no mercado. Aciole Peças Chevrolet Maringá, Avenida São Paulo, 470. Sonhando em conquistar o seu carro ou moto? O Consórcio Triângulo te ajuda a realizar. Com o um consórcio de autos você conquista o carro ou moto dos seus sonhos sem apertar o seu orçamento, com parcelas mensais a partir de 246 reais e R$ centavos sem entrada e sem juros. Consórcio Triângulo, há 41 anos realizando sonhos de Maringá e região. Fone 44 3344 1515. Ligue agora e saiba mais. 44 3344 1515. Ah, seu time perdeu! Toma uma jamel! Seu time empatou? Toma uma jamel! Seu time venceu! Toma uma jamel! Tá na hora de Jamel! Viva com moderação! Atenção, Maringá e Região. Dona de casa, comerciante, loja de material de construção, mercado, restaurante, padaria e condomínio. conheça o Bem que tem Atacarejo. O primeiro atacarejo da construção, lar, utensílios, produtos para o agro e muito mais. Com mais de 25 mil itens à disposição, todos a preço de atacado. Bem que tem é a sua solução para compras econômicas e de qualidade. Conheça já, na Avenida Colombo, em frente ao Shopping Catuaí. Oferecimento Baterias Motorlight Caninha Jamel Hidrosset Materiais Hidráulicos Consórcio Triângulo Arcioli Peças Chevrolet Maringá Vem que tem atacarejo E Monroe Instituto Ayrton Senna Por um futuro com educação e segurança para todos Central da Bola é a central da bola, agora é 5h57, seguinte é intervalo de jogo, o Maringá FC vai empatando em casa contra o Atlético Paranaense nesta primeira partida da final do Campeonato Paranaense. Já vamos dar aquele giro com a nossa seleção de craques direto do WD para aquela análise deste primeiro tempo. Começo com ele, Ivaldo Maciel. Ivaldo, temos um Atlético com mais posse de bola, buscando mais o jogo aéreo, temos, por outro lado, o Maringá buscando o contra-ataque com aquela famosa ligação direta. Como que você analisa essa postura do Dogão jogando em casa neste primeiro tempo, Ivaldo? Pois é, eu, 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 eu vi que, na verdade, o, o Atlético visivelmente veio para não perder o jogo também. Apesar que começou bem. Mas o Maringá equilibrou e foi melhor. Se tivesse que escolher um para sair ganhando, o Maringá seria a, a, aquele que deveria sair com o um score na frente. Mas devemos registrar que os dois goleiros, tanto o Bento quanto o Demison, pouco trabalharam. Foi um jogo muito truncado. Como espetáculo, não foi um bom espetáculo. Jogo de muita luta, de muita batalha em campo. Esse Canobi uruguaio está em todos os lugares do, do campo. Nunca vi correr desse jeito, parece que tem dois pulmões. E, logicamente, o torcedor, a torcida do Atlético, em menor número. Mas fazendo um barulho bom aqui no WD, os torcedores do Maringá apoiando também a equipe do Tricolor. Na verdade, como registro, além da performance tendenciosa, diz de passagem assim, do hábito da partida, nós tivemos aí o, o torcedor como astro principal desse jogo. Pouco futebol no WD, 0x0, viu, meu caro Igor? Ô, Fábio, agora é o seguinte, hein? Nesse primeiro tempo, ouvimos falar mais do Canóbio, pelo Atlético Paranaense do que os nossos três. Que fazem à frente ali o Serginho, o Bruno Lopes e o Iago Santana. O que, que o Castilho pode mudar nessa segunda etapa para que o Maringá, jogando em casa, venha um pouco mais ofensivo? A gente escute falar um pouco mais sobre os nossos atacantes nesse segundo tempo, Fábio. Igor, eu poderia sim falar é, como vem o time do Maringá. Mas antes eu vou falar como veio, como foi esse primeiro tempo. O primeiro tempo a gente viu que o time do Atlético. É, atingiu aquilo que se propôs desde o início, é, que é um jogada, jogadas, um jogo mais travado no meio campo, jogadas aéreas. A gente viu muitos escanteios, laterais aqui com o Madison. Então, o time do Atlético atingiu o objetivo dele, que era travar, travar o jogo, é, frear o ímpeto inicial do time do Maringá e conseguiu. É, e conseguiu por quê? porque quando também teve a oportunidade, o time do Maringá não quis, pouco quis e quando quis era ali pela esquerda com o Zé Vitor muitas ligações diretas muitos chutões o próprio damison é, é, também participou é, é, pouco né defendendo mas muito saindo é, com esses chutões de maneira que é, o Serginho poderia ter sido um tanto mais acionado muito tímido ainda o próprio Rodrigo também um pouco escondido e aí a gente também tem que considerar a ausência do Morelli, Morelli jogando recuado como um primeiro volante dá muita mobilidade para esse time porque ele recebe a bola, ele sabe distribuir, ele sabe acionar tanto o Caíque quanto o Marcos Vinícius. Falando em Caíque e Marcos Vinícius, esses dois jogadores eles apoiam, eles têm essa característica e o técnico Jorge Castilho poderia utilizar um esquema tudo bem que ele já está montado para isso, mas de repente forçar um pouco mais essas jogadas pelas laterais, e a gente até entende também que Canóbio caindo ali nas costas do Marcos Vinícius, de repente segura muito as descidas do Marcos Vinícius, mas quando tem a posse de bola, o Marcos Vinícius também não tem sido acionado, e quando o faz, é, não está fazendo aquelas jogadas de linha de fundo, é mais um cruzamento ali na, no, no, no meio do campo, é, que favorece muito a alta defesa do time do Atlético. De maneira que as chances que foram criadas foram de bolas paradas, um cruzamento do Serginho, é, que acabou com o cabeceio do Zé Vitor. Mas, de uma maneira geral, para o público, para o espetáculo, o jogo não foi um jogo vistoso. Foi um jogo truncado, um jogo travado no meio de campo, onde as equipes, especialmente o time do Atlético Paranaense, Buscou esse tipo de jogo, exatamente porque favorece a equipe do Atlético para de decidir em casa a partida. De maneira que, agora respondendo a sua pergunta, Igor, como que deve voltar o time é, do Maningá? Eu não sei se o Ivaldo tem alguma informação aí, Ivaldo, para ver se tem alguma movimentação. Não, ainda não, viu, meu caro o Fábio. Agora, eu até queria colocar dois expedientes para você, aproveitando essa deixa que você passa para mim. É, a, a falta que faz o Vilar nas, nas cobranças de falta é um jogador muito perigoso e o, e, o, e o Morelli, porque, na verdade, a articulação no meio de campo ficou dificultada por pela ausência do Morelli. E são jogadores que nos últimos jogos foram destaques. É importante colocar isso, porque no jogo da volta, teramos, ter, o Maringá terá a volta desses dois jogadores. É um expediente importante. Mas até agora, de movimentação, de mudança, nada ainda. As duas equipes permanecem no vestiário, viu, meu caro Fábio? Pois é, então, Igor, acredito que provavelmente o Jorge Castilho não faça nenhum tipo de alteração, até porque, de repente, ele vai querer consertar o time ali na conversa, é, passando um pouco mais de ânimo para os jogadores, mostrando para eles que o placar é, sendo feito aqui em casa é muito importante. Uma vitória, especialmente, dá muita confiança para o time chegar lá em Curitiba é, com chances boas chances de uma vitória de de repente para um título mas os jogadores têm que também correr têm que um pouco talvez arriscar uma jogada ali com alteração do Bruno Lopes ele não funciona tão bem quando como pivô por mais que ajude muito na marcação quem sabe ali na ponta direita com o Robertinho fazendo uma dobradinha com o Marcos Vinícius caindo mais é, é, como um ponta à direita do que um, propriamente um ala, é, Mirandinha também para um contra-ataque. Não sei como é que o Jorge Caixilho pensa, mas acredito que volte igual. E aí ele deve ter falado ali para os jogadores, dando aquele ânimo extra para que ele tenham... não. As duas equipes vão voltando agora para o gramado e a priori as duas com a mesma formação. O árbitro da partida passou aqui. O Selmo Pedro dos Anjos Neto, que foi saudado com uma salva de palmas pelo torcedor do Maringá. É isso mesmo, é porque o Marcelo vinha falando aqui é, a respeito da arbitragem, e eu não gosto de ficar falando muito da arbitragem, não, mas como errou, é, inverteu é, algumas faltas, especialmente não deu cartões é, para, ali para os jogadores. Eu vi que o Hugo Moura, em pelo menos duas jogadas, é, merecia o cartão amarelo em cima do Zé Vitor. E atualmente temos aqui o Max Miller com o cartão amarelo, o nosso zagueiro ali pela esquerda, e o Marcos Vinícius também com o cartão amarelo. Lembrando que o Maringá tem sofrido com expulsões. Lembramos que, diante do Amazonas, o time é, sofreu duas expulsões. Vai rolar bola por aqui, viu, Igor? Vamos lá, então, vamos direto para o estádio Willie Davis com a nossa seleção de craque para a segunda etapa dessa grande final. Maringá FC0, Atlético Paranaense 0. É contigo, Marcelo Henrique. A minha direita, a direita do seu rádio, time do Atlético. A minha esquerda, esquerda do seu rádio, time do Maringá Futebol Clube. 30, 45 minutos para terminar o primeiro jogo da decisão: tá 0 a 0 Maringá precisa vencer, inclusive a arbitragem, para levar vantagem para a capital do Estado no próximo sábado. Pablo vai tocar na bola pela vez primeira. Seis da noite, cinco minutos boa noite, bem-vindo. Aumente o volume do seu rádio. Salmo Pedro dos José Neto, consulta o seu cronômetro. Consulta os assistentes. Trilo, apita o árbitro. Marcelo. Quando eu soltar a minha voz, por favor, entenda. é apenas o meu jeito de viver, o que é amar. Bola rolando no Williams! Maringá e Atlético correndo atrás da bola. A partir de agora me empresta o seu ouvido. O resto deixa comigo emoção e informação pra você. No YouTube da Sabene, no Radinho. Zé Vitor já domina. Maringá pra boca do gol. Soltou pra Bruno Lopes, tira a zaga. Insiste, Marcos Vinícius, rasga lá atrás, Pedro Henrique. Começa em altíssima velocidade, o Maringá Futebol Clube botando pressão. Mas o Atlético tenta responder. Bola para a direita, velocidade. Canobi apostou corrida com a zaga. Aperta a zaga do Maringá Futebol Clube. Menos de um minuto, o Maringá já apertou. O Atlético tenta responder, Marciel. Jogada, a primeira jogada, uma jogadaça do Marcos Vinícius. Cortou para o meio e deu aqui para o é, camisa 18. Zé Vitor. Maringá veio forte, mais responde a equipe do Furacão 0x0 nesse início de primeiro e segundo tempo. Rodrigo domina Iago Santana para o Maringá Futebol Clube. Deixou o campo de defesa, já veio pro campo de ataque, fez o breque, tá todo mundo marcado, ele levanta a cabeça e rola para trás. Marcos Vinícius, o pulmão do Maringá Futebol Clube, soltou pelo meio campo, achou Serginho pela meia esquerda, canhotinha na bola, bateu pro gol! Bento, segura o goleiro do Atlético Marcial. Os dez passos da meia-lua da grande área frontal, a meta do goleiro Bento. Pegou de perna esquerda, o Serginho saiu no meio do gol, defesa fácil pro goleiro do Furacão. 0x0 0, WD. 1 e 20 jogados, esse segundo tempo de jogo. É decisão. Regional Willideirs lotado. Regional Williams pulsando em Maringá. Zero pro Maringá, zero pro Atlético. O melhor time do interior. Enfrentando o Furacão no seu centenário. Lá atrás aparece o Damson. Vai sair jogando o goleiro do Maringá com os pés. Do lado dele tem Ronald, tem Max Miller mais à frente. Tem Tito mais à frente ainda. Melhor para o goleiro do Maringá. Demson. Ele abraça a bola, dá dois passos para trás. Vai dar um bico. Vai levantar pro o Atália. Preferiu soltar rolou a bola agora sim levanta Bruno Lopes vai brigar na área ganhou de cabeça sobrar no Serginho tira a zaga aparece Pedro Henrique corta no meio-campo no perde ganha Briga macho. Apareceu a zaga do Maringá, tirou bem. Max Miller levantou para o campo de ataque. Aparece a reta guarda do Atlético botou fora. Do lado esquerdo, Esquivel. botou fora, a lateral para o Maringá. Marcos Vinícius tem pressa. Já cobrou, soltou para o Vitor. Já virou o corpo, levantou para a boca do gol, inverteu jogada lá do direito, Matão corta. A bola volta para o Maringá Futebol Clube. Começa em alta velocidade. Começa botando pressão. Maringá 2 e 30 0 a 0. Vai para cima. Serginho pela meia, rolou de lado, a bola tá com água, ele dominou. virou pelo meio, tem Rodrigo, Vitor. dois a marcação dele. Perdeu o contra-ataque do Atlético na jogada, Atlético bota a velocidade tem Julimar, tentou soltar pra Canob na boca do gol, bateu pro gol TEMISON! Sensacional TEMISON! Salva o Maringá Maciel Contra-ataque letal da equipe do Furacão bola de pé em pé, bola pra Canob, Uruguai finalizou, mas na meta do Tricolor, tem um goleiro espetacular magistral defesa do TEMISON, quase quase o gol do Atlético Fábio Marcelino, 3 minutos, segundo tempo. Maringá começa em alta velocidade para a boca do gol. Iago Santana brigou, dividiu. A bola sobra no Bento. Fala, Fábio, mas tem que tomar cuidado com esse contra-ataque perigoso do Atlético. Um contra-ataque muito perigoso, uma bola perdida ali do meio de campo é, com o Zé Vitor. A gente já vê um ímpeto diferente no time do Maringá. Mais vontade, mais participação dos meias, os, os alas é, descendo mais. Gostei do que vi até então. Pro campo de ataque na marca de 3 e 30, desce o Maringá do lado esquerdo. A bola vem pra Serginho, ele domina dois na marcação dele, tomou a trombada, parou, é falta pro Maringá. Amanhã, seis da noite, tem Santos e Palmeiras, Vila Belmiro. Campeonato Paulista, primeiro jogo da decisão. Da Santos ou da Palmeiras? Seis da noite na CBN. Campeonato Paulista, o primeiro jogão da decisão, você acompanha na CBN. Agora é o primeiro jogo da decisão do Paranaense. Maringá zero, Atlético zero, comecinho de segundo tempo aqui no Illy Davis. Marcos Vinícius, tipo a bola para Iago Santana, dominou é Rodrigo, Rodrigo. Rodrigo escapa bem, deixou o zagueiro no chão, cruzou para trás, pintou o gol do Maringá, passa por um, por dois, passou por todo mundo. Pecado de jogada, Maciel. O pecado mesmo, uma jogada mais uma vez do Marcos Vinicius acionando o Rodrigo. Ele ganhou do Esquivel, que ficou na saudade e tocou como manda o figurino para trás, só que não apareceu ninguém do Maringá para a finalização. Vida que segue, 0x0 WD. Radinho, Radinho na CBN. O Paulo tá com a gente, o Paulo Ocano tá com a gente, obrigado. Joga a bola, Maringá. A Maria Zadia tá com a gente, obrigado, Maria, obrigado pelo carinho. Tá com a gente aqui, quem mais? Sebastião Miquelinho, alô, Miquelinho. Obrigado, tá dizendo que é 3x1. Quem mais tá com a gente aqui? O Zé a muito obrigado. Tá aí o Moarama torcendo pro Maringá. CBN é ligado em você e vamos nos divertir. Futebol Globo CBN Pra quem quer saber mais e melhor sobre futebol É o WhatsApp da CBN 32204045 à sua disposição 32204045 No Youtube CBN Maringá Tiro de meta pro Maringá fazer a cobrança Cinco jogados, primeiro, segundo tempo Segundo tempo já, hein Cinco, segundo tempo, 0x0 Sem pressa, Demerson vai pra cobrança Acerte a sua vida na CBN Reloginho do Lúcio Correia, marcando seis da noite, 11 minutos Boa noite Boa noite. Eletrônico da CBN marcando 5 e 30. Jogado o segundo tempo de jogo. Campeonato Paranaense, primeiro jogo da decisão. Willie Davis pulsando em Maringá. Maringá. Zero. Ah. Igor Kramer. Pelo Campeonato Carioca, intervalo, hein? Nova Iguaçu que segue perdendo de 1 a 0 para o Flamengo. 30 minutos de partida no Campeonato Gaúcho. Segundo tempo, 30 minutos, tá? Juventude Grêmio continua 0x0. 0. E Atlético Mineiro... O Thiago Heleno pendurou-se no atacante do Maringá e não deu cartão. Esse time do Atlético não pode tomar cartão, Marcel? Não, ele é o coronel. O general não toma cartão. Falta Marcos Vinícius, faz a batida, vem Tricolor. Falta para Maringá, Marcos Vinícius vem para cobrança essa grandalhão, essa boca do gol, quem sabe agora. tá na hora de pintar o primeiro gol do Tricolor, joga a bola, Tricolor. Marcos Vinícius colocado, só um homem na barreira, na meia direita. Bento na risca da pequenária, levantou, fechado para a boca do gol, tocou no zagueiro, tira a zaga. Mas garreta a guarda do Atlético, a bola volta para o Kaique, a bola volta para o Maringá, ele domina. Em vez de jogar para o Marcos Vinícius, o Kaique chama o Damson. Aí faz o time do Atlético aparecer para o jogo. Temson levanta para o campo de ataque, não tem ninguém. Vai tentar subir, Iago Santana de cabeça, escorou legal. A bola foi para o Bruno Lopes, olha lá de novo. Thiago Heleno, ele não vai uma na bola. Ele só vai no jogador, é impressionante. E a arbitragem permite esse tipo de coisa. O Bruno, é porque... Lope. pois não. O Bruno, o Bruno Lopes olhou para o Bandeira falou, você não viu? Porque realmente, o camisa 44, capitão. O Thiago Heleno, cada enxadada é uma minhoca. Ele só vem... Pra fazer a falta, Marcelo. É, ele é grosso de bola, né? Ele é grosso de bola, ele só vai no corpo. Ele é violento. E a arbitragem é conivente com esse tipo de coisa. Demerson lá atrás, abraça pra ser jogando pro Maringá Futebol Clube. Tem jogador do Atlético caído. Demerson tem pressa. Ele abriu do esquerda. Levanta a cabeça, soltou pra Ser Vitor. Arranca pro campo de ataque na marca de 7. Joga de Maringá vem pra boca no gol. É agora Zé Vitor. Soltou a bomba, bateu pro gol! Bento! Catou o bola aí no Atlético, Marcelo! Tava muito longe, apesar de bater muito forte. O Zé Vitor pegou mascado. A defesa saiu fácil, mas podia ter um pouquinho mais de calma. O Zé Vitor, que a jogada era muito boa. Vida que segue, 0x0 por aqui. 7h40 jogadas é segundo tempo de jogo. 0 para o Maringá, 0 para o Atlético. E o jogo, Fábio Marcelino? Você está anotando aí? Fala, Fábio, o que, é que você está anotando aí? Está é um jogo mais movimentado. O próprio Zé Vitor agora é com mais mobilidade no meio de campo. O Serginho se apresentando mais. É, o time do Maringá voltou melhor. O Marcelo. Pro cabo de ataque. Zé Vitor um gigante no meio campo. Abriu do lado esquerdo a bola veio para Tito. Abriu na ponta esquerda para Kaique, Para Tito lá vem Maringá para a boca no gol. Arranca a velocidade bico da área lado esquerdo. Um dois três quatro cinco jogadores do Atlético tentou passar no meio aí não deu. Radinho na CBN. Radinho Radinho Letícia Michelete. Para cima Maringá. Tá macendo, tá com a gente, obrigado. Márcio Roberto tá dizendo que o tricolor vai atropelar, lá vem Maringá. Pra boca no gol, tentou bater, Rodrigo meio de campo, pro gol. Vai pra linha de fundo. Tiro de meta, Marcel. Outra finalização, provavelmente foi o expediente do intervalo, pro Maringá bater mais pro gol. Agora foi a vez do Rodrigo, Já que tá 8, pegou mal na bola, saiu pela linha de fundo. Mas arrisca mais a equipe do Maringá nesse segundo tempo. Com a gente também é o Márcio Roberto, Emerson Ferrioli, Cintia. CBN ligado em vocês, vamos nos divertir. Obrigado ah, pelo carinho. Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol 9 do segundo tempo, zero para o Maringá, zero para a equipe do Atlético. É o primeiro jogo da decisão, jogo da volta quando é Maciel. Próximo sábado, 17 horas, na Liga Arena, lá em Curitiba, o maior. Maringá o Dogão no olho do furacão Marcelo. Passe de bola para equipe do Atlético no lado esquerdo. nove jogado, segundo tempo tá 0 a 0, lado esquerdo sem pressas aqui Esquivel. Esquivel cobrou, levantou pro campo de ataque. Zagueiro do Maringá tomou moto trombada. A arbitragem, mandou seguir a bola sobra para Caíque que não tá valendo nada. Tá parado o jogo, o Atlético mata a jogada o Maringá não saindo no contra-ataque. Falta pro Maringá fazer a cobrança. No meio-campo o Tito já cobrou de lado, rolou. De lado a bola veio para Ronald. abriu para Marcos Vinícius, domina Marcos Vinícius. Ele já domina virando pro campo de ataque, pelo meio, fez boa jogada, soltou para Bruno. Opa, forte demais sofreu falta, o jogador do Maringá não marcou. Não marcou de novo a falta. É, exatamente. Obstruiu, né? O Esquivel, jogador argentino, acabou obstruindo o Marcos Vinícius que não teve como prosseguir na jogada. Agora, o que tá jogando também, o tal de Marcos Vinícius na partida de hoje, é uma partida espetacular. Ele e o Zé Vitor, realmente... Aproveitando bem essa vitrine, que é o futebol do Paraná. Mas... Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia marcando você conferindo. Sexta-noite, 15 minutos por noite. Boa noite. E eletrônico Boa da gente. CBN marcando 10 jogados, segundo tempo de jogo. Campeonato Paranaense depois desse ataque. Boa bola, lado esquerdo. Kaique, defesa aberta, bico da área, Levantou para o gol. Pintou o gol, passou Bruno Lopes. Tira o zagueiro. A bola voltou para Serginho. Ele abre de lado. Boa bola pra Tito. Rodrigo abriu Pra Praza Bate pro gol. Abriu para Marcos Vinícius. Linha de fundo. Lá vem cruzamento. Parte oh! Forte demais, perturbou o caminho de fundo, Marcelo. Se apresentando com muitos jogadores, blitz total da equipe do Maringá do ataque. A bola do Zé Vito saiu um pouco forte demais, não deu a chegada do Marcos Vinícius, saiu pela linha de fundo sem pressa nenhuma. O goleiro da seleção brasileira, Bento, vai pensar que hora é que ele vai cobrar esse tiro de meta, Marcelo. Eu confirmo: 11 jogados, segundo tempo de jogo, campeonato paranaense, primeiro jogo da decisão Willie Davis pulsando em Maringá. Para 0. Atlético. Também zero. Central da bola, Igor Kramer. Aos 30 minutos do segundo tempo, o campeonato cearense, 0x0 0, Fortaleza e Ceará, já pelo campeonato pernambucano. Aos 40 minutos do segundo tempo, o esporte vai vencendo o Náutico que joga em casa, em 2 a 0. Gols pelo esporte. Quem marcou? Rafael marcou aos 56 minutos e Gustavo acabou de fazer o segundo para o esporte. Pra quem quer saber mais e melhor sobre futebol, 11h30, segundo tempo tá parado o jogo, falta pro Atlético sem pressa. Cada vez que o Atlético vai bater a falta, eles fazem uma reunião, né? É, na verdade, é, nitidamente, notadamente, desde o primeiro tempo, o Atlético veio aqui pra segurar o Maringá e levar o um empate pra capitão. Ave ah, Marcelino, quase 12, segundo tempo, olha lá. Dois minutos só pra cobrar essa falta. O tal do Thiago Henrique. E aí, olha lá, ah, Agora sim! Agora aí, ele vai dar cartão. Acordou o é, justão, é, hein? É, é, é. Cartão amarelo pro, pro Pedro Henrique, zagueiro do Atlético. Por quê? Cera, Marcel. Tá de brincadeira. É, antes tarde do que nunca, né, Marcelo? Finalmente, um cartão amarelo por cera. Olha a bola. Pro Cabo Ataque. Bora pro Thiago Heleno. Ele rasga a bola e ali no Serginho. Tava brigando o Bruno Lopes. E o jogo, Fábio, 12. 0x0. 0, segundo tempo, Atlético e Maringá. Eu vejo que as jogadas aqui com o Bruno Lopes é... Muitas vezes. Vai lá, Marcelo. Pro campo de ataque. pô a bola, bola. Velocidade na ponta esquerda. Vem Maringá pra boca do gol. Serginho dominou. Defesa aberta. Rolou pra trás. Ele prende. Quem tava por ali era é Kaique. Tinha Rodrigo do lado dele. Tinha também Iago Santana. Fintou pra Serginho. Dá tá pra bater pro gol. Prefere inverter a jogada. Da tá esquerda pra direita. Marcos Vinícius. Com habilidade. Dominou. Ajeitou. Vai cruzar. Fechado. Pra boca do gol. Por... Sobre hum. Cobriu o Bento, cobriu a meta, tirou a tinta, foi embora, Marcelo. Se apresentando com muitas opções no ataque, bola girando de um lado para o outro, da esquerda para a direita. O Marcos Vinícius bateu, a bola foi muito forte. Aliás, em sua trajetória aérea, ultrapassou a marca da linha de fundo, mas se apresentavam lá o Rodrigo e o Kaique no segundo pau, pena que a bola saiu. Tiro de meta para o Bento, 0x0 WD. Futebol Globo CBN, pode ligar, aqui tem jogo. Morroi Amortecedores é sinônimo de segurança e qualidade para o seu veículo Em 2024, cada compra apoiará a educação junto ao Instituto Ayrton Senna Morroi, a primeira para o mundo, para você Futebol Globo CBN Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, obrigado pelo carinho do seu radinho 13h30, segundo tempo é decisão Por enquanto, Maringá 0, Atlético zero. Fala, Fábio, o jogo Segundo tempo inteiramente do Maringá Voltou com mais vontade eu estou com mais mobilidade, especialmente no meio campo. O próprio Serginho puxando pela esquerda, Zé Vitor se mantendo aqui agora pela direita, acionando bastante o Marcos Vinícius. Errou alguns cruzamentos aqui, mas voltou um time diferente. Voltou um time com mais vontade. Eu estou até imaginando que o Cuca está ali, ó, falando com alguém na beira do, do, do gramado ali. Possivelmente ele vai ter que arrumar esse time ali no meio. 14 jogados, segundo tempo, zero pro Maringá, zero pro Atlético. Atlético sem pressa nenhuma para cobrar o lateral. Madison pela direita, vai levantar na marca do pênalti. Bola levantada, sobe a zaga do Maringá e afasta. Zé Vitor briga no meio campo. A bola sobrou o Thiago Heleno, tentou bater pro gol, rasga a zaga do Maringá. Bem, Ronald, já ligou o contra-ataque. Iago Santana matou no peito, tirou do zagueiro. Rodrigo dominou, fintou o primeiro, fintou o segundo. Bate pro gol, bate pro gol, tomou a trombada, falta! Podia ter batido para o gol, matou a jogada. Cadê o cartão? É o Thiago Heleno de novo. Cadê o cartão? Até que enfim. Até que enfim, cartão amarelo para Thiago Heleno. Que é brincadeira. Bateu com uma maestria, o camisa 44, capitão da equipe, Thiago Heleno. Agora, com um três passos para cá, seria pênalti. Dentro da meia-lua da grande área, foi derrubado. Com muita habilidade, né? O, o Rodrigo. Os três jogadores de defesa da equipe do Furacão foram a, a loucura com a habilidade do, do Rodrigo. Olha, é uma falta perigosíssima. Agora o Serginho, dali, se ele cobrir a barreira, é gol do Maringá. Falta perigosa, quem sabe agora o torcedor vem junto, Marcelo. Torcedor de pé no regional de Davis. Pulsa o Le Davis. Pulsa o regional, de Davis. Gol, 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 gol. Torcedor não grito só. Quero ver se ele coloca a barreira na posição. Barreira vai ficar na marca do pênalti. Serginho a três passos e três dedos da risca da meia-lua. Catimba demais a defesa do Atlético, a zaga do Atlético. Pento no centro do gol. Pode pintar o primeiro gol. Aumente o volume do seu rádio se segure na cadeira. O tal do Selmo, árbitro da partida, conversa demais. Pra falar, vai lá no sofá da Hebe. Lá que é lugar de conversar. Falta pro Maringá Futebol Clube. Serginho colocado, olha lá. E continua conversando. Canobio sai da barreira, vai conversar com ele. Aí ele sai atrás do Canóbio e volta para a barreira. E vai conversando. E cadê o cartão? O que, que não mostra cartão? E a barreira vai andando, né? Vai andando. E a barreira vai andando. Tá a cinco metros. Está barreira de futebol de salão. Serginho colocado para cobrança. Vamos ver quem vai é para a batida. Serginho. no lado dele. Serginho também. Vai autorizar. Aumente o volume do seu rádio e se segura na cadeia. Olha lá. Vai na barreira de novo. Ah... Mostra a, cartão. A barreira já está em cima da, da linha da grande área. A barreira estava na marca do pênalti, está quase na risca da área. certinho colocado, aumente o volume do seu rádio, atualizado melhor. Barreira. Bateu na barreira. Ele mandou voltar. Tem coragem, tem peito, tem pulso. Não tem. Não tem. É centenário do Atlético. Para boca do gol. Para a levantada. Para Kaique de bicicleta. Perdeu. E agora o jogador do Atlético vai deitar, né? Fala, Marcel. O oh, mal do futebol do Brasil, né? E, na verdade, quando foi bater a falta, jogadores da equipe do Furacão já estavam em cima da bola na batida do Serginho. Na sequência, o Kaique ia fazendo um gol aqui para o torcedor sair fora do estádio, pagar outro ingresso e voltar de novo. Seria uma bicicleta. E agora o, o jogador da equipe do Atlético cai, mas é uma blitz total. Pressão total da equipe do Maringá já merecia o primeiro gol, Marcelo. Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia <laughs> marcando o horário <laughs> oficial do Brasil. 6 da noite, 23 minutos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. O eletrônico da CBN, marca 17, 30 jogados. Esse é o segundo tempo de jogo. É decisão, é campeonato paranaense. Primeiro jogo da final. Willy Davis pulsando em Maringá. Maringá! Zero. Atlético também zero, central da bola, Igor Kramer. Campeonato Carioca, 10 minutos do segundo tempo, Nova Iguaçu vai perdendo de 2 a 0 para o Flamengo. que acabou de marcar foi Pedro. o que foi anulado, mas logo na sequência foi confirmado pelo VAR. <coughs> Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, Marcos Vinícius dominou pela direita, levantou para a boca do gol, subiu! Bruno Lopes tira o zagueiro, voltou para Serginho, bateu de perna esquerda para o gol, vai para a linha de fundo! O Maringá massa do Atlético, o Maringá empurra o Atlético para trás, só falta o gol! O tricolor vai para cima do Furacão Maciel! É, e o Cuca não aguentou mais, já chamou dois jogadores do Atlético, porque eles sentem que a, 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 o gol do Maringá é uma questão de tempo. Um treinador da equipe experiente, até para para esfriar um pouco dois jogadores. Tá um lá. Um deles é o 23, é o Filipinho que está na beira do gramado. Dá para você identificar o outro número que tá por aí, Marcelo? É o 23 do Filipinho. Já já 80. duas 80. mexidas 80. 80. Então o 80 é Alex Santana. Alex Santana 80 e Filipinho 23, daqui a pouquinho duas mexidas no Furacão. Alex Santana e Filipinho já Isso. já no Furacão. Estava é, evidente que o Cuca faria alguma coisa para segurar o time do, do, do Maringá, que vinha muito bem. É, vamos ver agora onde ele vai entrar. Detalhe. Mas falou. É, o, a, a, o Miolo de zaga da equipe do Furacão está amarelada, né? Tanto o, o camisa número 34, o Pedro Henrique, como o 44, Tiago Helena Vamos ver aonde que ele vai mexer. Um vai sair, é o Eric que vai saindo por aqui com a camisa número 26, para a entrada. Do Felipinho, 23. Então, anotou aí? 23, Felipinho, no lugar do 26, Eric, é a primeira mexida. Vai subir a placa de novo. Tem outro jogador ali, o Alex Santana, com a camisa 80. Isso. E, e o Christian vai sair com a 88. Então, vai embora o 88, o Christian. E vem Alex Santana, 80. O Cuca mexe, mexe duas vezes na equipe do Furacão. Os dois no meio-campo. Mexeu lá, comentarista, fala aqui. Eric e Christian vão embora. Vem, Felipe ah, Fontana, Detalhe. fala no... é Pois não. O Eric saiu com a 26, né? Isso, exato. E o outro foi o Christian, Christian. isso? Christian. Ah, tá certo, então. Beleza, valeu. Eu tô em dúvida aqui ainda se foi o Christian, tá? Eu não consegui acompanhar aqui. Eu vou ver aqui o Alex Santana. Mas, de todo modo, o Cuca, o ele vai buscar o reequilíbrio do meio-campo. O Maringá domina o meio de campo. O, especialmente com o Serginho. O Serginho está dando muita mobilidade. Os alas passaram a entrar mais na partida. Agora, eu não entendi aquela meia bicicleta que o Kaique foi dali. Ele poderia muito bem ter dado uma cabeçada para dentro da área. Que vinha muitos jogadores do Maringá chegando. Às vezes o jogador quer fazer bonito, mas o básico resolveria por ali. Acerte a sua vida na CBN. Relógio do Lúcio Correia, marcando você conferindo. 18 horas, 26 minutos. Boa noite. Boa, Boa noite. noite. Eletrônico da CBN marca 21 jogados Este é o segundo tempo de jogo Estádio Regional, Uli, expulsando o Regional ele Davies Maringá, Baringa zero Atlético, é zero Para a boca do gol, Christian! Na entrada da área, Kaique vai marcar, está sem goleiro Bateu para o gol, Bento Está impedido Na cara do gol Saiu sozinho Kaique bateu de perna direita O Bento salvou, estava impedido é é, a impressão é que não, mas o, se, se vai, é, o, o Bandeirinha já estava com o braço levantado aqui, provavelmente ia provar. Mas foi uma jogada e uma defesa magistral com os pés do goleiro da Seleção, Bento, na bola em diagonal que veio para dentro da área, chegou finalizando o Kaique com o pé direito. O goleiro mostrou por que está na Seleção Brasileira, fez uma grande defesa, mas a princípio estava, ia provar, porque foi impugnado o lance. Tava impedido mesmo o lance aqui, tava impedido. Tava impedido. Eu confirmo para você: 22 jogados, segundo tempo de jogo, Campeonato Paranaense. Jogo decisivo aqui no Regional expulsando. Baringá! Zero! <laughs> <laughs> Atlético <laughs> zero, central da bola, Igor Kramer. Teve virada na Liga Nacional de Futsal, hein? Jogando em casa, Carlos Barbosa com Malcom. Fez 2 a 1 um contra o Tubarão. Futebol Globo CBN. Amanhã tem Campeonato Paulista. Primeiro jogo da decisão às seis da noite: Santos e Palmeiras. Seis da noite: Santos e Palmeiras na CBN, na Vila Belmiro. Paulistão também é com a gente. Lá vem Atlético. Lateral cobrado, levantada a bola para botar no gol no alto. Subiu a zaga. Ronald botou fora. Está dando escanteio, Marcel, para Atlético. É, é o último toque do zagueiro central da equipe do Maringá, Ronald. Escanteio lá pela direita. O jogador estava para cobrar o escanteio. Aí ele volta, agora vai o Canóbio para fazer a batida. É o Uruguai o mesmo que faz a cobrança lá pela direita, Marcelo. É, eles se revezam no Atlético para ver quem mais cera faz. Essa é a ideia. Vai ser o jogo inteiro. Vai ser o jogo inteiro. Canobi vem para a cobrança do escanteio da direita para a esquerda, fazendo o Figo torcedor no regional William Davis de pé. Torcendo para o Maringá tá 0x0. Zero zero. É o primeiro jogo da decisão. Joga a bola tricolor para cima deles. William Davis pulsando, mas tem escanteio Atlético. Bola levantada para a boca do gol. A bola está viva ainda no alto. Tem missão. Segura o goleiro do Maringá Futebol Clube e arma o contra-ataque. O Moreira do Maringá foi aterrado aí, Marcel. Foi, foi, mas o, o hábito entendeu que foi. É, acidente de percurso, vida que segue, desce o Maringá. Pro campo de ataque, bola para Marcos Vinícius, faz boa jogada com o Zé Vitor, Marcos Vinícius, o lado do Maringá impossível com Marcos Vinícius e Zé Vitor, soltou, boa bola para Bruno Lopes, foi puxado pelo Thiago Heleno. Já tem cartão! Ele mandou seguir. A bola sobrou Do lado esquerdo, Serginho quem domina, rola a bola mais atrás, a bola vem para Max Pires, tem título do lado dele. Passe de bola para Maringá Futebol Clube, pô a bola metida na ponta esquerda, inverte errado. Ficou fácil Marcelo. Exatamente, ficou fácil. E o contra-ataque agora é do Furacão, Marcelo. Pro o ataque lá vem o furacão do lado esquerdo. Filipinho entrou agora, canhotinho, perna esquerda na bola, tentou fazer a jogada. Ele é feito mal. Mal, Julimar! Mal, Julimar, Errou feio! Radinho na CBN, ouvindo a CBN, vai aqui no WhatsApp da CBN. Tá com a gente aqui, deixa o Cirineu Tá com a gente, obrigado pelo carinho! Também com a gente aqui. Deixa eu ver aqui, mandou um áudio, não dá para ouvir agora, vamos ver. Eronides está com a gente, alô Eronides! Radinho, radinho, obrigado pelo carinho! CBN é ligado em você e vamos se divertir! Futebol Gols! Lateral, lateral, lado esquerdo Atlético, para a equipe do Atlético, bateu na do lado esquerdo, vem se para levantar para a boca do gol! Todo o Atlético vai para a entrada da área, Maringá se fecha lá atrás, torcedor fazendo fica no Regional Davis. A torcida do Atlético também tá caladinha no Regional Lá vem a bola, levantada para a boca do gol, tira a zaga do Maringá, voltou do lado esquerdo, o próprio Esquivel tenta fazer o domínio, abriu do lado esquerdo, tentou bater para o gol, mar longe. Tiro de meta para o Maringá, Marcel. Deu escanteio, deu toque na defensiva do Maringá, na finalização do Hugo Moura. O, olha lá, Canóbio sai da direita, vai lá para a canhota fazer a batida, sem pressa nenhuma. detalhe, o... o o miolo de zaga da equipe do Furacão está amarelado, tanto o Thiago Heleno como o Pedro Henrique. De repente, uma entrada do Mirandinha aí força uma, uma partida ou da, do Robertinho, né, Marcelo? 25 jogados no segundo tempo. Zero para o Maringá, 0 para o Atlético. Escanteio para o Furacão. Lá vem Canob para cobrança. Cobra no primeiro pautira. Zaga do Maringá. Vem ali no primeiro pau, a Zaga do Maringá tirou a bola, saiu em lateral. o próprio Canóbio podia cobrar. Não cobrou? Deixou. E aí vem o lateral sem muita pressa. O Esquivel para fazer a cobrança do lateral. Do lado esquerdo para a equipe do Atlético. E tenta respirar um bocadinho no campo de ataque. 26 jogados no segundo tempo. Zero para o Maringá. Zero para o Atlético. O jogo da volta. É na próxima sexta-feira. No próximo sábado. No estádio. Na Liga Arena em Curitiba. Bola levantada para o Boca do Gol. Rasga a zaga do Maringá. Tira a defesa. Serginho tentou domínio. Tomou a trombada. Caiu. E ele vai dar? Mano lateral que favorece o ataque o Atlético segundo ele, o árbitro da partida, última a tocar na bola foi o Serginho. E o Maringá ainda não mexeu, e já mexeu duas vezes a equipe do Atlético, agora sim. Agora sim, o Castilho vai chamar aqui. Vem Mirandinha, vem Mirandinha aí, Marcelo. Olha o frisson! Olha o frisson, ele deves atacante Mirandinha. Lá vem Mirandinha, lá galera! O um Mirandinha, o um Mirandinha! Acerte a sua vida na CBN! Reloginho do Lúcio Correia marcando 6 da noite, 32 minutos, horário oficial do Brasil. Boa noite! Boa noite! Boa noite. O eletrônico da CBN marca 26 e 40, jogado o segundo tempo de jogo. Primeira partida, decisão do Campeonato Paranaense no Willi Davis em Maringá, pulsando! Maringá! Zero! Atlético! Zero! Central da bola, Igor Kramer. 30 minutos do segundo tempo, final do campeonato Carioca, primeira partida, continua 2x0 para o Flamengo em cima do Nova Iguaçu. Já no finzinho de partida pelo Campeonato Gaúcho, tudo igual, juventude zero, Grêmio também zero. <laughs> Marcos Vinícius terminou, é tentou fazer levantamento para a boca do gol, pegou no zagueiro, tira Thiago Heleno, a bola ficou viva, pulando na área do Atlético Porto da Zaga, último homem do Maringá e é Temesco, ele está na meia direita, o Maringá vai todo para a boca do gol, empurra o um Atlético para trás, Zé Vitor, choca, passa, matou no peito, abriu na bola, tá direita, Marcos Vinícius, tá o que dá levantamento passa por todo mundo, vai para o fundo. Para o Maringá, que a massa, o Atlético chão. Não é possível, é essa bola que não entra. Agora a mudança na equipe do Maringá: vai entrar o camisa número 7, o espetacular Mirandinha. Vai embora o Bruno Lopes, atacante. O Maringá tem um escanteio pela canhota, mas fechavam dois jogadores no segundo pau. O, atu, o defensor da equipe do Atlético foi preciso, o cirúrgico, meteu para a linha de fundo. Agora vai lá o Rodrigo, o Serginho para a batida. E o Mirandinha está em campo, Marcelo. Mirandinha vem para o jogo. Camisa 7, José Mirandinha. Para a saída do Bruno Lopes, o capitão do Maringá Futebol Clube. O centroavante vai embora. Põe um atacante aberto pelo lado. Vai autorizar a cobrança. Escanteio para o Maringá pela direita. Vem se Serginho para boca do gol. Maringá todo na grande área. Puxa o regional, ele deve ser agora. E o Atro vai lá. Olha o Artro. Selmo Pedro dos Anjos vai lá ver se a bola está no lugar. Com isso vai mais um minuto. Impressionante essa arbitragem do Paraná. Aliás do futebol brasileiro, né? Olha lá. Agora ele vem conversar, parar o jogo. Fala, Marcelo, não dá, né? Não dá. Não, o Thiago Heleno não deixa ninguém jogar. Dá uma olhada para você ver. Ele empurrou o o Zé Vitro fora do gramado. Olha o Serginho, faz a batida na canhota. Lá vem o Serginho, da esquerda para direita, levantou o primeiro pau, passou por todo mundo. Defesa aberta, tira a zaga. A bola volta pra Kaique do lado esquerdo. Serginho de primeira, levantou para o Defesa aberta. Sobe a zaga do Atlético e tira. Futebol Globo CBN. Pode ligar, aqui tem jogo. Baterias Motorlight. Aproveite o melhor da tecnologia para o seu veículo, além da melhor garantia do mercado. Baterias Motorlight. Você encontra nas melhores lojas da região. Abre Marcelino. Fábio Marcelino, 29, segundo tempo, 0x0 0, e o jogo. Vai sair Bruno Lopes, entra Mirandinha É, isso mesmo. é, uma, é uma substituição já esperada. Jorge Castilho é, geralmente tira o Bruno Lopes no segundo tempo, é, tentando trazer um pouquinho mais de velocidade para o ataque. Mirandinha é um velocista. O Ivaldo lembrou muito bem os dois zagueiros. Do time do Atlético estão amarelados num drible ali, numa jogada escapada. De repente é, o Merandinha consegue alguma coisa ali na esquerda. 2940 jogado o segundo tempo 0 para o Maringá, 0 para o Atlético. Decisão do Campeonato Paranense. O próximo jogo é no próximo sábado, na Liga Arena, na capital do estado. A CBN mostra para você o WhatsApp. Detalhe: 3220, 40, 45, participe com a gente. Youtube da CBN, participe com a gente. Parado o jogo, vai mexer agora. É, agora, agora sim. Entrada do Miradinha para saída do Bruno Lopes. O, um detalhe que só eu notei. O, o Thiago Heleno, a hora que o Serginho, o, o que o Miradinha foi saudado para torcida, ele deu uma olhada para trás e falou: será que tem mais aí ainda? E agora ele vai sofrer porque, na verdade, o Miradinha vem para cima da equipe do do, do Furacão, Marcelo. Pro cabo de ataque, desce o time do Curitiba lá do esquerdo. A bola vem para Canóbio. Ele domina, tentou levar pra linha de fundo. Passou a zaga, atenção, caiu. Falta pro ataque, ele deu escanteio. Vamos ver, marcou falta e vai dar cartão. É, ele vai marcar falta e dar cartão. Deixa eu ver, eu, eu, aqui a longa distância, vamos identificar para quem que ele fez. Me parece que foi pro Max Miller. Vocês me ajudem aí. É lá. Pro, é uma falta perigosa, muito Mas perigosa. O Tito, Ivaldo. Ali eu, no. o Tito, é. é, é exatamente, para os Zagueiro Central agora é uma falta perigosíssima, bico esquerdo da grande área, o, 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 o Furacão tem bons cobradores e agora é perigo para o Maringá, Marcelo. Na marca de 31 jogadas a segundo tempo, a um palmo da risca da área do lado esquerdo, é um escanteio bem curtinho. Falta para o time do Atlético fazer a cobrança toda, a defesa do Maringá lá atrás. Torcedor fazendo fica no estádio regional, vamos ver quem vai para a batida. Está ali o Canóbio, vai pintar a jogada ensaiada, vamos ver, tem Hugo por ali ah. também. Vamos Parece ver. o Pablo que tá chegando. Parece é o Pablo ou o Esquivel que tá lá, não sei. É, é, é o Pablo, é o Pablo. Pablo que tá colocado para cobrança. Thiago Heleno recebeu uma orientação do Cuca, vai lá pra área, também vai todo mundo pra boca do gol. Se cobra a defesa do Maringá Futebol Clube. Agora o Thiago Heleno chegou nos dois lá e deu uma orientação do Cuca, que chamou ele no banco. Vamos ver como é que vai a batida. Pablo colocado. Um, dois, três, quatro homens na formação da barreira. Vem pra entrada da área. Bota perigosa. Esquivel... E Pablo na batida. Daqui a pouco, falta para a equipe do Atlético. Fazendo fica a defesa do Maringá Futebol Clube. Quatro homens da barreira. O Demisson colocou a barreira mais para o canto direito. E todo mundo na risca da área. Demora-se uma semana. Depois ele vem dar dois minutinhos de acréscimo. Olha lá. Tem reunião do Atlético para cobrar a falta. Vai cobrar direto para o gol. Oh, oh, oh. Oh, Atlético! Pablo! 92 cobrando falta! A bola passou pela barreira! Tens o curva! Perna direita no ângulo esquerdo do goleiro. Tem a bola sair da barreira! O Tênison nada pode fazer! Placar CBN! Na marca de 32 jogados do segundo tempo! Agora! Vélio! Atlético, contra. Atlético um Pablo cobrando falta, Marcial! Atlético. A falta na, no bico esquerdo da grande área. Uma batida forte. O ângulo superior esquerdo do Demison. A barreira no ponto certo e a bola no ângulo. Pablo, o futebol é assim. Maringá pressionou e quem fez o gol foi a equipe do Atlético. Pablo foi para a rede, o Furacão vence por 1x0, Marcelo. 33 jogados, segundo tempo de jogo, Fábio Marcelino, placar agora, Atlético um. 1 Maringá 0, fala Fábio. É a diferença daquele jogador qualificado, é claro que teve ali a colaboração do goleiro Demerson, que não costuma falhar, mas é a chance, a Maringá é, teve algumas chances, não se utilizou das chances que teve, Pablo foi lá, numa excelente, numa primorosa cobrança de falta. Eu estou até vendo aqui se o Jorge Castilho vai mexer, o que, que ele pode fazer, porque esse placar de 1 a 0 é muito difícil de ser revertido lá em Curitiba. Atlético, gole, gole. Atlético. Atlético 1! Maringá sério! Maringá pro no gol. Mirandinha, primeira dele, já levou o fundo, pintou pra lá, pintou pra cá. Consolamento pro bocado no um empate a vida, subiu, tá parado o jogo. Arbitragem está marcando. É, marcou falta em cima do Thiago Helena do Zé Vitor. Tem dois jogadores do Maringá. Um é o Robertinho. O Robertinho é o primeiro a entrar aqui. Deixa eu ver. Subiu a placa aí. É, vai sair o Zé Vitor para a entrada do, do Lucas Bonifácio. Lucas Bonifácio entra no lugar do Zé Vitor e vem aí o Robertinho. Vamos ver quem sai na equipe do Maringá. Mais uma mexida aqui, Marcelo. Vamos ver. Lucas Bonifácio. Qual o número do Lucas? O Lucas Bonifácio 28. 28, 28 Lucas Bonifácio. Então para saída do Zé Vítor. Exatamente. Agora o Robertinho está à beira do gramado. Daqui a pouquinho tem o Mastriani também que está na beira do gramado. Vai entrar na equipe do Atlético. Mas vamos aí. A mexida do Maringá. Robertinho para a entrada do, para a saída do Serginho. Então, foi embora Serginho, camisa 10. Vem Robertinho, jaqueta 11. Mais uma mexida na equipe do Tricolor, Marcelo. Muito bem. Sai Serginho e sai é, Zé Vitor. Entra Robertinho e Lucas Bonifácio. Daqui a pouco o Mastriane no time do Atlético vai aproveitar a parada para mudar. Vamos ver quem vem no Atlético também. 35 jogados, de segundo tempo, um pro Atlético. Gol de Pablo cobrando falta, zero para o Maringá. Atlético não tinha feito nada no jogo, hein? Que coisa! Vamos ver. Fala, Fábio. Robertinho e Lucas Bonifácio. É. Serginho e Zé Vitor. É, tirando. É isso mesmo. É, tentando... é, vai sair o Pablo. Pablo sai, 92 para a entrada do Mastriani. Camisa número 9. Jogador perigosíssimo, esse Mastriani que entra agora, viu, Marcelo? Fala, Fábio! É isso mesmo. O time do Maringá teve as chances, é, buscou no segundo tempo, tentou fazer o que não fez no primeiro tempo. É, Quer é entregar um pouco mais de vontade, um pouco mais de ímpeto acreditar mesmo que é possível a vitória, mas infelizmente é, as oportunidades não foram revertidas e o Atlético foi letal. Foi lá, 1 a 0 golaço do Pablo. Acerte a sua vida na CBN. Reloginho do Lúcio Correia marcando. Horário oficial do Brasil, 6 da noite, 42 minutos. Boa noite. Boa noite. Baringá. Baringá. Eletrônico da CBN marcando, 36 jogados. Esse é o segundo tempo de jogo, campeonato paranaense. jogo de ida é decisão, não Willi Davis. Baringá. Baringá. Barulgar Sério! Atlético, um gol de Plábulo, central da bola! Partida encerrada pelo Campeonato Gaúcho, a primeira partida da grande final da competição, 0 a 0 Juventude Grêmio. O jogo da volta no próximo sábado. O Grêmio joga em casa, também já encerrada a partida pelo Campeonato Mineiro, a primeira da final. Atlético Mineiro 2, Cruzeiro também 2. <laughs> Pra quem quer saber mais e melhor sobre futebol, obrigado pelo carinho do seu Radinho. Fábio Marcelino, e o jogo, 37, segundo tempo. Tomou o castigo, Maringá, hein? Único ataque do Atlético. Foi, foi um castigo, inclusive a, a falta ocorreu. O Tito teve que fazer a falta mesmo, mas lembrando que a jogada, a origem dessa falta foi uma bola perdida ali no meio-campo. Se não me falha a memória pelo Rodrigo, não sei exatamente. Mas vai lá, Marcelo, olha lá, o Muridinho. Não vai, tá parado o jogo, tem pontapé da defesa do Atlético e cadê o cartão? Só na pressão. Jogadores do Maringá Futebol Clube têm que ir pra cima do jogador técnico do árbitro pra poder mostrar cartão. E tá expulso jogar o Bagno Afonso. Eu Pedro acho Henrique. que é o Pedro Henrique. É o Pedro Henrique, é aquilo que eu falei. Era só partir pra cima o Pedro Henrique fez a falta. Eu acho que o árbitro não observou, ele tomou um susto quando ele viu que era o segundo amarelo. Então tá aí. Pedro Henrique, o segundo amarelo, aquilo que eu falei. O miolo de zaga estava amarelado. 34, agora o furacão com 10. O Maringá pode buscar, quem sabe, o um empate e a vitória ainda de virada, Marcelo. Está expulso, Pedro Henrique! Está expulso o zagueiro do Atlético! 38 no segundo tempo, e agora, Fábio! Agora o Maringá vem com tudo. E veja que não demorou muito tempo. O próprio Mirandinha fez essa jogada. Fez um, um belo drible ali pela direita. o zagueiro, é, talvez até um pouco infantil, ingênuo. É, acabou tendo que matar a jogada. Está expulso. O jogador é, jogando agora com 10. Maringá vai com tudo para cima. Já está todo mundo lá na área. E o Pedro Henrique sai passeando pelo gramado do Willi Davis. E o árbitro da partida, conivente senhor Selma Pedro dos Anjos. Vamos ver como é que vai. Tem que crescer. No mínimo 15, pelo menos. Falta pro Maringá. Já tem zagueiro do Atlético no aquecimento o Atlético. tá lá. Ele vai esperar mudar. Olha lá. Vai parar o jogo. Vai esfriar o jogo. Vai dar. lá. Vai mexer o Atlético. Aí, que Rocha. Jogador não sai. Vai entrar o número 4 aí, Marcel. Número 4 do Atlético. Quem que é? Kaique Rocha entra no lugar do. Kaique Rocha, número 4. Isso no lugar do número 14, Canóbio. É, tirou o Canóbio, atacante. Kaique e colocou Rocha, o Caíque Rocha. Isso é uma reposição, né? Colocou, Tirou um atacante, teve que sacrificar o Canóbio para a entrada é, do Caíque Rocha zagueiro. 39, o tempo vai passando. Falta para o Maringá. Bola levantada. Do lado esquerdo para a boca do gol. Sobrou na meia direita. Lá vem Maringá. Domina o Maringá para a boca do gol. A bola está solta para o Rodrigo. Vai levantar. Marcos Vinícius para a boca do gol. Tocou no zagueiro. Voltou para o Maringá. Mais atrás. Toca a bola do lado esquerdo. Tem Lucas Bonifácio. Ele abriu do lado esquerdo. Lá vem Maringá. Caiu que capricha que está levantada. Vai buscar o um empate. Tocou no zagueiro. Vai para a linha de fundo. Desviada para bola escanteio. Massacre do Maringá Marcelo. É, quase o gol contra, viu, Marcelo? O último toque da defensiva, torcedor vem para cima, o Maringá, com muitos jogadores dentro da área, escanteio lá pela direita, pela esquerda, pé trocado, Mirandinha faz a batida. Lá vem Mirandinha para a boca do gol, quem sabe agora, joga a bola, Tricolor buscando um empate. o empate, o time do Atlético está com 10 jogadores, bola levantada na boca do gol, no alto, subiu o Felipe, cortou a bola, volta para o Maringá, Marcos Vinícius bateu para gol, explodiu na zaga, catou o goleiro, Pinto segura firme, Radinho, Radinho na CBN, está com a gente o Francisco Dias Neto. Lá na coordenadoria de imprensa da Universidade Estadual de Maringá. Está com a gente Leandro Vieira. Está com a gente André Neri. Josias Alves. Rodrigo Valdez. CBN ligado em você. E vamos nos divertir, senhoras e senhores. Futebol do CBN. Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, obrigado. Maringá, prova do gol dominado no meu campo pontapé. Putinada no jogador. O Maringá está parado. O jogo, Marcel Atlético, apela. Exatamente. Uh, foi jogado, foi aquele toque por trás, violento, e cartão amarelo para camisa 4, que entrou agora há pouco na equipe do Furacão, o Kaique Rocha. Miolo de zaga continua amarelado na equipe do Furacão, Marcelo. Kaique Rocha, primeira jogada dele, pontapé. Falta no, no jogador do Maringá. Toca a bola, o Maringá empurra pra trás o Furacão. Maringá maceta. Torcedor vem junto. Marcos Vinícius dominou, levantou a boca do gol de cabeça. Iago Santana dominou. Tirou a zaga, voltou pra Serginho. Recua mais atrás, transporte pro gol. Explodiu lá, vem bomba pro gol! Espaalma, Bento! Quase um golaço do Maringá Maciel. Max Miller pegou um canudo, um pombo sem asa, o um zagueiro do Maringá. Uma defesa magistral do Bento. O torcedor vem junto, o Maringá vem para cima. Mirandinha faz a batida do corner. Lá vem Mirandinha. Para a boca do gol, da esquerda para a direita. O estádio é um grito só. Tricolor, tricolor, tricolor. Bola levantada para a boca do gol. No primeiro pau, sobe o zagueiro. Desvia fica pro Atlético. Futebol Globo CBN. Pode ligar, aqui tem jogo. Asioli Peças Chevrolet, há mais de 60 anos sendo o maior em estoque de peças originais Chevrolet de Maringá e região, na Avenida São Paulo, 470. Futebol Globo CBN. Fábio Marcelino, 42. E o jogo, vem Mirandinha, vem Robertinho, vem Lucas Bonifácio. Fala, Fábio. É, vem todo mundo, talvez um pouco tarde, mas antes tarde do que nunca. O time com essa esses 11 em campo contra 10 do Atlético, a tendência é se jogar. A tática talvez é, fica um pouco de lado e é todo mundo dentro da área. Radinho, Radinho na CBN. tô vendo na TV ligado no Radinho. Olha com a gente aqui que bacana. Márcio Roberto, ouvinte, CBN. Alô, Márcio! Muito obrigado pelo carinho do seu Radinho. Manda um abraço. César Ferreira tá com a gente. Muito obrigado. Me e Júlio Rodrigues daqui a pouco no Maringá. Olha, vai mexer, vem dois atacantes aí, hein? Vem Negueba, atacante do lado, e Negueba, Júlio Rodrigues. Centroavante. E... Exatamente. E tome atacante na equipe do Maringá. Agora é só ataque, equipe tricolor. Futebol Globo CBN, pode ligar, aqui tem jogo. Vem que tem atacarejo, tudo o que você puder imaginar. Itens para construção, casa, campo, automotivos, pet e muito mais. Vem que tem, em frente ao Catuaí. Futebol Globo CBN. Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, 43. Maringá 0, Atlético 1. O gol foi de Pablo, cobrando falta. O gol saiu aos 32. Maringá vai mexer. Marcel, vamos ver. É gueba. É, exatamente. O, o Negueba e vai embora o Kaique. Vai embora o lateral esquerdo, Caíque Kaique. Para entrada do Negueba, é um lateral por um atacante. Aliás, entrou o Júlio Rodrigues, né? Primeiro a entrar aqui foi o Júlio Rodrigues, 19. E agora entra o Negueba, camisa 20. E parece que saiu, o Rodrig... é, saiu um zagueiro, saiu o Tito. Ele tira um zagueiro e um lateral e coloca dois atacantes no Maringá. Vai para cima. Técnico mexeu lá. Comentarista fala aqui, fala Fábio Marcelino. Vem Negueba, vem Júlio Rodrigues, vem Roberto. Só tem atacante no é, tricolor. É bastante ortodoxo essas substituições do Jorge Castilho. Negueba provavelmente vai ficar ali na esquerda, dando, fazendo o mesmo papel de ataque que vinha fazendo o Caíque. E o Júlio Rodrigues é mais um atacante tirando um zagueiro que não precisa. tá com um a menos o time do Atlético. Não precisa tanto zagueiro ali atrás. É, todo mundo lá dentro da área, como eu vinha falando. E Vamos perdido ver. o Atlético, ó, não consegue passar do mesmo campo. O, o, o time do Maringá está pressionando. Eu acho que dá para sair pelo menos o um empate aí, viu, Marcelo? Pro o Cabra Tacla, vem Maringá, marca de 45. Vamos ver se não vai subir dois minutos de acréscimo, né? Vamos ver o que vai fazer o ato da partida, seu Selmo Pedro dos Anjos Neto. Maringá para a boca do gol, lá vem Negueba Levantou para a boca do gol, segundo para a defesa aberta, pegou de primeira, bateu pro gol. Vai para a linha de fundo Tira tiro de meta, Marcelo. Jogada do Negueba, a primeira jogada do Negueba, aqui pelo setor da direita, ele buscava lá do outro lado o Robertinho. Camisa 11 do Maringá chegou finalizando, andou pela linha de fundo, agora é que não tem pressa mesmo, a equipe do Atlético. E vai subir a placa de 7 minutos, viu Marcelo? Sete minutos, vamos a 52 então, Futebol Globo CBN, pode ligar, aqui tem jogo com o consórcio Triângulo, você conquista a sua moto sem apertar o orçamento com parcelas mensais a partir de R$ 246,58, sem entrada e sem juros. Futebol, do CDM. 46, Fábio Marcelino e o jogo 1 a 0 para o Atlético Maringá mandava no jogo, tomou um gol de falta do Pablo. E agora mais 6 de acréscimo, sete de acréscimo. É um bom, é uma boa quantidade de tempo além do tempo regulamentar. Dá para fazer alguma coisa. Vamos ver agora, é evidente que o time do Atlético vai continuar fazendo a cera, mas na hora que o Maringá tiver essa posse de bola, é um pouquinho de calma, não precisa dar esses chutões que é, é, vem dando não, bota ela um pouco é, no gramado e, e articula melhor essa bola, vamos ver agora como é que sai com a jogada aqui com o Demerson campo de ataque a bola para o Maringá Futebol Clube lá atrás com o goleiro Dêncio. Ele levanta a cabeça, soltou pelo meio-campo, vemos que a jogada pelo meio Lucas Bonifácio arma a jogada pelo meio, faz a finta, Roberto, rola mais atrás, a bola volta para o Maringá, vem pro campo de ataque, abre na direita, a bola vem para Marcos Vinícius, 47. Nós vamos a 52, o Maringá vai perdendo por 1 a 0. No próximo sábado o jogo é na Arena. bola é levantada para a boca do gol, subiu Thiago Helena, afastou, tirou o perigo. A bola tá linha de lado. É posse de bola para o Maringá, tem pressa, já cobrado o lateral pela direita. O próprio Negeba cobrou, soltou pelo meio-campo. Tem Robertinho de um lado, tem Lucas Bonifácio do outro, tem Júlio Rodrigues na área, abrindo na direita. Vem Maringá, todo Maringá pra boca do gol. O zagueirão Ronald. Arma a jogada, soltou pelo meio. Vem Lucas Bonifácio, vai armar a jogada, abriu do lado esquerdo. Quem sabe agora pra boca do gol, lá vem pra entrada da área, insiste, toca, cadencia. O jogo procurando o melhor momento. Inventou a jogada para Marcos Vinícius na direita. Tira a zaga. A bola foi embora pra linha de lado. Sossega a defesa da equipe do, do Atlético lá atrás, mais a bola volta para o Maringá, quem sabe agora, para a boca do gol, bola tocada do lado esquerdo, capricha, lá vem Maringá, tem Lucas, tem Robertinho, tem Negueba, na boca do gol, pintou o um empate do Maringá, bola levantada, por trás, Marcos Vinícius dominou, vai bater para o gol, tirou o zagueiro. No domínio, olha que a bola que com o zagueiro apareceu, cortou Marcos Vinícius, briga. Maringá vai pra cima. 47, 40, rolou pra trás. Tá 1 a 0 pro Atlético. Maringá precisa de pelo menos um empate pra ir pra capital do Estado, pra tentar também um empate, a vitória lá. Decisão é no próximo sábado, a CBN mostrou um jogo pra você. 48. Lá vem Maringá pra boca do gol, pra Marcos Vinícius, no bico da área, levantou de cabeça, tocou pra boca do gol. Thiago Heleno faz a proteção, sai Bento. Segura o goleiro do Atlético, Marcel. Exatamente, quando pressionava o Júlio Rodrigues, Thiago Heleno. Chegou também disputando a bola, caiu fora do gramado. O goleiro Bento tranquilo segurou mais uma. Vai demorar agora para repor a bola. Crepúsculo de jogo. O Maringá fez meia linha no segundo tempo, mas vai perdendo por 1 a 0. Marcelo. Amanhã, seis da noite, tem Campeonato Paulista, primeiro jogo da decisão. Santos e Palmeiras, direto da Vila Belmiro, na CBN. Amanhã, Santos e Palmeiras, seis da noite, primeiro jogo da final do Paulistão na CBN. Lá direto da Vila Belmiro. 48, nós vamos a 52. O Maringá vem para o campo de ataque, toca a bola com seus zagueiros. Do lado esquerdo tem Ronald. Levanta a cabeça, abriu do lado esquerdo, para a velocidade do Maringá Futebol Clube. Vem até a jogada, tocou pelo meio, passe errado. Passe errado. Aí fica para o time do Atlético. Que vai cozinhar o galho. Na marca de 49, mas o Maringá é valente. O Maringá briga. Vai para cima, aperta na marcação pelo lado direito. Tem Caíque, tem Filipinho. Ele saiu com o bola e tudo lateral. Tá dando pro Atlético, Marcel. É, o último a tocar na bola foi o jogador da equipe do Maringá. Vai valorizar toda a vida o Madison para fazer essa batida. Olha no placar aqui. Às vezes a gente vê que o futebol não é sinônimo de justiça. O Maringá pressionou, mas numa cobrança de falta, o. O jogo atacante da equipe do Maringá, foi pra, do, do, do Furacão, foi para a rede. 1 a 0, vence a equipe do Atlético. Fábio Marcelino, 49. Fábio, o jogo, Fábio. Agora, é na base da vontade, é na base do abafa, é, sem qualquer tipo de organização. Vai na vontade, o jeito que der, deu. E é o que o Maringá tem buscado fazer com esse monte de jogador que entrou em campo. 49 40. Esse é o segundo tempo de jogo, tá então, 1 a 0 para o Atlético. O gol do Atlético, o único ataque do Atlético. Pablo Cobrando falta aqui do bico da área pela esquerda, a bola fez uma curva, entrou no canto esquerdo do goleiro Demissu, que nada pôde fazer. Maringá vem para o campo de ataque, Robertinho, finta o primeiro, finta o segundo, meteu boa bola para Mirandinha, apostou corrida com o zagueiro por baixo, estica a perna o zagueiro. Kaique mete fora, ataque do Maringá, já cobrou, Robertinho matando no peito, faz um giro, rolou para trás, o Maringá vem todo para a boca do gol, e Lucas Bonifácio. Tem o do Rodrigues. Eles... Quem sabe agora. Trapo brilhando na entrada do área. Júnior Rodrigues. Solta para trás. Júnior vai patel. Jorginho Santos. Caminhada de Santana. O zagueiro meteu a mão na bola. Arbitragem tá mandando seguir. Tira a falta. A bola tocou na mão do Thiago Heleno, mas ele estava disputando a bola. Tava caindo. Talvez por isso não vai ser chamado. VAR. Vida que segue, Manual favorece a equipe do Maringá, vem Marcos Vinícius. Rapaz, aos 50 minutos, você acha que vai chamar o VAR para pênalti para o Atlético? Jamais na história do planeta, nunca. Lateral para a equipe do Maringá fazer a cobrança, vem Marcos Vinícius. O lateral vai cobrar na marca de 51, nós vamos a 52. Pode ser agora o um ataque do Maringá para empatar o jogo. Bola levantada para a boca do gol, desviada para trás, insiste. Briga lá atrás do zagueiro, a bola saiu, escanteio. Pode marcar escanteio, deu um tiro de meta. Tá louco, seu Selmo Pedro dos Anjos Neto, é impressionante! Ele vai dar falta, ele vai dar falta do Júlio Rodrigues. Segundo o árbitro, levantou demais o pé, e o Thiago Helena tá aqui, valorizando toda a vida. Na verdade, é, o... eu tinha domínio, na verdade, do Júlio Rodrigues. O Thiago é, Helena se apresentou, e o pé realmente estava alto, a falta tá marcada, Marcelo. É, ele tá caído fora do gramado, não tem que esperar. Só cobrar e sair pro jogo. Ele vai terminar o jogo. 51 e 30. O Atlético vai vencendo a primeira da decisão. O gol foi de Pablo cobrando falta. O gol foi marcado aos 32. Torcedor vai era no Reganal e Deus. O Atlético veio para praticar o antijogo, Jogo zero do Atlético. Só fez o gol e mais dado, o Atlético não queria nada. Maringa foi valente, foi Guerreiro. Vai para Curitiba com chances de, pelo menos, empatar lá para buscar nos pênaltis o título de campeão Paranaense. 51 e 50. O Arthur vai Meu terminar a bola levantada para o câmbio de ataque. Foi embora para além de fundo. Tiro de meta para o Tricolor. Fala, Marcel. Só retificando, o Maringá vai ter que vencer o jogo lá para levar para os pênaltis agora, né? Empate seria se empatasse aqui, mas tá perdendo o jogo, né? É verdade. Tem que ganhar lá de 1 a 0, né? Atenção. Parte da partida, Selmo Pedro dos Anjos é capita. Termina o jogo no Estádio Regional Williams em Maringá. Maringá. Maringá zero. Zero. Atlético Atlético. Pablo cobrando falta. Atlético um. Mas... Destaque que foi meia linha do Maringá. O Maringá jogou muita bola, mas tem aí a categoria do Pablo na cobrança de falta. Uma, o, o, o Furacão sai com a vantagem nesse primeiro jogo da final. Marcelo? Muito bem. Está parado o jogo. Quarto da partida. Sofre uma certa pressão lá no gramado. Fábio Marcelino, destaque. Para a gente fechar a jornada aqui, para abrirmos o nosso central da bola. Destaque da partida: Maringá 0, Atlético 1. Destaque a eficiência do time do Atlético Paranaense. Talvez a. Vou colocar aí. Uma sorte do time do Maringá por não ter conseguido converter as chances que teve. O Maringá é, buscou, especialmente no segundo tempo, aquilo que não fez no primeiro tempo, que é entregar um pouquinho mais, acreditar um pouquinho mais. As chances foram criadas, mas infelizmente quem fez na chance que teve foi o Pablo com a belíssima cobrança de falta, sendo que o Demisson poderia ter botado a mão ali, tá? Igor Kramer, tudo pronto aí na central da bola? Tudo pronto por aqui, Marcelo Henrique. Depois da vinheta, vem aí central da bola. Terminou o jogo no estádio Regional de Davis. Maringá zero, afeto 1, Pablo a falta. Futebol Globo CBN. Para quem quer saber mais e melhor sobre futebol, oferecimento: Baterias Motorlight. Caninha Jamel, Hidrossete Materiais Hidráulicos, Consórcio Triângulo, Arciole e Peças Chevrolet Maringá. Vem que tem atacarejo. E Monroy Instituto Um futuro, com educação e segurança para todos. Igor! Pode falar, Marcelo. Igor, vamos ouvir aqui o treinador da equipe do Maringá, Castilho. Então, fizeram falta, como jogadores? fizeram. Central da bola. Mas quem entrou, o ponto do tato. recado. Sete horas em ponto. Central da bola está de volta e pós-jogo. Fim de partida no estádio Olí Davis. O Maringá é grande final do do Igor? Campeonato Paranaense. 1 a 0 o gol do atacante Pablo artilheiro do Furacão, é o sexto gol dele no Campeonato Paranaense. Sem perder tempo, já vamos pro calor do WD com a nossa seleção de craques. Já vou acionando o Ivaldo Maciel lá na beira do campo. Vamos. Essa partida para você aí certinho. É, jogadores vendo de perto essa esta partida importante do Maringá, mas que não conseguiu a vitória, saiu perdendo de 1 a 0 nessa primeira é, partida. Essa grande está É, na verdade, o Maringá teve o domínio, né? Mas na verdade, ele... é competência. Bola na rede, quem colocou a bola na rede foi a equipe do Furacão. Deixa eu ver aqui o, o Zé Vitor falando por aqui. Então, é... a camisa de Série A e jogadores de Série A. Então, é... o mínimo de brecha que a gente dá, os caras vão fazer. A gente tem, tem mais um jogo pra. Não é nada impossível um gol. É, e levar para os pênaltis ou até um 2x0 e ser campeão lá dentro da casa deles. Não está perdido. Não, não, tem nada perdido. Vamos trabalhar a semana, procurar o, os pontos fracos dele e neutralizar os pontos fortes dele para no sábado que vem irmos lá e poder fazer mais uma grande partida. Acho que fizemos um, um bom jogo e tomamos o gol. É, mas cabeça erguida, orgulho do grupo, vamos trabalhar para, se Deus quiser, sair de lá com, com o título. Eu, jogo de meia linha, principalmente no segundo tempo, Zé Vitor. mais uma bola e eles definiram a partida. É, infelizmente, um gol de bola parada é até complicado, né, porque a gente trabalhou muito, a gente esperava até que eles iam cruzar, é, felicidade do Pablo ali na bola parada, fez o gol e acho que a gente tem que, que, que ver o que a gente errou, né, finalização e para poder chegar lá e, e fazer o gol da, da, para poder abrir o placar e quem sabe fazer um 2 a 0 Aí o Jaqueta 18, Zé Vitor, destaque da equipe do Maringá, falando que tá tudo aberto ainda, apesar da derrota pro jogo da volta, meu caro Igor. Ô, Fábio, o seguinte: o que, que você achou das substituições do Castilho, principalmente nesse segundo tempo ali? Saiu o Mirandinho, ele colocou o Bruno Lopes. Na sequência, ele fez aquela troca da mesma moeda. Serginho saindo, colocou é, Robertinho, tirou o Zé Vitor no meio-campo, colocou outro meio-campo que é o Bonifácio. E logo na sequência, ele já veio um pouco, mais de forma radical, ele colocou o Negueba, né? E também o Júlio Rodrigues e tirou ali o lateral esquerdo Caíque e o zagueiro o Tito. Você achou que ele foi certo, acertou nessas modificações perdendo de 1 a 0, jogando em casa, Fábio? Olha, Igor, eu vou falar assim dessas substituições, mas é bem... Ô, meu caro, é... O Fábio, deixa eu ouvir o Serginho, que falando por aqui, o último a sair por aqui, o camisa 10 da equipe do Maringá. Tá aí nada perdido. Trabalhar a semana e nada é impossível para reverter lá. É, meia linha no segundo tempo, mas uma bola parada definiu o jogo, né? É, tem jeito, mas faz parte. Agora é ter cabeça no lugar, tem mais 90 minutos, trabalhar bem a semana, pra fazer um belo jogo lá, se Deus quiser reverter. aí, último a sair por aqui. Camisa 10, Serginho, meu caro Igor. Fabio, informação contigo! Pois então, Igor, eu vinha falando aqui. É, tentar analisar o, o jogo como um todo, um primeiro tempo bastante truncado, onde as duas equipes é, entraram talvez sem querer tanto trabalhar a bola, especialmente o time do Maringá, que tem essa característica de ser mais incisivo, de trabalhar bem a bola, especialmente com o Morelli, que infelizmente hoje é, não esteve em campo cumprindo suspensão pelo segundo cartão amarelo, lá num jogo contra o Curitiba. E foi um jogo que... Pode falar, Ivaldo. Não, vou ver se eu pego uma palavrinha do Bento, goleiro de seleção brasileira, falando por aqui. Tá jogando, ele tem jogado bem. Infeliz por ele estar tá torcendo por mim também quando eu jogo. Bento, você escolheria, peça, escolheria qual, hein, Beto? Estou escolhendo o sábado que vem jogar a final do Paranaense. Ô, Bento, a gente tá ouvindo a torcida gritando o teu nome. Acho que o que você falou lá na Europa, né, que agora o mundo conhece teu trabalho, depois desses amistosos. O que significaria esse título pra você que... Possivelmente pode ser o único último com a camisa do Atlético. Bom, acho que não tem nada decidido se eu vou sair ou não. Depende só de mim. Mas é, vou buscar o máximo, ter, conquistar mais esse título a gente conquistou no passado. Bom, vou dar meu melhor porque é um ano de centenário. Acho que nada é melhor que ganhar um título um ano tão especial para o clube para ficar marcado na história do clube. É, então, uma vitória importante fora de casa. O título está definido ou não? não? Não tem nada definido. A equipe do Maringá é uma equipe muito forte. A gente sabe. Lá vai ser um jogo muito difícil também, mas a gente vai, vai usar a força da nossa torcida para fazer um grande jogo e é, coroar com um título. Aí, goleirão Bento, da Seleção Brasileira e também do Atlético, fechou gol hoje. É o último a sair por aqui por parte do Furacão, meu caro Igor. Fechou gol hoje e fechou também pela Seleção Brasileira, hein? Assim que tiver mais informações aí, o Ivaldo, só acionar aqui a central da bola. Vamos com o Fábio continuando o seu raciocínio, a sua análise dessa primeira partida dessa derrota do Maringá jogando em casa. É, pois é, Igor. Então, é, para fechar então a, a análise do primeiro tempo, não teve tanta vontade. O ímpeto foi diferente do que a gente viu no segundo tempo. Aí sim, o segundo tempo o Maringá com mais vontade, com mais pressão na saída de bola, com mais presença de área e área não. Pequenininho veio buscar a bola, aí é um ponto que eu acho que o Sérgio Castilho pode ter colocado, ele trouxe o Zé Vitor aonde o Zé Vitor costuma jogar que é aqui na lateral, de, na meia direita, acionando muito na lateral direita, o Marcos Vinícius é, tanto é que o único que conseguiu jogar bola no primeiro tempo pelo time do Maringá foi o Zé Vitor e ele conseguiu então trazer essa fluidez aqui também para o lado direito, mas apenas no segundo tempo, contudo é o que, que faltou então para o Maringá as finalizações ali especialmente é, com o, o Bruno Lopes com as bolas que sobraram até mesmo para o Caíque o lateral esquerdo é, que sempre se apresenta na área é, não ocorreram é, como é, pela eficiência é, que se imagina que poderia ter acontecido e acontece como a gente sabe com times que joga, têm jogadores de muita qualidade Canóbio, é, numa jogada aqui na ponta esquerda, em cima, é, bola perdida no meio de campo. O Tito teve que fazer a falta. Se não tivesse feito a falta o estaria na, na cara do gol. É, e é uma falta que o time do Atlético demorou uma vida para cobrar, mas cobrou com muita maestria. Pablo botou no ângulo oposto do goleiro Demison. Nossa, estamos tá entrevistando aqui, tá? Ah. Ó, um golaço do, do, do Pablo. Obrigado, obrigado. Eu consideraria, inclusive, que essa bola é, não fosse, talvez, uma preocupação de cruzamento do goleiro Demisson. É, teria condições dele pegar essa bola, mas, de todo modo, eu não vou tirar, de forma alguma, o mérito do, do, do belo gol que o Pablo fez. E aí, sim, depois do gol, o técnico Jorge Castilho resolveu mexer. E talvez até um tanto tarde, quem sabe? É, por conta até mesmo do placar e das peças que ele alterou, as peças que ele escolheu para alterar, é, colocando o Mirandinha é, primeiramente é, para a saída do Melo Lopes, sendo que a zaga do Atlético já estava inteira amarelada, ele poderia ter entendido dessa forma muito antes. E mais: quando ele coloca um zagueiro, é, perdão. Um atacante da estatura, que é o Bruno Lopes, ali entre os zagueiros, os zagueiros vão engolir. Por mais que esses zagueiros tenham tomado cartões amarelos, mas foram cartões amarelos em cima de jogadas de jogadores de meia, que vieram para dentro do ataque. De maneira que essa formação 3-5-2, é, com o Bruno Lopes ali na frente, enfiado entre os zagueiros, é, de repente pode ser repensada lá em Curitiba para a segunda partida, fechando então Igor é, o placar foi 1 a 0 para o Atlético, um time que é, pela eficiência e pela qualidade técnica dos seus jogadores construiu uma excelente vitória aqui em Maringá e leva é, lá para Curitiba grandes chances de, de sagrar mais uma vez campeão do Campeonato Paranaense 2024. Marcelo Henrique, o Dogão ficou com um a mais na reta final, mas não conseguiu reverter a desvantagem. O que, que você acha que aconteceu com o Dogão? Faltou efetividade, até mesmo quando ficou com um A mais em campo, Marcelo? Não, acho que não foi efetividade. O Maringá Futebol Clube dominou o jogo, pressionou o tempo todo, foi para cima do Atlético, respeitando o Atlético. O Atlético não. O, o, o Demerson não fez uma defesa no jogo inteiro, só teve o lance da falta num contra-ataque do Atlético, uma bola escapada pelo lado. E todos imaginavam pelo posicionamento da defesa, da barreira e do próprio goleiro Demerson que dali ele não bateria direto. A única coisa que ele poderia fazer era daquele jeito. Todos esperavam que ele fosse cruzar. E o Pablo, numa felicidade incrível, bateu por fora da barreira, passando pelo Demerson e entrando no ângulo oposto. Ou seja, só isso o Atlético fez. Ele veio para Maringá, como disse o Cuca na entrevista, para decidir o jogo lá e ele conseguiu um gol aqui, numa única jogada, e o Maringá não teve muita felicidade para criar, muito marcado também o Maringá hoje, os homens que criam não apareceram muito, apesar de um destaque muito grande para o Zé Pinto. Vivaldo Maciel, do gramado Cidade Unidense, você que acompanhou de perto a saída dos jogadores do Maringá FC, qual o clima dos atletas depois dessa derrota do Maciel, 1x0, 0x0 é 0 lá na capital, ou vem um prejuízo grande, os jogadores que tiram a... Ó, eu notei aqui que, na verdade, apesar da equipe do Maringá ter jogado melhor e merecia pelo menos o um empate, é uma tranquilidade, porque sabe que estão enfrentando uma equipe de um maior poder, não só aquisitivo, mas técnico. Mas a impressão que eu tenho, e agora eu falei com o Bento, você ouviu aí na, na CBN, está aberto, o Maringá vai jogar lá, o é, um empate seria importante, porque é, não precisaria atacar o Atlético lá. Agora. É chegar lá com a volta do Morelli, com a volta do Vilar e fazer uma grande partida. E se despedir, se for o caso, é de se despedir com chave de ouro de um grande, grande campeonato da equipe do Maringá. Agora, não custa continuar sonhando. Por que não? E por que não chegar lá e fazer um gol e levar no, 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 para os pênaltis e conseguir o título? Eu acho que está tudo aberto, viu, Igor? Oi Valdo, e o sentimento do torcedor maringaense, viu, depois dessa derrota? Sai de cabeça erguida, sai meio desanimado, diferente de como chegou hoje é, à tarde no estádio Lee Davis? É lógico que o torcedor esperava fazer uma grande festa. Hoje lotou as dependências da equipe da, do Willi do, do Davis. Alguns saíram de cabeça baixa, mas uma maioria aí aplaudiram a equipe do Maringá, que, na verdade, buscou o tempo todo a vitória, infelizmente. Uma cobrança de falta do Pablo, jogador de categoria, e o, o Furacão acabou vencendo por 1x0. Mas, é, na verdade, o senso de decepção, na verdade, que esperava uma vitória, mas também não é terra arrasada por aqui. O torcedor, grande parte, aplaudiu, viu, meu caro Igor? Ô, Fábio, parece que o Castilo já havia achado a sua fórmula dentro de campo, o 3-5-2. Mas com essa derrota, tendo a volta do Morelli e do Vilar, no próximo sábado, no jogo da volta, lá no olho do furacão, na capital, último jogo para decidir quem vai levantar a taça do Campeonato Paranaense 2024 com a volta desses dois atletas, essa formação 3-5-2, que foi usada já em outros jogos, eu acho que parece que vem sendo a base do Castilho, deve mudar, deve alterar, ou o Castilho deve continuar apostando nessa mesma forma, apostando nesse mesmo modo que trouxe o Maringá FC para a final do Campeonato Paranaense? Olha, é, Igor, eu acho que a fórmula deve ser mantida, até porque é a fórmula que trouxe o time até aqui, até a final do Campeonato. E veja que Bom, vamos lá. Está lá em Curitiba. Mas, como falou o Ivaldo há pouco, de repente sai ali, um gol nos primeiros minutos, é, Morelli é um jogador é, de excelente nível, bom passe, bom chute, Serginho também, então pode ser que aconteça uma jogada ali é, que sobre e esse 1x0 pode é, é, trazer sim esperanças para o torcedor. É Ô, boa... Fábio pois Fábio! Não. Olha, eu encontrei o Rodrigo por aqui. Saudando a família, beijou as crianças. Ô Rodrigo, que análise faz dessa partida em que, que, na verdade, o Maringá fez meia linha, principalmente no segundo tempo, e uma bola parada ali, a equipe do Furacão acabou decidindo. É, a gente sabia que ia ser um jogo difícil, né? Se tratar uma final e jogar pra, contra o Atlético. Mas eu acho que a gente fez um, um bom jogo, tivemos as melhores chances, acredito eu. Mas, infelizmente, veio o resultado adverso. Só que a gente vai trabalhar essa semana aí pra para chegar lá na arena. A gente tem total de totais convicções no trabalho da gente. E eu, eu tenho certeza que a gente vai reverter esse placar e sair com título de lá. Você é um jogador que aproveitou bem essa vitrine chamada Maringá Futebol Clube, você, o Zé Vitor, o Dito, que chegou também. Que análise faz da campanha, da tua vinda para Maringá? Sim, agradeço, sou grato pessoal da comissão do Maringá, o staff todo, a, a diretoria, por, por acreditar no meu trabalho, né? mas é o querer mais, né? Sempre quero mais, eu quero ser campeão aqui, eu quero deixar o meu legado aqui e eu acho que minha, minha trajetória no Maringá está só começando. creio é, eu que tenho, tenho muito pela frente ainda para conquistar aqui. Para Essa... fechar, para fechar com você pelo volume de jogo do Maringá isso credencia a gente continuar sonhando que pode conseguir reverter esse resultado lá na Liga Arena. Sim, com certeza temos, temos, como eu falei, temos totais convicções de que a gente vai sair de lá com o título, respeitando o adversário, mas a gente acredita no nosso trabalho. Legal, muito obrigado ao Rodrigo Jaqueta 8, da equipe do Maringá, falando por aqui na CBN, meu caro Igor. Acionando agora o Marcelo Henrique, Marcelo, em questão da arbitragem, qual a dificuldade, quais os pontos positivos também no jogo de hoje. Quarto da partida, eu não sei porque ele tem sequência para apitar aqui em Maringá. não sei se ele tem investimento aqui, se ele gosta da cidade. Ele já tinha apitado, até deixei na parede aqui. Ele apitou o jogo contra o Curitiba. E hoje voltou. Assim, conversa demais, demora para dar cartão, começou a amarelar os jogadores do Maringá, deixou o Atlético fazer um monte de falta. Não estou culpando a arbitragem por isso. No primeiro tempo, o Atlético não quis jogar, ele deu dois minutos de acréscimo. No mínimo seriam doze. No segundo tempo, parou a falta, ia lá, arrumava a barreira. Na cobrança de falta do Maringá mesmo, ele demorou quase dois ou três minutos para posicionar a barreira na hora que o Sarginho foi bater. E a barreira adiantou um monte. Então, assim, não gostei, a arbitragem do Paraná é fraca. Não era árbitro para voltar aqui. É decisão do Campeonato Paranaense. Fazer o quê, né? Lamentável. Selmo Pedro dos Anjos Neto. Tanto que saiu no primeiro tempo sobre vaia e no final aqui teve que sair escoltado pela polícia, né? Ô, Fábio, nas estatísticas, o Maringá dominou o jogo é, em casa diante do Atlético Paranaense. Posso dizer que o Furacão encontrou um gol de bola parada? com o Pablo, claro, bem batido no ângulo esquerdo do goleirão do Dogão, sem chance de defesa, mas pode-se dizer que achou um golzinho. Não era para ser esse placar, não, hein? Olha, é difícil dizer que não era para ser o placar, porque o time teve a competência de ir lá e fazer quando teve a chance. É, eu estava lendo aqui as mensagens aqui, é, o, o colega o Emerson é, falando, olha, o ambiente está top, estava tudo muito bom. Estava é, tudo muito bacana, mas infelizmente não teve a eficiência que teve o time do Atlético Paranaense. E, escutando até o Rodrigo falando, um excelente jogador, inclusive, corre muito. Ele, Morelli, é Vitor, nesse meio de campo, acho que são é, os destaques da competição, inclusive, em razão da condição deles de correr tanto, de ser é, é, jogadores que entregam muito, muito vigor dentro de campo. É, então, dá para virar, claro que dá para virar, mas é, é muito difícil diante de um Atlético Paranaense que é recheado de excelentes jogadores. Veja que Mirandinha, jogador de seleção brasileira. Mirandinha, não, perdão. Fernandinho não entrou em campo hoje e é titular dessa equipe. É, Zappelli, é, é, jogador de seleção argentina, sub-20, mais jogador de seleção argentina, marcou o gol lá. Então o time do Atlético Paranense é um excelente time. peça de reposição. É difícil vai ser a vida do Maringá nessa tentativa de virar lá. Alô, seguinte. A gente falou restro... na da retrospectiva aí do da central da bola. Foram 12 jogos históricos, né, entre as duas equipes. Foi muito vitória do Tres Paranaense, apenas uma vitória do Maringá FC, mas essa vitória do Maringá FC foi lá, foi lá na Arena, tá? Foi lá na capital. Agora o Maringá precisa vencer por dois gols diferentes Para ser campeão. Um gol só leva a decisão para os pênaltis. não é para acreditar, Marcelão? Dá para acreditar, eu acho que tem futebol para isso, mostrou isso hoje. O Atlético só fez o gol de bola parada e mais nada. Foi um domínio total do Maringá Futebol Clube. Agora precisa ser mais eficiente. Só vou finalizar. O Atlético não dá muita condição de finalizar, não deixa criar muito. É um time que marca muito. E lá, com certeza, vai vir com essa pegada. Eu acho que 1 a 0 lá é um excelente resultado. E aí, depois, nos pênaltis, o São Demisson vai resolver. Aí, Valdo Maciel, direto dos gramados. Alguma informação por aí, Valdo? Eu quero destacar aqui que, nesse momento, o torcedor do Atlético permanece, todos os torcedores no seu espaço, a, a Polícia Militar controlando essa situação. Houve um movimento agora é, que a Polícia teve que intervir, mas no lado da descoberta do Maringá. Teve um trabalho bem ostensivo da Polícia Militar, havia lá um princípio de confusão, mas que já foi controlado pelo setor. Então, o ambiente ainda... É tranquilo, os torcedores do Atlético permanecem aqui no WD. Ah, os torcedores do Maringá, quase que todos, já se retirando aqui do estádio. A expectativa é para as coletivas dos treinadores, que daqui a pouquinho nós estaremos também acompanhando. Se não der, obviamente, ao vivo, estaremos nos nossos boletins informando esse finalzinho de partida, onde a equipe, agora há pouco, do Furacão venceu a equipe do Maringá por 1x0, gol de Pablo de falta, meu caro, é, meu caro Igor. Boa, Ivaldo Marcelo com informações direto do, do Gramado, do estádio Ele Davis. Ô, Fábio, deixa eu acionar você de novo, porque eu falei agora há pouco com o, com o Marcelo Henrique dessa diferença, né? O Maringá precisa vencer por dois gols de diferença agora lá na capital para ser campeão. Um golzinho leva a decisão para os pênaltis. Como que você acha que o Maringá vai para a capital buscar um, um golzinho de diferença e ir para os pênaltis? Ou vai com a cabeça de que tem que fazer dois gols de diferença, tem que levantar a taça e evitar as penalidades? olha, um gol goleada, 1 a 0 é goleada lá contra o Atlético é, As chances que teve vamos lembrar a primeira partida o tanto de chances que teve o Maringá e saiu com um empate de 1 um a 1 um. então se conseguir fazer o mesmo nível da partida última lá em Curitiba, está excelente agora, será que tem esse mesmo time que enfrentou lá o Atlético Paranaense? É... Terá a volta do Morelli, do Morelli e do Vilar, né, meu caro? Exatamente. Que é, que é um ponto positivo, né? Exatamente. A volta do Vilar e do Morelli. E aí a gente sabe que esses jogadores fazem a diferença. Agora eu quero, de repente, não, não caberia ali. A minha avaliação é evidente: a gente sabe que Jorge Castilho é que está ali comandando, ele que toma as decisões, as decisões é, a gente imagina que são as melhores possíveis. Não caberia, talvez, um Robertinho na direita, de repente, um Mirandinha na esquerda é, e soltar mesmo o time é, sem a necessidade do atacante enfiado entre os zagueiros, dando mais mobilidade para o time, especialmente com que os laterais, que são laterais que chegam muito bem para o ataque, não seria de repente de se pensar em, em trazer uma novidade é, lá para Curitiba, já que o técnico Jorge Castilho. Ele tem esse viés de corajoso, de, de buscar o, sempre o ataque. Eu acho que pode ser que é, uma alternativa é diferente do que ele vem fazendo. Lembrando sempre que as entradas de Morelli, especialmente, e também do zagueiro Vilar, vão trazer mais consistência defensiva para o time do Maringá e mais. Qualidade na saída de bola e na finalização com o Morelli. Então, pode ser é, que lá consiga sim fazer um esse 1x0, levar para os pênaltis. Isso o torcedor é, pode acreditar, mas eu não diria que pode apostar. O Marcelo Henrique, não seria uma boa o Castilho ir para a capital, lá na Liga Arena, com uma formação diferente, de 3-5-2, talvez arriscar um 4-3-3, mais ofensivo, jogando mais para frente. Já que é o último jogo, é a última partida, é tudo ou nada para quem levantar a taça no sábado que vem? É interessante isso, porque o Atlético é que está completando 100 anos, que joga em casa, que vai lotar o estádio, que tem obrigação de ganhar, até porque é um time do interior, não é assim que eles dizem? É a capital contra o interior, o Maringá é o melhor time do interior. Agora eu acho que o Castilho vai surpreender assim. Eu acho que num 4-4-2, ele não vai num 4-3-3, mas ele vai num 4-4-2, com a volta do Morelli nesse meio-campo. Vai usar dois homens abertos, sem um homem fixo na área, usando os lados do campo, usando o Robertinho, usando o Mirandinha para velocidade, para tentar logo de início o primeiro gol. Se fizer o gol logo no começo, zerou. Aí é 0x0 para os dois lados. Entendeu? Aí se tiver um resultado de 1 um a 0 lá com um a zero aqui, vamos para os pênaltis. E aí é tudo igual. Aí a responsabilidade é do Atlético. O Cuca já veio com o um time montado aqui para não perder. Ele só teve uma bola. E foi a bela do jogo, e foi a bola de falta. Não teve mais nada, o Maringá mandou no jogo. Teve domínio, teve posse de bola, mas não concluiu. Estava nervoso, talvez. Estava sabendo que precisava ganhar o jogo, não sei. Mas tem que ter tranquilidade, a responsabilidade é toda do Atlético. Se eu sou o Castilho, não estou na cabeça dele, nem estou tentando ditar o que ele tem que fazer, porque ele está acompanhando, mas eu vou num 4-4-2. Uso os lados do campo, a velocidade, principalmente em cima dos dois zagueiros do Atlético. O Ivaldo Maciel, considerações finais direto do Estádio de Davis. Exatamente, já estamos aqui no vestiário. Daqui a pouquinho o Cuca vem falar primeiro na entrevista coletiva e depois o Jorge Castilho. Só é, é deixar que está tudo aberto, né? Falar para o torcedor que o eu, o eu acredito, gritado aqui no WD pelo torcedor, que pode continuar. Tem a volta do Vilar para o jogo da volta, tem a volta do Morelli. O Maringá vai jogar de igual para igual, ter certeza. Sábado, lá na Arena da Baixada, lá na Liga Arena, e tem ainda condições, quem sabe, de conseguir uma vitória e levar para os pênaltis, ou quem sabe conseguir o título tão esperado. É hora de continuar sonhando. Da minha parte, era só parabéns a toda a equipe pela transmissão. Muito obrigado a você que esteve conectado com a gente na Central Brasileira de Notícias. Próxima parada, sábado, Liga Arena, onde nós estaremos fazendo o jogo final entre o Furacão e o Maringá. O dogão no olho do Furacão no próximo sábado. Grande abraço. Até lá, meu caro. Fábio Marcelino, considerações finais. Eu acredito, você acredita? Claro que acredito. O time do Maringá dá essa possibilidade para a gente poder acreditar. Agora, quais são as chances disso acontecer? Diminuíram bastante. Acredito, eu digo, em uma vitória: diminuíram bastante. Mas, volta do Morelli, volta do Vilar. É, de repente, o Jorge Castilho pode entrar com um time diferente. Quem sabe é um 1x0 um aí e vamos para os pênaltis. E o goleiro, nosso goleiro Demison, apesar. É, vamos colocar aí da falha que hoje ele é um excelente goleiro, pega muito, vai se enfrentar ele e o Bento, já pensou, Marcelo? Final, pênaltis lá em Curitiba Tô e o Maringá. Tô tentando visualizar esse momento já. E o Maringá atrás. Olha só. Nossa! Isso vai ser os sonhos do torcedor Maringaense, que merece, merece sim, o que o time tem feito. Então, eu acho que é, dá para acreditar. O time pode ir confiante lá, e como o Marcelo colocou há pouco, a responsabilidade está inteira no time do Atlético. Centenário é e. É casa uma Cheia, é casa joga cheia. Em casa, Exatamente. Hein? E aí o Maringá vai despreocupado. O treinador Jorge Castilho pode ser ousado porque não tem nada a perder. Marcelo Henrique, fechando a jornada esportiva, capital semana que vem, tá? Sabadão, jogo da volta. Futebol tem de tudo e tudo pode acontecer, né, Marcelão? Seguinte, Marcelo, não teve um probleminha lá agora técnico, tá? Mas a gente vai fechando a nossa jornada esportiva, só passando uma régua nos estaduais. Campeonato Carioca, primeira partida da final, encerrada já a partida. Flamengo venceu por 3 a 0 o Nova Iguaçu. Também teve Campeonato Gaúcho, primeira partida já encerrada lá em Caxias do Sul. Juventude Grêmio... 0x0 0 pelo Campeonato Mineiro, primeira partida da final também já encerrada, 2x2 2 Atlético Mineiro e Cruzeiro. Pelo Campeonato Cearense, também já jogo encerrado lá em Fortaleza, Fortaleza 0, Ceará também 0. Já pelo Campeonato Pernambuco, o Sport venceu o Náutico, jogou em casa, 2x0. E aí a bola pesada pela Liga Nacional de Futsal, 2x2, 2, o Carlos Barbosa jogando em casa, empatou com o Tubarão, tá bom? Vamos ficando por aqui, encerrando a nossa jornada esportiva neste sábado, dia 30 de março. Sábado que vem, tem mais, hein? É o último jogo, o jogo da volta pelo Campeonato Paranaense. É decisão quem vai levantar a taça: Maringá FC ou o Atlético Paranaense. E no sábado que vem, você já sabe, tá? A CBN Maringá vai junto para a capital trazendo todas as informações e você acompanha todos os detalhes. Da final do Campeonato Paranaense aqui na CBN Maringá. Eu sou o Igor Kramer, quero agradecer a sua companhia nessa jornada esportiva com todo, com toda a nossa seleção de craques aqui da CBN. Na narração, Marcelo Henrique, nos comentários, Fábio Marcelino e Valdo Maciel nos gramados, com todas as informações desta partida Maringá FC Atlético Paranaense aqui na Central da Bola. Eu, Igor Kramer. Até sábado que vem, vocês já sabem, a gente espera por vocês. Valeu! Oh,